É Bem-vindos a mais um Flow, eu sou o Igor. E hoje eu vou conversar com o Maurício Merez, que tá deliciando, Oi. tá se deliciando ali com o Trudel, né? Manda um abraço pro Samidana. É. Muito bom. Qual o que você cara. tava falando antes? Eu não lembro, né? Mudou? <laughs> quando liga. Nossa, o que, que, que eu você tava falando? Não, você que falou que muda quando liga. Eu mudei. Já mudou? Mudei. Posso? Vai. E aí, pessoal? Salve, salve família. Tamo junto? Posso falar antes um negócio? Pode. Cupom Maurício15 da Insider. Não vai no do <laughs> Flow15. Cupom Maurício15, ó. Mês do consumidor. Camisa da Insider. Maravilhosa. É o que, Tirou da gaveta, põe no corpo, desamassa, não deixa cheiro. E o mês do consumidor, Igor, vou te falar. Não só você tem o desconto do 15%, como também tem descontos no site da Insider. Pronto. Fiz o um mês antes de você, então é Maurício15. Mandei mal? Tu é muito melhor que eu. Não é. Vai ver o meu podcast, como é que tá de número. Mas não é sobre isso, pô. Assim, tô na entrega da, da parada, parece que você tá lendo um teleprompter. É muito mas bem feito. Mas eu tô, tá ali o cara com uma dália. Você é, é. muito bem feito, cara. Te amo. Cara, fala vou mim. até te dar um presente. Fala pra mim assim também. Caralho, nem ele fala. Tô, te amo também, mas toma um presente. Boa. Isso daqui vai pro próximo convidado do Achismos. <risos> <risos> Porque eu tenho todas já. Eu amo insider, é brincadeira. Isso é insider, né? Isso é insider. É. Eu só uso insider. Eu só uso um Você também só tem, tipo, um armário só de insider? É pra um mim, é, parece os armário de cebolinha. É. É a mesma roupa. É. Mas eu gosto, eu gosto. Acho que fica pra mais. Mim, pra mim é mais fácil. Sim. Por quê? Porque eu, porque eu não preciso pensar pra pôr a roupa. É sempre... Acho que eu penso o eu fico, nossa, qual roupa eu vou? Acho que eu sou quem? Okay, ah, tem como... gente que faz isso. Eu não. aposto, por exemplo, que. Ó, oh, o Jean é um cara que faz isso. Ele pensa se ele vai ficar bonito, entendeu? Hum. Você viu o bigode do Jean? Ah, o bigode do Jean é muito bem cuidado, né, cara? Um dos melhores bigodes da internet. Sabia que o apelido dele no começo era bigode e ele ficou puto, não gostava, chamava ele de bigode. Pronto, agora a galera vai chamar. Não, Parabéns. porque a parada. Ele já superou. superou a parada. A parada era, cara, imagina um dia eu que, ele quiser tirar o bigode e eu sou o bigode. Ah, bom. é bom. Obrigado. Só que é aí eu chamava. Eu só chamava. caras chamavam nariz e fizeram rinoplastia? Como é que fica? Pois é. tem uma galera. o oh, nariz, nariga. O cara tirou, ele continua sendo nariga. Deve ter alguém aí que deve continuar sendo um é. apelido de algo que ele mudou. Ah, no meu caso, eu, eu dei sorte, porque como o meu era cabeção e não tem como mudar. Sim. Né? Então... Mas quantos go gordos ficaram magros e perderam o apelido ou mantiveram o apelido? Tem que ter uma estatística, eu não sei. Eu já tive apelido de gordo, a maioria é de cabeçudo. Hum? É. Quais foram os seus apelidos? Cara, o, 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 o mais comum era. Cabeção. Jura não? Uhum. Mostrar Mostra um... ca... Meu irmão me chama de balão até hoje. Balão, porque assim, teve uma época que eu era, tava muito magrelo. Daí tem um, ba... uma, um balão, tá ligado? De aniversário. E aí tem a cordinha. Então, como hum. eu tava muito magro, eu tenho a cordinha e o balão. Aí eu era cabeçudo pra caralho. Joga hum, fora, Bom, enquanto tu joga fora, deixa eu ver o um emblema aí, Jean. Taca aí. Ih, caralho. Isso é um emblema? Que porra é essa? Ah. Sou eu? <laughs> tu me sendo um filho da puta. Que isso. Mudei. Olha só o que, é que tá acontecendo ali. Ele vai, ele vai resetar, né, Jean? É meio que você falando com o Jean. Hum. Como se fosse eu. Hum. <laughs> Olha lá. é muito legal ganhar dinheiro com isso, é. velho. É muito legal. Minha vida é muito legal. Que porra hum. é essa? Só... Olha lá. Aí tu sendo uma boa. Gostei, é isso. Que isso? Bom, bom, e você que tá assistindo, você pode resgatar esse emblema. É só entrar em nv 99combr resgatar, usar o código malmeirelli Você tem 24 horas de fazer isso. Depois a gente para de emitir só vai ter acesso a quem resgatou nesse período, tá bom? É... Por que, que eu fui. Ah, insider. Maurício15, o cupom da insider, hein? Semana do consumidor é, agora. É o um mês, cara. É o um mês, mas ele tava semana. Ah, tá. Isso daí outra coisa. Não, não faço desse, um não tem. <laughs> Esse eu não faço. Então, é, se quiser mandar mensagem, tá fixado aí nos comentários da live, demorou? É isso aí. Mas cara... eu quero fazer. Hã? Vai, não, que não, me... não. É que a gente tava falando antes também aqui sobre o, o, o lance de tu tá fazendo uma porrada de coisa diferente no teu canal agora. Por exemplo, hoje eu já perguntei pro Jean onde é que o Batista tava. E ele falou: cara, ele tá gravando uma parada lá com, com o Maurício, com o Paul. E estão fazendo umas, uns programa temático Cara, tá muito legal. Uma das paradas que eu achava mais legal no... no... Caralho, aqui vai parecer que eu tô gongando. Eu não tô, não. É... Mas a, a parada mais legal que eu, que, eu, que eu curtia, que eu curto no Achismos, é, é a ideia, a primeira ideia que você teve. Eu acho ela foda. Então, vamos falar sobre isso? A ideia do Achismos é exatamente isso. Ainda é. Que é você pegar temas... Eu não entrevistar a pessoa, eu entrevistar o tema. Uhum. Então eu quero entrevistar, sei lá, eu quero entrevistar faxineira. Uhum. Quero entrevistar pedreiro. Eu quero entrevistar diretor de agência. Eu quero uhum. entrevistar tudo isso. E aí, com o tempo, comissária de borda, você vai descobrindo uma porrada de coisas. Só que agora, é muita coisa de informação acontecendo na internet. E aí, cara, os últimos assim, o primeiro ano foi muito bom o achismo, o primeiro, segundo ano. O terceiro ano deu uma caída nesses temas. E a gente tem que tentar remodelar. Aí eu tô lançando agora Achismos TV, só pra avisar pro pessoal que não faz ideia disso. Que é todo dia tem uma editoria diferente. A segunda continua sendo o Achismos. Como é que tu teve essa ideia? É, vamos lá. É, por isso em prática requer, aí, requer um planejamento foda, né? Porque assim, você tem um programa de cada coisa por dia. Sim. É, e é uma mudança meio que no. no na, na no centro do canal, né? Tu ficou foi difícil fazer mais ou isso menos, Ó, vamos lá. Segunda-feira continua sendo achismo normal. Só que o achismo normal, o que que acontece? Eu tava indo nessa coisa de profissão tal. Eu, eu peguei quase todas. Foi legal. Falta algumas que eu queria. O cara me manda. Ah, eu sou Bistetra de mulher da Indonésia. Tudo bem mas não, às vezes não chama uhum. eu pego uma coisa ou outra não, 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 eu acho que mudou muito o YouTube de cinco anos para cá ainda mais quando a gente pegou a época da pandemia era uma coisa uhum. eu comecei a entrevistar mentes das pessoas tipo eu não quando eu entrevistando o Thiago Live eu quero saber como é que é a cabeça do Thiago Live eu quero saber como é que é a cabeça do Igor isso aí foi muito legal então o Thiago Live está passando de um milhão eu acho que ganhei um milhão acho que essa semana eu peguei o Thiago Santinelli que é um cara que estava numa é um, é um moleque de um comediante ele é um ex-crente. Puta, maravilhoso. Como é que é a cabeça de um ex-crente? O cara era fundamentalista. Aí do nada o cara virou comediante, de esquerda. Como é que é isso? Foi legal, peguei o Carlinhos mais esses dias para a gente falar sobre como é que é a cara do, da fama. Isso é muito bom. Então, segunda-feira mantém. Terça, eu descobri uma parada que eu falei. Eu gosto muito de uma coisa de futuro, de tecnologia. Eu, mas ah, sabe? Tá, pensei que fosse um bagulho mais esotérico. Não, não, vai chegar. Eu, eu, eu sou muito. Eu gosto muito dessas paradas, mas eu sou meio leigo, eu sou burrão, assim. Eu não sei o que é IA, eu quero aprender. Então eu peguei terça-feira, fiz o Tech Quarta-feira, opinião, é assuntos da semana, que eu já tava fazendo. Quinta-feira, eu poderia ter feito o achismo igual eu fazia antigamente. Mas eu falei, cara, eu vou botar o Paul e o, e o, e o Batista, Batista para a gente falar de como é que é a fama nesses países. E a gente fica fazendo meio que uma troca de ideias sobre como é que é sexo nos países, como é que é traição nesses países. Como é... E é muito engraçado, porque cada um traz uma abordagem diferente. A gente já lançou dois, essa semana a gente lançou Fama. O Batista fala umas atrocidades sobre Angola, que é maravilhoso. O povo fala outra sobre França. E a gente fica meio que tentando entender como é que é o mundo. E é Mas muito legal. Atrocidade. Ah, o Batista... De vez em quando vem umas atrocidade mesmo. É muito louco. A gente fez um episódio sobre sexo, ah. tipo, qual, como é que é a galera que transa em Angola, Brasil e França. Aí qual que você acha que transa mais? Pelo seu achismo? Angola. Aí ele vai falar para mim que a galera mais conservadora do mundo, que a galera tem toda uma questão religiosa. Ele falou isso, eu acho que é para comer mulher. Mas ele falou assim do tipo, não, lá ninguém quer transar, a galera fica com medo de transar e todo mundo fica meio preocupado. Fala, mas tu não tem oito filhos? Como é que faz isso? É porque não usa preservativo. Aí, vai, aí você vai descobrindo. E ficou legal pra caralho o papo. O papo que era um papo, digamos, engraçado, ele fica engraçado e interessante. Ah, ah, ah. Eu tô vendo como é que vai ser isso. Eu vou testar. Tá lá, a TV. Eu faço questão de você seguir pra me ajudar. Você que gosta de mim aí. É, você vendo. que já vai usar o cupom. É... é, só usa o cupom. Não vai, então. Não vou dar duas missões pro cara. Só usa o cupom pra renovar. Não Qual... vai no AXMO TV. Não Qual... quero. Qual que é o cupom? Maurício15. Tá. Que é do <laughs> meu nome. <laughs> E 15%. Imagina, qual que é o cupom? Flávio12? Eu roubei de um cara. <laughs> é. Eu tô usando o cupom. Porra, e a gente tava. E aí, você tava falando também sobre. É... Essa porra me quebrou, velho. O que, que você achou disso daqui? É. Maravilhoso, mas me quebrou. Isso que é foda mesmo. Porque eu agora eu tô com sono, eu quero ir embora. Entendi. É uma porrada na cara. Isso daqui é um soco. Você entende? Você, você tava tá treinando? O quê? Porrada ou. Maromba, academia. Quando o cara pergunta isso, é, é porque o cara não tá, né? Não você sei, não me pergunta tô... isso pro Cariani, você tá treinando? É. Pra você, fica um pouco mais nebuloso aí, eu não caralho, sei. Caralho? Né? Porra, é. tô treinando pra caralho, todo dia, mano. Inclusive a galera amanhã crossfit hein, tempo Não, não tô assim também. Mas eu tô tentando. Bateu os 40. Então, eu tô meio nessa também. Eu, eu é? fui Frise? entender que é, que é meio isso, Filha? também. Filha? É. É? Você tipo. Você fica pensando, eu, eu quero correr ao lado dela, é. sendo que ela vai cagar pra você quando sei, ela tiver 12 anos. Você fica imaginando que você vai correr com oh, ela, ela com 12 Tem uma que tem 11 e ainda não tá cagando pra mim. No ano que vem ela tá cagando. Puta, cara. Esse eu vai faço ser o, o machismo sobre o futuro. Ela ah, vai é? tá cagando pra Você <laughs> acha? Mas sim, tem um pouco desse, desse lance de. Da, da crise mesmo. Ficar velho é esquisito, porra. Porque a gente começa a. a, a... Como a gente tem mais conhecimento da vida, porque a gente viveu por mais tempo e tal, é, começa a ter uma per pergunta esquisita pra tu mesmo. Qual a pergunta que você tá se fazendo? Para mim é, cara, é, toda vez a minha mesma pergunta é tipo, tá. É isso mesmo, cara? Era isso que você devia estar tá fazendo mesmo? Caralho, mas você tem noção que tem uma galera que tá te assistindo e falando, que, pô, se o Igor tá em dúvida, o que que eu faço da minha vida? Então, mas é que é maluco Você acabou sou... de contratar um jet ski pra ir pra amanhã dar uma volta. Não, ou... mas assim, é assim, é, não é que eu acho que eu tô no caminho errado. É, é a minha cabeça me fazendo parar para pensar sobre isso, sabe qual é? Então assim, ó, é... eu acho que eu tô fazendo, eu acho, eu, eu sigo um bagulho que é que é o que eu quero fazer mesmo. Só que a minha cabeça fica entrando nessa pira de porra. Será que tá no caminho certo mesmo? Será que não era melhor fazer só, só sei lá, ficar rico e foda-se? Mas como é que você vai ficar rico? Você tem que fazer alguma coisa pra ficar rico. É, sim, mas se é que. Se o objetivo que... é dinheiro, rouba banco. Eu sempre falo isso, mano. Eu... É. Eu, eu acho que a grande parte da galera que se caga. Mano, eu vou entrar num caminho que vai Puta, chato. Mas vamos lá. É esse caminho que a gente queria. Eu ia perguntar primeiro uma coisa, mas vamos lá pra esse caminho. Eu acho que muita gente tem assim, cara, qual que é o seu propósito? O cara fala, meu propósito é ganhar dinheiro. Eu falo, mano, ganhar dinheiro, você vai ganhar. E vai chegar um momento que você vai ter dinheiro e é. você não vai saber o que você vai fazer depois. Uhum. Porque dinheiro você ganha de diversas maneiras. Como que ganha? Você pode ganhar de formas legais ou ilegais, mas dinheiro você ganha. O foda é tu descobrir qual o caminho, porque dinheiro é uma coisa só. Caminhos são vários. E você não sabe qual caminho é o, é, é o suficiente para te deixar feliz. E aí vem a parada do Jim Carrey, que é maravilhosa, que ele fala sobre isso. Que ele fala, eu quero que todo mundo gaste o dinheiro e o poder que eu tenho para descobrir que não é isso. Tem um estado mental aí que você ainda não descobriu. Ou precisa descobrir. E a, a galera fica muito focada no dinheiro, especialmente no Brasil. Sim, Isso Eu não é par... acredito nisso. Isso é. é uma das paradas que eu falo no achismo, que uhum. eu quero trazer pessoas pra entender. Tipo, é... eu tenho uma entrevista com o Thiago lá que eu faço questão com que as pessoas assim. Isso que é muito foda. Porque o Thiago, para mim, ele é um ídolo. Embora tenha a minha idade, ele é um cara que eu admiro pra caralho. E eu tô sentado na mesa com ele, cara, conversando com ele. Maluco, o cara falou não pra Globo sendo que ele fazia tudo na Globo, ele era o principal. Aí ele, de repente tá com 42 anos, ele olha e fala: o que, que ele vai fazer da vida?". Aí ele começa a descobrir um novo propósito, ele descobriu que não é dinheiro. Porque se o cara larga a Globo, não é dinheiro o propósito dele. E aí eu começo a gostar mais dele ainda, uhum. porque eu falo ele tá querendo uma parada e eu, que eu não sei. Eu também sinto isso, também sinto isso, é. Isso geralmente eu sinto de qualquer pessoa que eu admiro muito. Quando o cara começa a falar não para dinheiro, aí vai foder, ô, oh, comunista, não é isso. Você consegue não entender? Tem nada eu... a ver com tem isso. Nada na a ver. É. Não é isso que eu tô falando, eu tô falando é é. tipo, ó, por exemplo, eu entendo o que você está falando, porque eu sinto a mesma coisa. E, e não quer dizer que o outro jeito está errado. Uhum. É só a minha percepção do que eu acho maneiro e de quem que eu quero estar tá perto, tá ligado? Pra caramba. Que é uma parada meio, porra... É, se você, por exemplo, se você aceita receber grana para fazer uma piada sobre um tema específico, o é, uhum. que, que isso me comunica? Que já não é mais o teu show, agora é uma ferramenta para tu ganhar dinheiro. Pois é, ou então é. ele tá. Qualquer dinheiro que entrar para ele, ele, ele vai, vai se vender é, para fazer é, essa coisa. É. Mas isso entra o tempo todo nas minhas, nas minhas questões, porque eu acho que a primeira coisa que tem é o seguinte: precisa falar, precisamos falar sobre o que é o classe média. Eu acho que a gente veio do mesmo lugar. Tem rico, pobre e classe média. Somos três caras diferentes. Uhum. Eu acho que o brasileiro é um grande classe média. O Brasil, Brasil tem muita pobreza, tem. Mas o Brasil mesmo é a classe média. É a galera que toma decisões. Hum. Entendeu o que eu quero dizer? Tá. O povão tá lá e tal. Mas o Brasil é o, porra, é o interiorano, é o cara que, porra, ganha uma grana e consegue comprar. Ele tem medo, mano. O brasileiro, ele tem um cagaço do caralho. O brasileiro, que, que é o classe média? Ele tá um sucesso de ficar rico uh -huh. e um fracasso de ficar pobre. É, é. Ele fica com o cu na mão o tempo todo. O tempo ele tem todo. medo, é. né? Então a primeira coisa que o classe média faz é conseguir dinheiro para não ficar pobre. Para não ficar pobre. Já o pobre não, a primeira coisa que ele faz quando ele ganha dinheiro é já ir para mostrar que é rico. A gente fica tentando se segurar, do tipo, mano, eu vou segurar seis anos, vamos ver se tá bom. Tá bom agora, já tô bem. Então agora eu vou começar a fazer algo. O pobre não, mano. Eu, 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 eu tenho uma história maravilhosa com a minha mãe agora. É, é. Eu tenho vou falar do Alessandro Berli, que é meu, porra, meu amigaço comediante. Ele me falou uma frase que eu ri para caralho que é o seguinte é, eu levei minha mãe não sei se chegou a ver isso mas ficou até um quem me segue viu então você não me segue é, eu levei minha mãe para Paris será que eu não te sigo cara ah, você não segue você Deixa tem carinho que você aqui. não segue Deixa tem carinho vamos lá eu falar uma frase. Mas fala, fala, fala. Terminei fala. em Paris. Fale enquanto tu eu tô, tô, Já saiu aí, quatro, tô quatro pessoas já saíram. Vai, continua aí. vai você segue? É que eu fiquei curioso saber se eu te É que sei. deu tempo de você me seguir agora, né? Não, eu tô, eu tô ainda pesquisando. Eu Nossa, sou... se, dependendo do que você falar, eu apago. Eu sou boomer. Não, pô, eu sigo o seu otário. Então eu vou Aqui, deixar ó. de seguir. Eu não quero pau no Aqui. cu me seguir. Me... Não, é. Até esqueci. É, fudeu. E a insider Alguém aí? Lembra? Que... Não, eu lembro, eu lembro. É. Eu lembro. A minha mãe, o sonho da minha mãe era ir pra Paris. Sonho da minha mãe era ir pra Paris. Tá. Que é uma puta sonho de classe média. né? Porque o rico já vai. E o pobre fala, porra, não sei nem se eu vou conseguir. Então, o sonho da minha mãe era ir pra Paris. Ela nunca tinha ido pra Europa, tá. caralho, a quatro. Uhum. E aí, cara, eu consegui uma grana recente, assim, legal da minha vida, na minha trajetória. E eu falei. Jogo do Tigrinho. Jogo do... Exato, é isso que eu ia falar. Galera, Maurício 15, Tigrinho, hein? Vai subir a amêndoa. Sei lá o que, que fala. Mas <laughs> o é, né? é. Vai subir a amêndoa. Criei um bordão. Aí minha mãe queria ir para Paris, mandando a TV com tigre, mas vai lá. Minha então mãe não queria sei. ir para Paris. Vai. Minha mãe queria ir pra Paris pra caralho, não sei o quê. Não que queria, mas o sonho dela sempre ah, ficou ali na minha cabeça. Minha mãe queria ir pra ah. Paris, minha mãe queria pra Paris. E aí, porra, eu ganho uma grana, o caralho. Aí eu falei, pô, vou levar minha mãe para Paris, vou fazer uma surpresa para mim. Minha... Eu quero levar minha mãe em vida pra Paris. Porque também é foda. A mãe. Tem uns caras que assim, a mulher morre, aí você vai jogar as cinzas da mãe no Rio Sena. Só que você não quis pagar a porra de uma, de uma passagem para ela. Você vai levando num vaso a tua mãe e joga. Eu falei, pô, vou levar minha Bad mãe pra trip, lá né? ver. Uhum. Eu posso proporcionar isso, uhum. sem ser ela tá dentro de um vaso. Aí eu paguei e tal, falei, Pô, foi uma putz... Aí eu. Eu vou, eu vou contar por que viralizou. É. Porque eu falei para minha mãe que a gente ia pra Gramado, no ah, Rio Grande do Sul. Tá bom. E ela descobriu durante o voo que ela tava indo pra Paris. Então, uma história muito engraçada e eu vou chegar nela daqui a pouco. Mas o que foi engraçado foi: assim que eu fiz essa cena, bombou na internet e tal, o Berli, que é o meu comedi o, o comediante que eu tô falando, ele falou: irmão, eu sou pobre, eu sou do Nordeste. Sabe o que, que o pobre faz? Quando ele ganha 3 mil reais, ele fala: eu vou para Paris. <laughs> Você levou não sei quantos anos pra olhar, se estabelecer, falar: será que eu posso? Beleza. O pobre já fala: irmão, ganha 5 mil, vamos. Quanto que é para Paris? 30 pau, foda-se, tal! E eu falei, caralho, faz muito sentido. A gente tem uma coisa meio de um pé ali, tal, vai, não vai. E aí, isso, quando você começa a olhar que você não precisa mais pensar no dinheiro, que eu acho que aí você começa a ser mais livre pra fazer o que você tá afim de verdade o tempo todo. Pois é, mas desligar essa chave aí é difícil pra caralho. Eu sou o cara que fica, por exemplo, desligando a luz que a minha filha deixou ligada, tá ligado? Isso é, mas é a cara do exército também, né? Será? Eu acho. Mas você, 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 você é pão duro? Sou um pouco comigo mesmo, pelo menos. Eu sou pra caralho? Comigo. Comigo eu a sou pra caralho. É, a é, gente é. é isso aí. É, é, te falei, né? A gente tá, eu tava. Eu tava em Austin essa semana e eu queria comprar umas paradinhas pra mim. Eu queria comprar umas cartinhas de Magic, que eu gosto de Magic. E aí eu fiquei. Teve uma, um dia que eu cheguei na loja, eu olhei as paradas aqui é assim e eu entrei numa bad trip que era, cara, eu vou, eu vou gastar dinheiro com isso, porra? Como é que eu vou gastar dinheiro com essa porra aqui? É cartinha, cara. É, tá ligado? E aí, eu tive que pensar, entender legal essa parada assim, que eu, porra, eu mereço, cara. Mas não entra um pai na tua cabeça? Por Total, que você precisa um de outro é, tênis? Isso. Todo é. cara dos anos 80 tem um pai que fica dentro da nossa cabeça falando: você não precisa disso. É isso. Os nossos pais eram uns caras meio fodidos da é. crise do Collor, uh -huh. que nada a gente precisava. Então a gente fica: não, não vou, não vou comprar. Pra que um celular 15 se eu tenho 13? É isso. Eu não, eu não gasto dinheiro. Então eu não aí comigo eu sou pão duro. Mas minhas filhas me dobra fácil, pô. Tipo, não questionei em nenhum momento comprar as paradas que elas me pediram para comprar. Sim, é a mesma coisa com meu filho. O, no, o nosso filho faz gastar o dinheiro que a gente nunca quis gastar durante toda a vida. É, eu. Mas, enfim, é. Eu acho que quando você tá com 40 anos de idade, você olha e fala. Acho que foi o Patrick Mike que falou isso. ou Alguém que foi no programa dele, achei muito legal o que o cara falou. que falou assim, A primeira metade da vida. Serve pra você aprender, a segunda é para você se curar da primeira metade. É meio isso. Você olha e fala, cara, eu não quero fazer as merdas que eu fazia, então eu quero dar uma segurada. Eu, por exemplo, eu amo fazer show, amo, amo, amo pra caralho, adoro fazer show, é isso que me dá fe felicidade. Mas eu não amo mais do que tá com meu filho. E aí você começa a fazer escolha. Você fala, cara, se eu fizer show todo fim de semana, eu vou perder meu filho, eu não vou ficar com ele. Então eu vou ter que começar a tirar shows. Pra ficar com meu filho, tirando os shows pra ficar com meu filho, eu vou ter menos grana. Aí você começa a pensar: eu preciso de tanta grana? Não, eu não preciso de tanta grana. Porque eu comprei um sofá e eu não tô usando esse sofá. Então eu vou começar a sentar na porra do sofá. Aí você começa a fazer escolhas. Aí você vai entendendo para onde você vai. Só que nisso dá uma merda, uma pandemia e você fala: fudeu, eu devia ter aceitado. Aí você fica maluco, velho. Por isso que o ideal é você, sei lá, ser feliz no presente. Caralho, nada a ver com o que eu falei. <laughs> Mas é. Não, tem um pouco a ver. A gente é um ansioso. Eu sou o cara mais ansioso que você pode imaginar. Eu fico pensando em 2050. Eu nem sei o que está acontecendo agora. Eu sei. Eu já sei que a inteligência artificial, o drone, já tô nesse lugar. O que eu posso fazer que é diferente, que eu quero fazer tal. As pessoas falam, Maurício, você tem tanta ideia. Falo, não é que eu tenho tanta ideia nova. É que eu estou lá, mano. Hoje Eu não estou aqui. Eu estou em outro lugar. Eu já olho e falo, caralho, lançou um negócio. O que eu posso fazer com isso? Pô, mas então, essa, essa ansiedade... De certa forma, te ajuda, né? Ah, mas é ruim também, né, cara? Que horas eu sento e... Caralho, eu quero curtir agora isso daqui. Porque é. a ansiedade, ela tem um problema... Vou te, te falar... Puta, vamos lá. Vai. Papo de ansiedade. A ansiedade, ela tem um problema. Porque ela quase sempre é catastrófica. Tá. Por quê? Porque você não sabe o que vai acontecer. E a tendência é tu jogar para merda. Você, você fala... Não sei o que vai acontecer. Eu, tipo... O, o passado... A pessoa que é depressiva e vive do passado... Ela sabe o que aconteceu ela tá frustrada com aquilo, tá triste, mas ela sabe o que aconteceu. Ela não consegue mudar o passado. O futuro te deixa tenso, porque são um bilhão de possibilidades. E aí você não sabe para onde você vai. Então assim, você me chama, vamos lá no flow? Eu falo, e se eu for? E se eu não for? Será que o Igor vai ficar puto? E se o Igor, na hora que eu falar não vou, ele me falar mal de mim para todo mundo? E se o Igor, na hora que eu falar que eu vou, ele me chama para ser sócio? E você começa a pirar numa porrada de coisa, que caralho, você não sabe isso te leva pra um lugar que às vezes você vai pro pior lugar possível. Então. Caralho, que doideira! Muita gente tem isso. A ansiedade é uma porra de uma síndrome bizarra que tá acontecendo com todo mundo, ainda é mais com essa porra de dopamina, é, todo mundo é. viciado. E aí, uma coisa que eu comecei a trabalhar para melhorar a ansiedade é quase como, velho, tá, você tá em 2050, pensa que 2050 vai ser do caralho. Acabou. Não fica pensando... Nossa, e vai acabar... É o que você estava meio falando para mim... Nossa, uhum. podia dar merda... E não sei o que... Tá bom... Agora pensa... E se essa porra é maior ainda do que já é? Vai tranquilo... Porque se você começa a pensar que teu futuro vai ser uma merda... Você começa a tomar decisões agora... Baseadas nesse futuro... Então o cara te chama assim... Ô, oh, Igão, vem aqui... Pagar quatro reais... Você fala... Eu vou... Porque no futuro vai fazer falta... Aí você fala... Não, mano... O futuro que eu escolhi... Que é do caralho... Eu não posso sair daqui e pagar quatro reais... Então eu vou segurar e falar... Não... E vou tocar meu caminho. Mas é interessante esse lance de focar sempre no, no, na bad trip, né? Porque é a mesma coisa quando você está lendo os comentários de um vídeo, por exemplo, só o pior comentário que é o que chama a atenção e tal. Você ainda tá nisso? Não, eu não. Ah, tá. dizendo que é, é, uma, é uma etapa não, mas, que todo sim. mundo precisa passar. Sim, né? sim. É... E o lance da ansiedade, cara, talvez nesse ponto eu seja bem mais ah, feliz do que... Do que. Porque assim, eu não, eu não sinto muito isso, não. Na maioria das vezes, eu, eu, eu tô cagando. Literalmente? É. Você tá cagando, sentado numa privada. Não, eu tô, tipo, eu não tô. Eu não me importo muito. É, mas eu acho que. A, se você reparar, as pessoas que estão fazendo sucesso nos tempos de hoje, elas estão baseadas no presente, elas não estão baseadas no futuro, que era a galera dos anos 80, era muito baseada no guarde dinheiro, guarde dinheiro, uh -huh. guarde. Se preocupe, se preocupe, vai dar merda, porque a gente vê de uma geração de crise pra caralho. É, quando a gente tá falando de grana não só grana. A gente veio de uma geração, pelo menos a minha visão é essa. Ah, ah. A gente veio de uma geração de vai dar merda. Uhum. Vai Porque dar tem merda. Tem um monte de merda, né, vai quando a gente merda. era mulher. E, e essas pessoas ah. estavam certas. Talvez então, a gente tenha que ouvir elas e se preocupar é. um pouco mais, mas vai dar merda, vai dar merda. Então você cresce com vai dar merda, guarda dinheiro que vai dar merda. Eu acho que a geração de hoje ela tá mais numa coisa meio, mano, aproveita, velho. Aproveita a vida. Caralho. Só se vive uma vez. Pô, você tá louco? Ó a pandemia a merda que deu. Imagina se você tivesse não vivido. Vai viver. É isso. Sabe qual a visão? É, mas se você for demais, é ruim também isso aí. Pô. É, mas você tem que ter o um equilíbrio. Mas quem tem equilíbrio hoje? A galera tá vendo o um vídeo o cara cortando um sabonete. Você acha que a gente tem equilíbrio, cara? Olha, eu acho que a gente tem equilíbrio nos números. Porque é, que, que esse equilíbrio ele vai mudar à medida que as gerações forem avançando. Mas hoje talvez seja mais equilibrado do que daqui a 20 anos. Depende da geração. Depende da galera, depende do recorte. Então, mas se a gente for parar pensar que daqui a 20 anos vai ter menos de nós que, que, que viveram uma, uma, uma realidade diferente e mais uma galera que tem a, que vive um tempo mais de bonança, até, sabe? Porque eu, nos anos 90 a gente não sabia se esse dinheiro que eu tenho hoje consegue comprar esse biscoito aqui amanhã. Tá ligado? Era, Sim. Um, era uma a inflação muito do caralho, era. É. Era muito doido. Era, Os caras muito... remarcavam várias vezes por dia as coisas, né? É... é que eu acho que a internet te ensinou a viver instantâneo. Pode ser também. A internet ela te, é o WhatsApp te fazendo trabalhar agora. Eu acho que tá tudo muito, vai, agora. É agora. Tá acontecendo. E a dopamina, o ao vivo, tá muito assim. É muito abriu o Instagram as coisas, o tesão tá vindo agora, entendeu? Não tem uma uhum. coisa meio de. É o Tinder. Apertei um botão, vou comer a mina. Apertei o botão, veio a pizza. Não tem essa coisa de vamos esperar. Eu falo isso no meu show, por isso que o jovem não sabe fazer feijão, porque tem que esperar. Porque não vai esperar, vai dar burnout se ele esperar a porra do feijão. Ele não quer. Então ele pede, vem um feijão, ele não quer ficar olhando para uma panela de pressão, entendeu? É uma geração mais instantânea. Então isso, sei lá, talvez isso mexa com a ansiedade mais do que antes. Sei lá. também. Tá... Caralho, chamando a Beatriz sei lá, a psicóloga, eu tô. Virei o um é, muita cara. É muito legal, dia. a galera tá. Eu virei um, Vocês me perguntaram como o Adam Sandler. Por quê? Eu ia te perguntar, inclusive. Por quê? Mas você tem que falar com os caras. Não sei se foi positivo ou negativo. Não entendi. Que o que você acha? Eu por... amo o Adam Sandler. Então foi positivo, porra. É verdade. Mas a galera do comentário do flow odeia. Por que você ama o Adam Sandler? Pra caralho. Eu acho o Adam Sandler, pra mim, um dos maiores comediantes da história. Mas sabe que não foi isso que eu perguntei? Por que, que eu amo? É. Verdade, é porque eu gosto. Porque eu acho ele ele é um cara muito bom, icônico. Eu acho que ele é um cara que fez... Ele, ele, ele sabe ele sabe beber de várias fontes, assim. Ele é um comediante... Sabe? Pô, você já viu o filme de drama que ele fez? Você não viu que ele ganhou? Acho que, não sei se ele concorreu a um Oscar esses dias, há é assim, dois anos Preciso atrás. Você conhecer mais, então. Porra, ele faz muita coisa, cara. Ele tem uma produtora... para mim, é a parada do Adam Sandler era... Se tem o Adam Chizão. Sandler num filme, eu sei o que esperar da comédia que vai ser, tá ligado? É mais ou menos a mesma coisa, sempre e tal. Então, eu não acho isso, cara. Então, então, eu preciso ver mais. Eu acho que o Adam Sand... Eu acho que o cara que tá mais parecido com a Dan se eu fosse citar um, não seria eu, seria o Leandro Hassum. Que é uma coisa mais do cinema, o cinema pra família, é um, é um filme, digamos. Mas o do Leandro Hassum também, isso não é ruim, tá ligado? É, não, tipo, não, eu, eu, eu o, o filme do Leandro Hassum eu sei o que esperar, pô. Eu sei que é um filme pra família. Eu sei Sim. que é um humor leve, tá ligado? Eu sei que que tem, que vai ter é, um tem um relacionamentozinho, tá ligado? É, mas o Adam Sandler, cara, se eu, se eu fosse botar um cara que eu acho que é o mais que eu mais bebo da fonte, assim, ah. que eu acho, assim, que esse cara eu acho que é bem parecido comigo é o Jack Black, tá? Que então, é um, um cara. no Jack Black. Porque ele é um cara, ele você é. mais ou menos, mas Jack Black. Não, é tô forte, ligado, né? entendo. É que você não conhece o Jack Black, pessoal, é um pau nuco mentira. <laughs> mas ele é assim. O Jack Black ele é um comediante, aí ele é um músico, aí ele faz uns projetos, aí ele cria uma parada. Ele não é um comediante stand-up 100% do tempo. Ele já fez stand-up, nem sei se fez, mas fez uma música, uh -huh. aí ele faz um projeto. Uh -huh. O Adam Sandler é, um, é um ator. Ele é um ator e comediante. Ele não é um cara, digamos, tão. de fazer um podcast, de criar um programa na TV. Ele é um comediante foda. Foda. Se você ver o último especial dele, é muito foda. Ele é um cara de paródia pra caralho, ele é muito musical. Ele é o cara de filme da família, dono de uma produtora, mas. Você entende ele? Eu não sei quem eu sou ainda. Entendi. Adoro eu sou uma parada. Eu acho que tu é o Maurício, né? É, mas é uma porra de coisa, porque eu, eu sou o cara que tem o achismo, aí ao mesmo tempo eu sou o cara que tem o bullying. São duas coisas totalmente distintas. O achismo é uma parada mas meio. Isso de... não é maneiro? Adoro. Eu adoro ser assim. Eu sou um caos. Não, e eu que sou um cara que conversa com os outros caras. Mas eu também sou. Então, é. você, você faz outras paradas também, tá ligado? Porque eu sou ganancioso, talvez. <risos> <risos> não sei. Eu acho que é você aproveitando bem as oportunidades, vai. Não, cara, é que eu sou a acaólic, eu vim da publicidade. Acho que pouca gente sabe disso, mas eu comecei na minha carreira como publicitário. Sabe o que é publicitário? Já foi? Já conheceu algum publicitário? Cara, eu tô. não de verdade, não. Publicitário é o seguinte: você vai sentar num lugar com o publicitário, ele vai trabalhar. Ele chega no trabalho, ele recebe um job. Aí ele vai ter que fazer 40 ideias para esse job. Aí às três da tarde ele vai receber um outro job e às seis ele vai receber um outro job. Então ele faz muita coisa ao mesmo tempo. Então ele liga o cérebro dele para estar tá pensando 24 horas. Então é maníaco. Ele trabalha fim de semana, é feriado. Isso liga a cabeça de um jeito que você fica um psicopata de trabalho, de mentalizar coisa, de. O tempo todo você está criando, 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 criando. Você olha para cerveja. O que, que eu poderia fazer com essa cerveja? Como é que a cerveja pode não sei o quê? Qual a piada que eu posso fazer com a cerveja? É isso. Quando eu pego esse universo e jogo para comédia, que o universo é quase uma grama. Que não tem nada. A comédia, quando eu, quando eu entrei na comédia no Brasil, era uma comédia, obviamente. Eu tinha a galera do Chico Anísio e tal. Mas essa comédia digitalizada, de Instagram, porra, nem existia. Aí eu pego essa cabeça minha de publicitário. E olha e falo, porra, dá pra fazer tanta coisa, velho. Dá pra fazer tanta coisa, dá pra fazer um podcast, dá pra fazer uma sacada, dá pra quê? Dá para entrar no telão e fa... Pô, vou fazer, vou mexer na coisa. Aí agora tá tendo inteligência artificial, você fala, olha o um mundo de coisa, dá pra fazer. Aí você fica meio pirando e mil... milhões de coisas pra você fazer. Então é muito da minha cabeça de publicitário que faz eu fazer 500 coisas ao mesmo tempo. Entendi. Não é de. Mas aí tu também tem, tem o lance de fazer coisa no. de fazer coisa no teatro foi sim. de comédia e tal. E tu também, é, bom, foi tu que viabilizou ou a tua a tua galera que viabilizou o Serjão, por exemplo, no teatro, não foi? Sim, sim. Então, ou seja, tu Aí também, é minha tu também tá fazendo sim. isso. Então, assim, é muita coisa, a cara. A peça do Italo Cena tá, tá, dinheirista pra caralho, irmão. É, Dava porque... pra tu ficar mais tempo com teu filho se tu quisesse. Mas dá, daria, <laughs> mas graças a Deus ele entrou agora na, na, é. na escola e ele fica de segunda a sexta de boa, sem culpa. Aí isso. sábado e domingo eu fico com ele. <laughs> Poderia estar com ele agora, inclusive. Um abraço, Gabriel. Tô aqui no Flow, hein? divulgando, hein? Todo sábado, 10h30, Shopping Eldorado. E tem Campinas também. Toda 5 da tarde. É. Não, mas é, é... Eu acho que é uma coisa de... Eu não consigo parar de fazer coisa. Eu gosto de fazer coisa. Eu gosto mesmo. A pandemia me destruiu. A pandemia, a pandemia todos os meus amigos falaram assim... Nossa, eu não vi a hora de dar essa relaxada pra fazer o yoga. Eu falava, mano, vai tar... eu, tô mal... eu tô surtando. Eu quero criar. Eu quero encontrar pessoas, trabalho. Eu gosto. Eu gosto. Não é que eu gosto de trabalhar da, da coisa da carteira assinada. Não eu gosto de, de, sei lá, ser útil, fazer alguma parada diferente, projetar coisas. Eu escrevo para muita gente. Eu trabalho para muita gente de escrever roteiro, de criar projeto. Eu gosto para caralho disso. Se eu ficar parado, eu me dá uma bugada. E, tá, mas daí a, a ter uma, uma agência que leva pessoas para fazer shows é outra parada, né? É Um troço mais burocrático, né? Mas aí não sou eu, né? É minha empresa. Tipo, tá. a minha empresa, a Dromedário, uhum. que é minha produtora, é uma agência de criação e a gente cria uma porrada de projeto. Tu usa ela de alguma maneira sim, tá? Participo, vou nas reuniões, tem coisas que tipo, tá ali com a galera, uma equipe foda uhum. que foi escolhida para fazer isso. Não tô lá toda hora olhando, mas boa parte do projeto que baseia a criação eu tô lá. Então a gente trabalha com muita coisa. Quanto tempo que tu faz o web bullying? Então, o Webbullying é o seguinte, cara. O Webbullying. Ele, ele, ele tinha outro nome também, não tinha? Era facebullying. É. Eu, eu comecei o Webbullying em. Final de 2011. Começo de 2012 ali. Tá. Facebook nessa é, época. É, tá. era facebullying. Aí e eu fazia no meu Ohio, canal. virou Webbullying. Aí foi crescendo. Aí ele, não, na verdade, foi um processo que eu recebi. Ah, é? Foi um Mentira, processo. Pô. Sério? Juro por Deus. Foi uma não. carta do tipo: Oi, Maurício, nós somos do Facebook, não gostamos muito do nome. Fique à vontade para fazer o que você quiser. Amamos você. Mas Serjão está chegando com um taco de beisebol. Mas ele é muito legal. Eu, hum, eu entendi acho que entendi um recado. E aí eu mudei para Facebook. Não tô usando. <laughs> Meta. O cara fudeu. Meta Bully. Aí eu falei, caralho, Facebook. Ah, vou botar web. Porque não é só Facebook. Ainda bem que eu mudei esse nome é, também. É, né? Porque na época tinha WhatsApp. Já tava começando. Eu falei, ah, então eu vou virar web. web é todo. Tudo, internet e tal. E aí quando eu fui pro pânico, eu já fui mudando o nome. O pânico me contratou para fazer. Foi muito legal isso que aconteceu. O pânico me chamou para fazer o quadro. O pânico não me chamou para ser o Maurício. O pânico que comprou o quadro, vem comigo, uhum. o quadro inteiro. E aí eu fazia as peças, o pânico filmava e a gente executava já como WebBully. Então o pânico que mudou esse brand do, do quadro, porque porra, tava para milhões de pessoas e a parada foi foi, e aí isso foi 2000 e No pânico foi 2015, quando eu entrei, 2016, na verdade. Então, de 2012 até 2014 eu tava fazendo meio. Só eu, no meu canal, bombou pra caralho, mas em 2016... é, Eu lembro dessa porra rolar pra caralho na. na internet. Eu lembro de tá... estar. Eu, tá... eu tava dando aula e, esses... e os vídeos estavam girando já. Não, bombava. É. Bombava pra caralho. Era primeiro lugar do YouTube. E, pô, era, era muito diferente, né? Uhum. Do, do padrão tal. E aí eu parei porque eu enchi o saco. Eu realmente enchi o saco do web, do web bullying. Eu enchi o saco, porque. Porra, ninguém sabe disso, mas é uma função do caralho fazer o web bullying. É, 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 um, é um trabalho de. É, é uma delícia, é engraçado, é zoeira, é uma idiotice é. Mas ele ele, ele mexe com uma responsabilidade meio treta, assim, mental, ah. de estar. Tá, eu tô na hora, mano. Tem um diabo e um anjo falando, faz isso, faz isso, faz isso. E o diabo às vezes ganha, eu quero fazer uma putaria. Eu sei qual que é a piada mais engraçada que vai entrar, mas essa piada mais engraçada talvez pode foder de verdade esse cara. Na época que eu fazia o Facebook, o Facebullying, ele tinha uma coisa mais assim, a internet é zoeira. Hoje a internet é a vida real do cara. Hoje a internet é... De... O presidente é eleito uhum. com a internet. Uhum. Antigamente era um bando de imbecis zoando, então vamos brincar com os imbecis. Hoje é, caralho, o cara pode perder o emprego se ele mandar uma mensagem errada no WhatsApp. Hoje a menina pode se matar se tiver uma parada... Então, eu mudei um pouco o jeito de fazer piada, até porque essa pessoa não sabe que ela está participando. Ela não pode chegar e soltar um negócio, uma informação muito delicada. Então, eu falei, vou por um caminho mais nonsense. Só que, cara, meu show é uma hora de stand-up. Gosto, texto. Aí eu chamo um cara da plateia, da geração Z. Ele entra no meu palco. Eu faço uma entrevista de 10 minutinhos. Eu meto no abibuli, O abibuli tem 25 minutos. São 25 minutos... De eu não sei onde eu tô com a cabeça. Eu vou um, <laughs> pro caralho. Eu, vou um, eu, eu saio suado, eu saio estressado, porque ele me leva pra um lugar muito assim, cara. É muita coisa para dar merda, é muita coisa para avaliar, é muita piada que vem na frente que eu tenho que saber se eu vou, se eu não vou. Aí eu crio um grupo, crio outro grupo, a coisa vai. Aí eu vejo que a menina tá ma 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 magoada, outro tá rindo pra caralho. Mano, é muita loucura. E aí eu cansei de fazer isso. Uma época eu falei, cara, eu tava fazendo três sessões por dia. Era três sessões disso. Eu falei, cara, eu não quero mais fazer. Eu não quero. Eu quero parar. Eu quero dar uma segurada. Até porque eu não quero deixar que esse projeto comece a ser chato para mim. Mas assim, se não tivesse o risco de dar uma merda e tu... Te... E não, não eu ser... teria graça nenhuma. Entendi. Hum, a graça, na verdade, cara. A, a graça não é a merda. A graça do, do webbullying. É exatamente a curiosidade de tu tá, tu, tá, tu tá vendo o grupo de WhatsApp de uma menina que bomba no TikTok, como é que é o pai dela, como é que é a mãe dela, como é que eles lidam, caralho, igual o meu pai, igual a minha mãe, então tem uma coisa de, de conexão, tu se conecta com o pai da mina que tá assustado que a menina foi, sei lá, fez uma merda, eu tô criando a merda na hora e tal... Então é engraçado, é engraçado. Aí você começa a se colocar no lugar da pessoa, fala: "Puta que pariu". Eu adoro fazer uma parada de pegar ser assim, um grupo, sei lá, eu pego aqui o WhatsApp, eu vou lá na U, primeira conversa da pessoa de 2018. E ela volta um papo com a pessoa, ó, saudade. A pessoa, o quê? Do nada. Que merda é essa que a menina tá mandando uma mensagem num grupo de 2019. Aí começa a vir uma outra galera. É maluquice. Aí a pessoa começa a se colocar no lugar. "Caralho, se fosse eu fazendo isso, é, é, esses dias mesmo, eu peguei uma menina japonesa. Vai entrar. É uma menina, uma influencer que ela é. Acho que é japonesa oriental, sei lá que porra que tem que falar agora. Ah. E ela. Faz o L. É. Sei lá. Japa. Pronto, é. fiz o L, pode. É, e aí tinha uma dentista online. eu mandei uma mensagem pra dentista assim, tipo, meia-noite. Falei: ó, oh, quero marcar consulta. Segunda-feira. Às sete e meia, ela falou, você pode me mandar mensagem segunda? Ela falou, aqui no Japão já é segunda. Sabe, eu fui por um caminho. Aí a mulher começa a ficar tensa. Tipo, caralho, será que eu respondo? E aí tem o politicamente correto da mulher que é dentista. É muito engraçado, cara. Porque ela não pode perder uma cliente ao mesmo tempo. É uma bobeira. Se ela se leva a sério, eu tô fudido. <laughs> Entendeu? É engraçado. E aí eu voltei Entendi, com a Bully agora com a geração Z. Só jovem. Faz seis meses que eu voltei. Quanto tempo tu ficou, ficou sem fazer? Quatro anos, Tá, é, com a galera pedindo. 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 Mas ele não vai durar muito tempo esse webbullying. Eu vou por parar causa também. De, Por causa desse, desse, dessa pressão que é fazer? Não só, cara, porque tem que ter fim. Senão, senão eu só faço isso. Tá? Eu não quero ficar só. Eu quero fazer outras coisas. Eu adoro fazer, eu adoro fazer. Mas agora eu tô adorando. Agora eu pego o jovem, o cara participa, é engraçado. Porra, tem uns um, tem um, tem um cinco aí que eu fiz aí que foram maravilhosos nas últimas semanas. Vai lá ver o webbullying novo com a geração Z. Eu criei um canal específico para isso. Que é o Comédia Maurício Meirelles. Está lá. Todos os webbullies novos estão lá. Tem um webbullying que já passou de 2 milhões. É engraçado. É muito divertido. Mas tem que parar. É, é quase como, tipo, ó, vai ser até o final do ano. São temporadinhas que tu vai fazer? É, uma temporada. Vai ter uma temporada que eu tô afim de fazer. Daqui a dois anos eu vou ver se tá legal. Se não, paro também, não preciso voltar com ele. Senão eu vou estar tá indo atrás do dinheiro. Mas daí tem, tem também a pressão pra colocar uma coisa no lugar? Vai começar a vir. Eu não sabia dela, você me deixou mal, vou ter que ir embora. <risos> <risos> tem uma coisa que eu tô Porque fazendo. Você não falou que tu tá, tá sempre pensando pra caralho e não para e e é, mas, 40. Eu não, mas eu não tô pensando na coisa assim, tem que ter algo para estar no lugar, para dar dinheiro, senão vai foder o canal. é dar dinheiro. é tem que ter algo para, se eu te falar sobre mim, ó. é se tem uma semana, eu, eu, eu tô melhor nesse aspecto, mas por exemplo, se tem uma semana que, puta, tem três convidados. Puta, os outros dois dias hein? Dava para colocar mais dois ali e eu não tô colocando. Tá ligado? Ah, sim. Uma parada assim. Sim. Tipo dava, eu tô, Mas aí é ganância. Eu tô, não é é uma parada de porra. É fazer o, o bagulho é meio que para ter conteúdo. Tá ligado? E aí o que que eu fui pensando? Te entendo, eu tenho isso também. Então aí eu fui eu pensando, eu fui pensando, cara, é, eu, eu fui me saindo dessa ideia porque eu, eu comecei a entrar numa de cara, eu, é, se eu fizer uns que eu não quero fazer, o conteúdo é ruim e eu não quero ter conteúdo ruim. Entendi. Tá que nem esse daqui que você tá fazendo agora. Para de caô, cara. Eu te chamei com todo carinho, tu mete essa daí, você não. Viado. tô brincando. <laughs> não, mas assim, eu, eu, eu concordo, eu concordo. Tem um lá. La... O Thiago Leifert. Sabe, sabe, sabe por que eu te chamei? Eu tava. eu tava, eu fui, A gente tava trocando ideia de outra parada. Sim. Né? Nada a ver. Sim. E aí eu falei assim, porra, eu gosto pra cara desse filho da puta. Vamos ver <laughs> se ele pode vir aqui semana que vem. Foi assim. Aí eu não podia, eu podia ir na outra, né? A gente marcou. É isso. <laughs> Por causa, de, por causa dessa, dessa sua vontade no WhatsApp, hoje um teólogo não veio, <laughs> é. que ia ensinar muito mais. Ele ia ajudar o mundo. E tá eu aqui então, comigo, com a minha mãe. A gente, caralho. a gente nem tá nesse papo, estamos falando de outra parada. Que, que era o que mesmo? Web bullying. Isso. De, de conteúdos que a gente fica fazendo. Isso. então Aí tu tirar o web bullying, entraria uma parada, uma pira. Porque assim, talvez entraria para mim, eu tô falando. Entra para mim. Que Entra é. para mim. Putz, dava pra eu colocar uma parada aqui. Entra. Entra, eu, eu, eu concordo que entra. Mas eu preciso começar a pensar em. O que, que eu tô afim pra caralho de fazer só? só? Eu só posso fazer coisa que eu tô afim. Só que tem dois mercados na minha cabeça. Pô, isso não te faz um mimadinho de merda, não, cara? Não, porque eu não sou assim. Eu quero fazer isso. Eu comecei agora. Bom, Pô, eu tô nessa pira agora também. Não o quero Igor, mais eu come... ser um mimadinho de merda. Igor, eu começo. Tá não, não, mas o meu é o contrário. Eu quero ser um mimadinho de merda. Hum, tá bom, vamos lá. Eu hum. quero ser. Porque durante 40 anos, cara Eu trabalhei pra caralho a galera... É muito legal que a galera que é de fora A galera do Twitter, essa turma Acha que, tipo, trabalhar com comédia É só subir no palco e fazer 10 minutos ah, Você não trabalha, irmão Tem muita coisa por trás Não é só no show Você tem uma empresa, o mercado de comédia Tem dinheiro pra caralho uhum. Você cria uma porra de coisa Você vende uma porrada de coisa Você é, é, projeta uma porra de coisa Tem muita coisa que acontece É um trabalho normal e como ele tem muita oportunidade, às vezes é muito cansativo, tá? Durante 40 anos da minha vida, eu trabalhei muito pros outros também. E às vezes trabalhando em coisas que eu não tô muito afim. E eu fiz muita coisa do tipo... Puta, eu vou fazer isso porque isso no futuro pode ser legal, porque vai fazer uma conexão com uma parada que eu tô interessado, uhum. porque nos Estados Unidos tá abrindo uma frente, então eu vou me juntar. E agora, com 40 anos, eu acho assim... Eu quero fazer. Então por que que eu tô indo? E aí eu comecei a pensar... Nessa coisa de, vamos dar uma diminuída em coisas que você não tá afim de fazer? Você quer fazer o achismo? Quero. Você quer fazer o achismo com o Paul e com o Batista? Quero. Você quer fazer o webbullying? Quero. Então você tem que começar a falar não para outras coisas. Você quer fazer muita coisa legal. Então você começa a ser um cara meio assim, cara. O meu não tem que ser maior do que o meu sim. Porque o meu sim já tá, eu sei o que eu quero. Agora o que eu não quero que é foda. Porque é muita coisa legal que vem pra gente. É muita coisa legal. E aí eu quero puta, saber escolher o que eu quero e o que eu não quero. Entendeu a diferença? Entendi total. É meio isso mesmo. Tu já trabalhou pra. Que assim, cara. Eu... Porra, eu já trabalhei em emissora de TV, que eu tô indo lá fazer uma coisa que eu não tô afim. Já trabalhei uh, no canal que, puta, tem que estar tá com outros caras que eu não tô interessado em estar. Tá. Já, já fiz muita coisa. Trabalho. E agora eu tô, porra, o que, que eu quero de fato fazer? Eu quero. Eu, que... eu quero fazer esse show. Eu quero ir pra lá. Aí eu tô criando, estabelecendo coisa na minha cabeça pra. Pô, acho que eu é vou não, mano. Acho que eu não vou ficar essa temporada. Não vou ficar esse mês fazendo show, não. Por quê? Porque eu quero viajar com meu filho. Por quê? Porque eu quero. Ano passado, a primeira vez que eu fiz isso. Eu fui pra Suécia ver um festival de rock. No meio Como de. Como é que foi a sensação? Eu fui do caralho. Queria agradecer a Clarinha que me obrigou. Uma amiga minha. Falou: Você tem que ir, caralho. Vai, seu merda. Eu fui. Eu fui do caralho. Ela te obrigou. Me obrigou. E foi foda. Não, ela foi foda. Ela me obrigou no Fórceps, porque eu trabalho pra caralho, todo dia tem oportunidade. Eu trabalho bem. Você pode não me achar engraçado, mas eu trabalho bem. Eu meus bastidores, eu tenho muita coisa de mercado, que a galera me chama para escrever, produzir, criar. E eu sempre tenho oportunidade de trabalhar. E se eu falar assim para tudo, eu trabalho só. né E aí ela falou assim para mim: ela falou, mal, você tem que. Vamos pra Suécia, vai ter um festival de rock lá em março falei, cara, vou comprar mas na hora eu não sei, eu comprei chegou em fevereiro, eu falou, lembra que você comprou um festival de rock? vai ser daqui a duas semanas compra passagem e vamos eu falei, ah, mas não vai dar, ela falou, não tem não vai dar, você comprou, agora você vai caralho, eu fui foi inesquecível, nunca mais vou esquecer do bagulho Aí é um sim, é um não que eu dei pra uma parada maneira entendeu? por isso que eu tenho anel agora porque eu olhei a galera do rock da Suécia, eu falei, caralho, mano a gente tá tudo decadente a gente tem que ser mais jovem um pouco. Os <laughs> caras com a camisa da Iron Maiden, não dá, mano. Não dá. Você tem 52 anos, irmão. Troca a camisa da Iron Maiden. Não precisa botar meu anel, mas. É, bom, é. Entendi. Pô, parece uma, parece um, um. Mas foi meio sem querer, então, isso daí, né? Tu não tava procurando descobrir que... Era esse o caminho, porque tu foi meio forçado nessa porra. Fui, fui E aí forçado. Você, você não pretende repetir isso mais vezes? Pretendo. Você então, tá sa... não, olha terapia, aqui. Olha que doideira essa mudança. É porque assim, sabe? É, porque sabe como a é, zona... é que eu me sinto? Sabe como é que eu me sabe sinto? Sabe o que é a minha zona de conforto? Trabalhar, ah. mano. A minha também, porra. E aí, isso, isso é foda porque, por exemplo, não, não sei lidar com férias. Não sei lidar com ficar duas semanas sem. Não, não mas, mas peraí, peraí. Eu preciso corrigir. Ano passado eu fui para Suécia, fiz esse festival. Uhum. Esse festival foi uma parada meio caralho, que maluquice. Porra, não, mano. Fui lá, fiquei 10 dias lá, fui do caralho, fiquei maluco, foi demais. Mas nesse mesmo ano, ano passado, foi o ano que eu fui, eu fui sozinho, fui para Los Angeles, eu fiquei dois meses, três meses, morando sozinho em Los Angeles. Eu me permiti, mas eu tava trabalhando. Não era férias. Eu fui para Los Angeles. Peguei um Airbnb, fiquei lá falei, cara, preciso lembrar como é ficar sozinho, parado e entender do zero como é que eu faço o show aqui. meses? Fui estudar. Fui estudar. Caralho. Fui estudar. Fui estudar, Fui estudar pra caralho. Estudar. Puta, eu não sei se eu consigo. Eu achei que eu não Mesmo conseguia. Que seja... Achei que eu não conseguia. Mas foi a, foi a maior experiência da minha vida. Real, essa foi a maior experiência da minha vida. Porque, quanto tempo você tá casado? Ixi, muito tempo. Quanto tempo? A gente casou em 2018. 11. Tá. Você tá, pelo menos, vamos lá, 13 anos com a mesma pessoa. Fora que você tá namorando. Uhum. Quanto tempo você não tá sozinho? Você vai falar só, uma vez no fim de semana. Mano, sozinho. Só tu. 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 Você e seus pensamentos. Faz tempo, cara. Você é. tem um brother, tem um... Então, assim, eu falei, cara, eu preciso ir pra um lugar que eu ficasse sozinho, para eu me entender. Deixa eu ver o que que acontece comigo. Como que eu vou lidar com umas paradas que, tipo. Será que eu consigo fazer comédia nesses. Que nesse patamar eu sei que eu consigo fazer. Qualquer lugar que eu vou ligar, o cara vai me oferecer um palco. Mas e eu sozinho lá em Los Angeles, o cara não me conhece. Aí eu fui tentando ir, me fudir. Eu... Meio Rafinha, né? Eu peguei uhum. muito. A Rafinha me ajudou, inclusive. Mas é legal para você se redescobrir, assim. Tipo, cara, eu gosto disso, eu não gosto daquilo. Quero estudar isso, eu não quero estudar aquilo. Aí quando eu vi, eu falei, pô, que maneiro o cara que eu tô fazendo. Eu tô meio que podendo. Com 40 anos de idade, me colocar umas vontades assim que eu não tinha. E foi bom. Foi bom pra caralho. Eu queria repetir isso mais vezes. Fazer uma imersão num lugar e tentar trabalhar de lá. entendeu Quando tu tava lá, tu tava tentando fazer show em inglês? Eu fiz 10 shows em inglês. É? 10 shows. 7 pessoas. Como colocando? é que foi esse... esse, não, esse foi... Porque assim, é, é isso que você falou. É, eu cheguei num lugar que ninguém sabe quem eu sou. Sim. É diferente. A única coisa que você pode contar é a sua experiência. É, mas eu acho que eu fui. Eu fiz 10 shows em inglês. O primeiro show foi quase como os meus números me ajudam. Porque, assim, cara, eu vou chegar e vou mandar um e-mail pro cara lá e falar: ó, oh, cara, meu nome é Maurício Meirelles, eu sou comediante do Brasil, eu fiz um especial na Netflix, o cara sabe. Eu tô mando o meu Instagram, o cara vai olhar e vai falar que tem 1,9 milhões de seguidores, e ele vai falar: vem pra cá. Vem fazer que eu quero ver você O primeiro show, você tem uma coisa meio tipo O cara te ajudando ali A partir dali é você Aí eu fui pra lá, para Los Angeles Eu fiz o meu primeiro show num clube lá bem conceituado Foi muito legal a experiência O show foi bom Aí depois eu fui fazer um segundo show que eu consegui Não foi bom Aí eu falei, cara, eu preciso melhorar Aí eu fui pro terceiro show, foi bom Aí de repente eu tô abrindo o show para um dos maiores comediantes dos Estados Unidos com Um cara chamado Neil Brenner Que é o cara escreveu o Chapéu de Show Aham. Com o David Chapéu eu tava abrindo o um show desse cara. Ele me chamou pra abrir o show dele, fazer uma participação. Eu falei, caralho, eu já tô aqui. Então é muito rápido. Aí daqui já fui. Aí, aí, no show dele, quem tá assistindo é a Booker do Comedy Store, que é o maior casa de stand-up. Ela gostou de mim e falou, vem aqui outro dia. Aí quando você vê você falou, caralho, eu posso fazer uma carreira se eu quiser. Não que eu tava no nível pra, do Rafinho, o Rafinha tá incrível. Mas eu falei, dá. E quando você vê que dá, você fala, mano, o que, que eu faço agora? Eu vou voltar para o Brasil? Vou tentar aqui? Aí você começa a pirar. Só que ao mesmo tempo você fala... Eu tenho volta marcada para dia 13 de março. Eu vou viver essa experiência, cara. Como se eu tivesse morando aqui. Então foi muito interessante. E a ansiedade bateu ou não? Talvez menos porque sabia que eu ia voltar, né? Muito... Não é nem por isso. Porque... Não é nem saber que vai voltar. Eu acho que é uma outra ansiedade. Você cria um novo... É quase como algo que eu não tava nem imaginado. Eu nem imaginava que eu ia estar tá ali. Eu nem imaginava que. É quase como, porra. Pelo contrário, vive o presente. você nem imaginava que tu ia estar tá sentado com o cara mais pica dos Estados Unidos fazendo show. Como é que você quer imaginar o outro mundo? Então, o meu cenário foi. Eu tô vivendo aqui. Vai ter um show amanhã. Eu tenho que me concentrar em inglês para fazer esse show. Fiz. Foi bom. Foi bom. Agora, próximo show. O que, que eu tenho que fazer? Isso. Beleza. Beleza. Vou mudar esse texto. Muda aqui e tal. A Manu, Marcel, minha amiga que está assistindo provavelmente. Me deu as dicas, vai por aqui, mexe esse texto, melhora aqui. Rafinha falou, vem para cá, abre aqui. Aí a coisa foi indo. Mas foi mais fluido do que essa coisa meio. Caralho, Brasil. Me dá a impressão que ela é até mais fácil. Não que a. Calma. O que o Rafinha tá fazendo é absurdo. Mas é, é mais ele fácil. começou de novo. Ele não tá usando as redes sociais que tinha, que ele tinha, por exemplo? Não, é. não. Mas eu também não usei. O primeiro show me movimentou para os outros, ah, entendeu? Tá, tá. Foi aquilo que você falou. É, né? o primeiro te movimenta, não é que eu tô aqui toda hora falando, eu sou um puta cara do, do Brasil, é tipo, um, te... é por isso que é mais fácil no sentido de, existe um cenário de comédia estabelecido nos Estados Unidos. Uhum. E esse cenário, se você é bom, você cresce muito rápido. O que o Rafael fez é absurdamente fora da caixa, eu vou te falar por já já. Mas tem algo estabelecido. Não precisa dos seguidores. Não precisa do amigo do amigo. Se assim, você é bom, o cara gosta de você, ele te chama de novo para ir, ou ele te dá uma oportunidade, aí você vai bem, aí você se ferra um pouco. Aí quando você vê está você dividindo o palco com um cara que é muito foda, aí esse cara ele gosta de você porque ele é brasileiro. Ou outra... Aí a coisa vai meio porque lá tem um mercado. Aqui a gente está criando um mercado que lá já existe. Então você sabe o que você tem que fazer para dar certo nesse mercado. É só fazer. A ansiedade daqui é baseada em amanhã talvez a galera não queira mais ir no meu show porque eu fui cancelado. Sacou? Porque eu falei uma merda. Amanhã, aqui aqui é mais tenso o cenário do comediante. Aqui a comédia brasileira, jogando bem a real, tem 10 caras bem estabelecidos. De verdade. Lá nos Estados Unidos, tem um lado que é mais difícil também, que eu conversei com o Rafinha, que é assim, lá tem 4 mil caras para fazer uma semana. Se você não é um cara que se destaca, o cara não vai te chamar. Você fica lá na merda. Aqui o fraco ele participa da cena. Lá não. Mas ao mesmo tempo o bom lá, tem lugar para trabalhar. O bom aqui são 10. Não bom de qualidade, mas bom de público, bom de estabelecido. É difícil aqui, tá ligado? Você se estabelecer, você tem que ter muita coisa para se estabelecer. Você tem que ter view, uhum. você tem que ter carreira, você tem que ter piada, você tem que ter inovação, você tem que ter hype. É muita coisa. Lá também tem isso, tem. Mas lá tem um cara que você não faz ideia quem é. Nunca apareceu em nada e esse disso. cara vive disso. Uhum. O cara faz sete shows numa noite. Mas tem youtuber lá assim também. Tem youtuber tem, lá de 100 mil inscritos tem, que ele tem. vive disso. Tem, né? tem. O que o Rafinha fez que eu queria falar, que é muito foda. Acho ah. que nem ele fez, nem falou. Tudo foi um papo meu. Eu, eu, eu tive esse. Assim, eu tava eu e o Zuckerman lá em Nova York, a gente foi fazer. Eu tava fazendo shows e o Zuckerman foi lá de férias e eu encontrei com o Rafinha que tava, tra... tava morando lá. E a gente chegou pro Rafinha e falou: Rafinha, você tem que contar melhor a tua história, velho. Ninguém sabe da história do Rafinha. A galera viu o vídeo do Rafinha no Comedy Store da vida e fala assim: o Rafinha tá na merda, porque tem 30 caras na plateia. Tu fala: o Rafinha tá na merda. Mas lá é 30 caras na plateia. A Comédia Estabelecida Americana ah. é um clube, velho. Com 40 caras que vai assistir. Só que nesse clube tá o Seinfeld. O Seinfeld faz o style, faz esses clubes que o Rafinha faz, entendeu? E ele tá nos melhores. E aí eu vou contar uma parada que é muito louca: ah, que é o eu seguinte. Quero entender, vai. O Rafinha se tornou uma atração turística brasileira. Pensa assim, muita gente sabe que o Rafinha tá fazendo comédia stand up em Nova York, certo? Aí muita gente escreve no Google: comédia stand up Rafinha Nova York. E aí tem um clube que é o New York Comedy Club, eu acho que é esse, que foi esperto para caralho e pagou o Google para quando você procurar Rafinha comédia Nova York, mostra esse. E aí o Rafinha faz muito show nesse Comedy Club. E uma porrada de brasileiro vai no lugar assistir o Rafinha. Ou seja, desses 100% de pessoas que estão assistindo lá o show, os 30, 40% acaba sendo brasileiro. E aí os comediantes mais fodas do mundo que faz esse lugar tem que ter piada pra brasileiro. Então o Rafinha, sem querer, fez uma porrada de comediante gringo e fala Brasil, o cara tem uma história sobre o Brasil. Que interessante. Isso é foda mesmo. Então ele movimentou uma cena. Então tem uma porrada de. Porque o cara pergunta, Where are you from? Brasil. O cara tem que ter uma piada sobre Brasil. De tanto falar Brasil, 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 tem uns americanos falando de Brasil, velho. Aí do nada eu tô andando no meu TikTok, tem uns comediantes falando de Brasil. Que de alguma maneira pode ter sido alimentado pelo Rafinha. Fala, caralho, isso é muito grande. Isso é muito legal. Entendeu? Então, acho que tem eu não um. Eu tinha pensado por é. esse lado mesmo. Isso é uma é parada maior. E. E ele tá muito bem estabelecido lá tal. A gente é parceiro pra caralho, a gente faz show juntos. Então, de alguma maneira, pô, é um atrativo da gente. Pô, vamos lá também. A gente já, eu já fechou com o Rafinha lá nos Estados Unidos em inglês. O Rabin já fez. A gente tá, tem um movimento. Só que o meu movimento não é esse movimento de ansioso, de em cinco anos eu preciso estar lá e conquistar o Grammy. Não, não. Eu tô de boa, tô indo, faço. E o que, é. que, tu, que tua mulher achou dessa parada de tu ficar lá esse tempo todo? Puta, eu não. Tem que avisar ela agora, senão. Imagina. Não, ela. Ela ela me incentivou, mano. Eu não quero fazer igual o carioca, foda aquele vídeo do carioca. O carioca tem um vídeo maravilhoso, o carioca falando da mulher. É a mulher dele ter sido do caralho com ele também, mas ele falou: não, minha mulher é incrível, caralho. Aí ele separou, todo mundo pegando o um vídeo do carioca falando. Então talvez eu separe a mãe se eu falar bem da minha mulher. Mas a minha mulher a mãe, é a maior incentivadora da vida. Ela me incentiva pra caralho. Ela, ou ela me odeia também, falou: vai embora, mas ela. Ela falou, vai pra lá, cara, acho que é legal, vai estudar isso. Ela ficou um tempo comigo. Só que, porra, a gente ficou indo e voltando, mas fiquei. Porra, também não foi 12 anos, né? Foi meses rápidos. É. É que, assim, a vez que eu fiquei mais tempo longe foi quando eu fui para a Copa. E aí fiquei lá 30 dias. E 30 dias é o triplo do tempo máximo. Tu fica 10 3 dias? meses? 10 dias para você é o tempo máximo? Porra, estourandaço. Por quê? para mim é... Eu preciso voltar para casa, cara. É. Mas eu tô acostumado a fazer turnê. O lance para mim... A ideia de... Pra, vamos lá. para ver minha... Fa... Eu, eu... Me sinto confortável se eu estiver num lugar aqui. Para ver minha família, eu consigo entrar no carro e ir. Tá ah. ligado? É, indo Catar não é esse lugar, né? Não é. Então... então eu tava... eu acho que No terceiro dia eu tava tiltando. No Jura? Dia. Mas eu vim de um lugar que você não veio, né? Eu vim do CQC. Que vai fazer a... É, é. Eleições americanas. É 20 dias. É ou vou fazer a turnê no nordeste, vou ficar quatro cinco dias fora. Então já tô acostumado. O que me bate é filho, velho. Filho é foda, porque é. filho, um dia no Catar, que... lá pelo terceiro dia também eu tirei essa pulseira aqui, que essa aqui foi minha filha que fez, aí toda vez que ela fazia barulho, dava uma bad trip. Aí eu tirei deixei guardado o resto da viagem, tá ligado? Que tipo, não fico ligando, porque se eu ficar ligando para mim é ruim, tá ligado? Não fico falando muito sim você criou uma bela desculpa para não falar com a tua família não é uma porra do não meu. é saudade é um jeito, pô vou puntaria mas é que senão eu tilto. então eu... É, acho que é melhor não eu lido bem eu lido bem eu lido bem mesmo assim com essa coisa de estar tá afastado o meu filho que é foda que você já cê teve filha pequena é muito foda. Tu sai cinco dias de casa, você volta, o meu filho tá com barba. Tu fala, caralho, em cinco dias, ele cresce, ele aprende as palavras que é. você queria na hora que você tá viajando. Muita coisa acontece na é. na parada. Eu, eu sou eu sou o Adam Sandler, talvez, nessa brincadeira, porque eu acho que eu sou muito familhão, assim, de família, de estar tá com o meu filho. Eu não gosto muito de balada, eu não gosto, eu gosto de ficar com a minha família em casa. Você tem 40 anos, né? Não, o Albani tem 42, sei lá. <laughs> vai Agora na balada já tá um o Queimando os amigos Porra. Né? Caralho, vê a galera da comédia aí. A galera tem 40 anos e tá com. É tipo suplo, os caras da comédia. Entendi. Porra, tá bom. não dá. É que eu sou de boa. Os caras dormem 6 da manhã. Mas né? Eu também, mas é que. Eu, no meu caso, eu fiquei velho muito cedo, né? Eu. Porra, com como on, isso? Com 11 anos, eu, eu, eu. Por exemplo, minha filha tem 11 anos e eu tava. Esses dias. É, por exemplo, eu tava pensando sobre isso no momento que eu fui levar ela para a escola às 7 horas da manhã. E assim, eu, eu ia para a escola, que é mais longe do que a escola dela é da minha casa. Tudo bem, eram, os outros, eram outros tempos e tal. Mas eu ia sozinho. Daí eu voltava e buscava meu irmão e levava para a escola também. Uhum. Tá ligado com 11 anos. Então era é, é... Já tinha responsabilidade desde novo. Era eu que resolvia as paradas, ah, tá ligado? Entendi. Cê, cê, tipo, você era tipo o pai da sua. Não não, não, não. Por exemplo, minha mãe precisava que alguém fosse no mercado, era eu que ia. A mãe precisava que alguém fosse no entendi. banco, era eu que ia. Precisava ir resolver uma parada não sei aonde, eu resolvia. Eu que Será que é por isso que, que você faz podcast de 12 horas, pra você não voltar? Não faço tudo, porque se eu vi Lela, cara. Mas você fazia, mas. Cara, o máximo que eu fiz é. O programa teve 6 horas eu queria acabar com 4. Você acha isso pouco? Não acho muito. Ah, tá. Pra caralho, muita coisa mesmo. Passou, né? Qual, qual que é o seu limite assim que você fala deu? Quando você sente que deu a conversa? Ah. Tem uma hora que tem uma hora que a gente olha e fala deu. Tem. Só que a gente quer estender, mas já deu. Não. Ó. Sim, tem. Tem uma hora que é pelo pelo tempo e eu tô ficando meio cansado mesmo. Cara, já é que... Pra pensar que conforme você vai ficando velho, daqui a pouco os podcasts seus vão ter sete minutos. Você vai ter 65 <laughs> anos. Fala aí, o que, que você não tem? É daqui a pouco, Ronnie tra... Rony Von fazendo de dois minutos. E aí, galera, beleza? O que é o almoço? Beleza? Tchau, até amanhã. Esse é o teu futuro. <laughs> então, assim, eu acho que duas horas e meia é tipo, já. Já é tempo pra cara. Já, já é é prova pra, pra pensar que você não faz isso na tua vida? Você, você, você encontra que o seu amigo fica duas horas e meia batendo um papo, só você e seu amigo? Cara, não é muito incomum, não. Duas horas e meia? Pra mim é um almoço, maluco. Parado, trocando Ó, ideia, não mesmo. É. A, a corporação criou o almoço, que Aham. é de meio dia às duas. Aham. Por algum motivo, eles falaram duas horas é o suficiente para almoçar... Trocar ideia. E trocar cagar. uma ideia. E cagar. É. E escovar o dente. Isso. Aí você tá fazendo isso mais meia hora. Pensa um pouquinho. Não, mó tempão, um pô. Pra caralho, velho. Mas tem, mas tem hora que tu não sente. Eu não faço ideia quanto tempo a gente tá aqui. Quanto tempo a gente tá aqui? 4 já? horas e 20. Uma hora e um minuto. Caralho, tá valendo, né? Então, aí, aí o que acontece? É, tem hora que é o assunto morreu já, tá ligado? Aí. Mas a gente não vai deixar morrer porque a gente tem, sei lá, a gente, a gente gosta. Primeiro que eu sou entrevistador. Ah. E você também. Ah. A gente sabe quando o assunto tá morrendo e a gente puxa um outro assunto que a gente sabe manter a parada. A gente ah. gosta de de se trocar, de se, de se tocar, eu, não, de se trocar. É que eu não sou entrevistador, né? Ah, mas esse papinho é de pau no cu. Você acha? Esse cara? papo é migué pra... Nossa, ele interrompe muito, mas eu não entrevisto. É, é um bate-papo. Olha, eu enxergo de outro jeito, para ser sincero. É. Mas eu entendo e eu come, comecei a pensar já se eu devia ficar enchendo o saco dos outros se que não é que, que o bagulho não é uma entrevista. Não, não é uma entrevista. Claramente não é uma entrevista. Não tem uma pauta ou tem uma a galera escreveu não. alguma coisa perguntar pro Maurício sobre o chamuel não tem isso ah isso é uma parada mesmo inclusive Put... bem lembrado cara <laughs> eu não aguento mais esse assunto eu trouxe é que todo lugar que eu vou me perguntam isso então, mas você sabe o que, que eu acho é sobre isso é, eu não sei ah. o que é um chamuel você falou como se fosse uma belina. <laughs> não, não sei o que é um chamoel. É, eu não eu sei. tenho um chamoel 2.0 com... Então, eu não, eu não sei. Você não sabe quem é o que é um chamoel? Não, eu sei que ele arrumou um problema contigo, mas eu não sei que problema, não sei em que momento, não sei nada. Mas você quer falar não disso? Não. Ah, tá bom. Se quiser. Os cara quer, essa que é a merda, né? Aí. Aí. Tatu... Ah, a tatuagem. Essa... essa tatuagem é maravilhosa. Essa tatuagem viralizou essa tatuagem. Você tem a ver com eu o Chamuel? Vou, falar pro Chamuel? vou falar Não, não. Ah, tá. O TDAH dele é maravilhoso. O TDAH dele é maravilhoso. Ele... Fala falar da tatuagem. Vou falar do Chamuel pra você. Pronto. É que eu não aguento mais esse assunto. Cara, peraí. Vou ligar pro Chamuel. Ah, tu tá de bem com ele. Melhor. Eu não quero mais responder essa porra. Vou ligar pro Chamuel. Tá peraí. Bom. Deixa eu ver. Aí ele responde. Alô, Samuel? Fala comigo, viado. Você tá ah, me escutando? Avisa o cara que tá aí, ao vivo, porra. Hã? Avisa ele. Ó, oh, tô aqui ao vivo no flow, tá? Alô? Fala mal. Qual foi, vou ficar me enchendo o saco essa hora, viado? <laughs> Eu tô aqui ao vivo no flow, beleza? Nem fodendo. <laughs> Mentira sua. Tá, tá ao vivo mesmo, viado? <laughs> Tô. O Igor tá aqui do lado aqui, ele queria te perguntar uma parada. Ó, minha Não, peraí. Igor, pô, satisfação, mano. A hora tá falando com vocês. O salve aí pra toda a rapaziada aí que tá assistindo o flow. Tá, deixa eu falar. É, eu queria falar daquela nossa treta lá, pode ser? E aí o que, caralho? Você tá me ligando, viado? Caralho, o voltou pro começo. Queria falar da treta, caralho. A nossa treta. Nossa, nada a ver, voltar com esse assunto aí. <laughs> é isso, ninguém aguenta mais. O Maurício, pra mim, mano, é um dos melhores comunicadores do Brasil. Faz um trampo espetacular aí, mano. Tá bom, né? O que aconteceu aquele dia lá foi que, mano, tá um pouco chateado, tá ligado? Mano, deu uma puta com a mina mogata na noite anterior. Aí já tá tudo certo. Bom, então é isso. É, fala comigo pra tu marcar um dia pra tu vir aqui. Pô, da hora, mano. Pô, fui até lá com os moleques do Pó de pá, tá ligado? Pô, os moleques super gente fina, pá, me receberam lá, da hora. Puta papo da hora, mas, mano, o e sonho mesmo era ir aí com vocês no hum. flow, tá ligado? Pô, assisto desde sempre aí, mano. Com Zica. Da hora. É isso aí. Vamos seguir o papo aqui. Valeu, Xamã. Um abraço pra você, viu? Rapaziada, da hora aí. Valeu papo. Valeu, Igor. Valeu. Valeu, Maurício. Eu vou ter que sair aqui. Demorou. Tá bom. Vou can... Pô, vou cantar aí meu último sucesso aí, pô. Vocês devem ter ouvido nas redes aí. Canta aí. Mais ou menos assim: maconha faz mal. Maconha faz mal. Eu não vou me render ao sé casual. casual. Valeu família, da hora. Pô, vou sair aqui e falar real pra vocês. Comi um dogão aliviado. Mano, o bagulho dá uma puta de uma caganeira. Valeu, Xamuel. Um abraço, irmão. Beijo, tchau, tchau. É isso aí. Caralho, mano. esse moleque é doidinho, velho. Quem quiser entender o que aconteceu aqui, assiste o Web Bullying com o Xamuel, que tá lá no meu canal. Vai lá, e entende tudo isso que aconteceu aqui, você vai entender no web bullying. Temos um corte? Temos, aí tá. tu... Era inteligência artificial. <risos> Sério? <risos> Por isso que eu falo: vai lá no Webbully, assiste. Eu criei uma música pro Samuel, mano. Ele foi fazer. Vou contar o que aconteceu. Agora é, Agora é maravilha. <laughs> Fui o primeiro cara a usar a inteligência artificial no flow, filha da puta! E agora, Igor? Volto Caralho. quando? Semana que vem eu tô aqui. Brincadeira. Muito foda. <laughs> Me pegou, <tu> sabia? <laughs> Ele viu que eu tava apertando o áudio aqui. Mas, velho. A Galera, caiu? Galera, caiu? Caralho, você conhece a rola do Chamuel? maluco? O Samuel não brocha a sexta. <laughs> Todo mundo caiu? Nossa, aí, essa, essa foi muito foda mesmo. Essa aí eu caí pra caralho, pô. Tanto que eu falei, eu entendi, eu vou me dar aqui. Não, peraí, peraí. Não fode a brincadeira, caralho. Não fode o projeto. Um oh, abraço isso... pro Luiseira, um abraço pro índio. Que isso é prova total que eu acreditei máximo. Não, isso prova total que o Monark pode voltar pra cá. Prova? <laughs> Qualquer um. Só pegar o Monark, muda a boquinha e ele fala as paradas. Todo mundo agora. Vai ser trocado por inteligência artificial, irmão. A melhor coisa que tem. Deixa eu explicar. Tu deveria ter os direitos de imagem e de propriedade intelectual para ser usado por uma. Vai dar uma merda, mano. Isso daqui vai dar uma merda. É assim, eu tô usando pra piada. Isso aqui é maravilhoso. O que aconteceu? O Xamuel foi expulso do meu programa. Por mim. Porque ele foi insuportável. O moleque mais insuportável que já apareceu na minha vida foi essa porra chamada Xamuel. Aquilo é de verdade, então. Verdade. Verdade. Aquilo é de é. verdade. Você viu, chegou Puta, em você o cara, corte. desculpa te fazer falar sobre isso. Não eu quis. Fazer toda essa brincadeira. Tá bom, tá bom. Não, foi de verdade e tal. Mas sabe o que aconteceu, cara? De verdade, assim. O Xamuel, ele, é um, ele é um moleque. Porra, da, da perifa. O moleque tá tentando batalhando a vida dele. Mas por que, que ele te encheu o saco? Porque ele é, um, ele é adolescente, caralho. O adolescente ah, tá. faz. Não, não é ver, meu. Essas merdas. ele foi lá, encheu o saco. Eu me... achei insuportável mandei tomar no cu. Beleza, tá. acabou. Vai embora. E aí a galera começou a mandar para mim umas mensagens do tipo assim: a produção dele falou, porra, mano. Pô, vamos fazer direito essa entrevista. E muita gente do, do da batalha de rap falava assim, porra, velho, caralho, foi o cara... Virou uma, uma situação de merda, porque a batalha de rap não é só isso, não é essa idiotice que aconteceu, não foi esse incidente. Aí eu dei voz pros moleque da batalha de rap, e os moleques da batalha de rap falou chama o Chamuel de novo, ele é né, um moleque maneiro e tal. Aí eu falei, caralho, vou fazer um webbullying com ele. Chamuel, tudo bem? Seguinte, você topa fazer um webbullying, a gente fazer uma situação... Vamos voltar na piada, vamos fazer piada com essa porra toda, porque... Todo mundo fica, vamos ter que bater nele, pau no cu. Eu falei, mano, piada, resolve na piada. Você não tem a batalha de rima? Eu teu resol... piada, vamos. Aí ele topou ele pro webbullying. Eu falei, ah, mas o webbullying dele, dele vai ser, vai ser pica. Eu vou fazer uma parada diferente. E aí eu criei uma música em inteligência artificial e postei no Instagram dele como se fosse ele. E a música estourou. Que é essa música do Marco faz mal. Que é o rap às avessas. É o um, Shamel é um todo bonzinho, uhum. todo não sei o quê. Mas foi do caralho, porque a galera caiu. Teve gente que não caiu, teve gente que descobriu que a é inteligência artificial. E ao mesmo tempo eu comecei a olhar e falei, mano, é perfeito essa porra. É perfeito. Tem muita gente aqui que deve, ter, obviamente, sacar que não é ele que é muito fã, mas dá para fazer igual, velho. É tenso. Dá para fazer eu também? Não, você não dá. Você é o único cara do mundo. Dá pra fazer não. qualquer cara. <laughs> porra, claro. Por que não daria para fazer você? É muito boa a pergunta, mas dá para fazer eu? Não. O Elon Musk falou. <laughs> não quero foder o Igor. Acho que eu fui burro <laughs> Por que que não dá? Quero fazer o Igor. Não dá. Qualquer é. qual que é aplicativo que tu usa. É um não. aplicativo? Puta, a gente pegou, por exemplo. Você tem que pegar a voz do cara. Dá pra fazer, uma é Não, você é mais fácil ainda, porque você tem muito material falando. Foda é tipo fazer com um mionzinho, que falou três frases na vida. Mas você, por exemplo, você é um cara que tá fazendo um podcast o tempo todo. Então, oh, fizeram uma, que era eu, só que paulista, por exemplo, tá ligado? Eles fizeram para dar um golpe nos outros aí num banco. Claro, o tal. cara é burro. É, não sei isso, porque... falando que eu ouvi não, não, eu não é... falando, só que Paulista, então, não, era, não era perfeito. Então vou te falar o que, que aconteceu. Vou te falar o que aconteceu. O ah. que, que é o aplicativo? O aplicativo é: eu pego a tua voz, eu vou lá no computador, eu pego todas as entrevistas que você já fez. Uhum. São várias. Você tem muito. Você deve ter mil horas de material com a sua voz. Então o computador ele consegue ler a sua voz. Falou, essa voz aqui é do, do Igor. Essa voz aqui é do Igor, essa voz aqui é do Igor. Beleza. Aí eu, Maurício vou pegar e vou falar fala família aqui é o Igor eu quero dar o cu aí eu vou né apertar um botão lá que ele vai pegar essa essa essas vozes que eu decupei sua e jogar nessa frase. Se o cara fala com sotaque, vai entrar o um sotaque. Então foi isso que aconteceu. Então o cara que gravou isso é o um cara falando: e aí, mano, beleza? Vai, chefe, Aqui é o Igor. Aí ficou a sua voz nesse sotaque paulista. Entendi, cara. Porque quem tá falando aqui não é o Samuel ou um computador. É um brother meu. Por isso que ele falou: e aí, mano. Ele falou: e aí, mano, beleza? E aí botou na voz isso do Samuel. Ele só o timbre. E ele ajusta o timbre. Toda essa volta para falar: ele ajusta o timbre. Entendi. É isso daí. Entendi, entendi. Mas você não tem medo do futuro? Não. Eu tenho. Eu acho que vai ser muito foda. Eu não acho que vai substituir nem fudendo. Não dá. Papo que eu tive com o Ronald Rios. Esse ah. papo foi bom. Eu tô puto. A gente ah. tá puto com os robôs. Porque assim, já parou pra pensar que Caralho, mano! Quando a gente era moleque, a gente olhava para os robôs e falava assim: Porra, no futuro, porra, O robô vai, vai fazer todas as paradas, né? Do limpar as coisas, tal. O robô vai, vai pintar a casa. O robô vai ser foda. Aí chega agora na nossa vez. O robô ele quer ser artista. O robô ele canta. O robô faz piada e a gente limpa. O robô tá vivendo o meu sonho, caralho. O Robultura o é isso, irmão. E eu sempre fico pirando no, no robôzinho que fica limpando o chão, olhando pra esses robôs pintando. Falando, vai tomar no cu que eu vou ficar limpando o chão e o outro robô é o Luan Santana. Que porra é essa? Eu vou ficar limpando essa merda toda? Ué, é o ser humano isso é, também? É, pô. caralho. E, e, mas assim, essa porra de algoritmo, cara, eu, eu, às vezes eu acho meio estranho. às vezes eu, eu não sei, assim, por exemplo, outro dia minha esposa ela pegou. Quer falar, você fala assim, ah, eu queria comprar um sorvete, aí do nada aparece sorvete. Uhum. Acontece com você. Outro dia minha mulher pegou meu Instagram e ela falou assim, por que que toda hora que eu entro no seu Instagram, o Instagram tá te recomendando mulher gostosa? Ah. Aí eu falei, porque eu te sigo. Aí eu dei bloco nela. Porque eu não quero receber mais mulher gostosa. Caralho. E o pior é que eu tava levando a sério o que tava falando, viado. Filha da puta. Eu devia ter sacado no começo, né? Que tava vindo a filha Meti um Vitor todo. Sarro, foi um pouco, <laughs> foi um é. pouco. O Vitor eu já consigo ver quando tá vindo. Sim, ele tem uma, uma carinha de diva trazer aquela é... piada. Ou Ele dá uma olhadinha no celular antes que ele vai lembrar da piada. E, cara, ele fica olhando, ele fica procurando, ele anota piada, moleque. Eu fiquei eu fiquei impressionado com isso. <laughs> ele é bom, né? Ele, ele veio foi que assim, ele garante. veio com a piada anotada. Aí, o oh, caralho. O que tu tá vendo aí no celular? Tá no Cut? Ele não. Não, não, não. Uma minha loja aí. <laughs> é, pô, é foda. Vamos ligar pro Vitor. Imagina, agora você não vai saber se é inteligência artificial fugir a sua cabeça. Você vai voltar pra casa e vai saber se sua filha é sua. É foda, mano. Acho que não chega nesse ponto não. Você não tem medo dessas porra? Não tenho mesmo, cara. Porque assim, caralho. eles só copiam nós, pô. É isso que eles fazem. Eu não é só. É total só. Não, mas não Eles é. só fazem o que a gente manda e por aí vai, pô. Cara, eu, eu fui parar na Suíça ah. por causa dessa porra de Do nada. Ah. Eu não sei porquê. As paradas que eu recebo é diferente das paradas que você recebe. Provavelmente. Eu tava recebendo. Eu rece... eu, assim, que, que tipo de coisa? Tipo, recomendado do Instagram? Pra mim é só maromba. C... Então, você não acha meio. Não sei, cara. Eu quero falar sobre isso. Às vezes eu recebo umas paradas que parece meio indireto. Eu recebo um nutricionista, eu fico meio puto assim. Falo, por que que tá me dando uma dica de nutrição? Qual que é o algoritmo? O que que aconteceu? Eles olharam para mim 40 anos, no, quanto de dinheiro. Cara, que... muito provavelmente, inclusive. É isso que eu fico louco. É. Eu, eu, eu fiquei recebendo, durante, sei lá, seis meses, uma, uns vídeos da, da Suíça. Hum. Venha conhecer a Suíça. Eu falava, mano, por que que caiu nesse algoritmo? Porque, Sei lá. Que que tá... O cara olha, ele tem 40 anos, tem dinheiro pra caralho guardado, ele vai pra Suíça. Ou porque eu tava falando de lavagem de dinheiro no WhatsApp, ele falou, olha, lavagem de Jogo dinheiro. Jogo de tigrinho. Eu falei, vo... vamos votar no Maluf, vem Suíça, <laughs> sei lá, que merda que veio. Ué, tem a ver com, com, com o festival que você foi, né? Não, fui na Suécia. Ah, tá. Será que foi isso também? O cara que é burro, ele é sueco, vai pra Suíça, eu não sei. Só sei que aquela porra me impactou quando eu vi. Eu gastei e fui pra Suíça, mano. Fui pra, com a minha família ano passado. Eu fui pra Suíça. Caralho, o algoritmo tu foi, quer. Eu fui. Tu foi digitalmente fui. influenciado eu fiz questão pelo algoritmo. De, fiz questão de veia educa... do. Mano, posso falar um negócio? É. Foda. Aí eu fico feliz com a porra do algoritmo. Foi do caralho, mano. Parabéns Posso falar? O cara constrói uma crítica pra elogiar. Posso falar, não? É. Precisamos de mais robôs. Toma no cu, não ia perder tempo indo pra outro é, lugar. A porra, Suíça foi do vai se fuder. Já sabe o que, que tu gosta e o falar, caralho, né? Que é, buceta, vai, buceta. <risos> <risos> pra onde será que ele te manda? Imagina. Será que muda você ficar falando umas merda e vai mudando? Será que o cara que é calvo, ele recebe Turquia? Vem pra Turquia, porque ele precisa fazer operação, ele já sabe disso. Será que tem essas coisas? Como Eu é não que duvido é? mesmo, cara. Não duvido mesmo. Porque, assim, a gente sabe que... é tem dinheiro pra caralho em dados dos outros, né? E o que é mais, mais a gente faz é, é alimentar essa porra com dados sobre nós. Mas me irrita, nós. porque o, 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 o algoritmo ele parece às vezes uma fofoqueira, assim. Mas ele é uma fofoqueira. Mas me acho. irrita. Que é aquela coisa assim, caralho, eu quero ir para Londres. Comprei um negócio assim para Londres, eu, nada, você tem que conhecer esse bar. Você ah. fala, mas não quero saber. Parece que é uma pessoa que tá toda hora te dando uma dica diferente. Ela vai te jogando umas coisinhas, assim. Aí quando você vê, você tá dançando a dança do Krel, que você não queria dançar. Você e vai indo. Tem umas que eles acertam mesmo, né? Não, eles o, sempre acertam, ó. Tipo, acho. o conteúdo que eu, tô, que eu tô vendo bastante também, no, no Instagram, é os caras que vai visitar é, restaurantes maneiros em São Paulo. Preciso falar disso. Vamos lá. É, isso é algo? Tá, tá acontecendo isso? Não é só para mim? É só para você. Tá. Tá chegando. Mas me incomoda assim, por exemplo, eu sigo o Cariani, que eu uhum. gosto de fumar crack. Uhum. Aí eu sigo ele, e aí, sei lá. Uhum. Não, sei lá, eu sigo o Cariani, uhum. porque eu gosto de ir academia. Tá. Aí, teoricamente, o algoritmo ele pensa assim: ele gosta de treino. Então eu vou mostrar outros fisiculturistas e o caralho. Três fotos que o Cariani posta da coxa, o Instagram pensa, Maurício gosta de coxa, Cauã Reima, E do nada! Vê as três melhores coxas do Brasil e mano, eu não quero. Igual, por exemplo, eu tava seguindo um indiano. Não sei se você já viu esse cara, que é um cara que faz piscina com um pedaço de bambu. Vi, Todo mundo vi, aqui tem vi. insônia já viu essa porra. Tá lá, do nada tava recebendo pacotes promocionais pra ele. Falei, mas ah, caralho, eu, quero... eu gosto de um indiano, não de um bilhão, eu gosto desse. Não gosto de todos esses. Então. <laughs> Um bilhão e meio, não né? Não quero é. esses, eu quero do bambu. Eu não quero a, a Shiva. Caguei pra Shiva. Eu gosto do indiano da piscina, caralho. vai do nada eu piscina. Eu quero ver também. Eu só quero eu não ver. Quero, não quero estar tá lá. Não me vem de piscina. É. Não quero piscina. Eu quero um indiano fazendo piscina. E é só ver. Me dá a impressão que a inteligência artificial é baseada na inteligência do Bambam. Sabe assim? É, é inteligente, mas é o Bambam. É meio. É meio. Ela é meio monga, porra, da inteligência artificial. Tô puto com a inteligência artificial agora. Mas ela é mas roide, ela, velho. Tem horas que ela acerta errando, que nem te mandar pra Suíça. Ali ela acertou. Então. Ali acertou, acertou pra. Vai errando, cara. vai. Porque, no, porque no, no começo tu não sabe entendeu? Porque que ela te mostrou Suíça. É, mas ela acertou. Mas então, então ó, peraí. A gente tá falando de Suíça. Tá. Imagina a galera da Suíça que tem de dinheiro pra acertar no algoritmo. Porque eles que mandaram o algoritmo. É. É. é difícil acertar em Guarulhos. A pizzaria de Guarulhos é 3 reais, os caras vão errar. Eu vou comer uma pizza que eu não quero. Concorda? Ou eu tô desdenhando muito o meu lugar? Não, acho que é mais ou menos isso, é. Porque a Suíça é foda, velho. A Suíça faz você desacreditar de Deus, mano. Você olha para Deus e fala assim, não é possível que o mesmo Deus criou Suíça e Itacoa, sabe assim? Deu... O que aconteceu? Que Deus olhou e falou, isso daqui é foda, isso daqui foda-se. Não dá. Desculpa, falei uma merda aí. Faz o L que tá tudo bem. É. Tava, estou extremamente arrependido do que eu falei faz seis segundos atrás, eu estou em desconstrução e é um processo difícil. É isso. Bom. Mas, porra, é, é, o que, que tem de tão maravilhoso assim lá, pô? É... Foi em que época? Tava Ninguém me perguntando sobre o Chamuel. Uhum. É um. É, foi agora no, no Réveillon. Tá. Foi no Réveillon. Puta, eu... Tempo. Caralho, eu bati meu carro lá. Essa história é maravilhosa. Uhum. Não sei se é pelo também. Não bom, era o também. Teu carro também. Era um carro o carro lugar. que eu aluguei. Uhum. Que eu chamei de meu. é um problema meu. maior ainda, né? Puta, cara. É... Eu, não sei se... eu não sei se é engraçado, mas é uma situação inusitada. Uhum. Porque, assim... Eu, eu comprei para ir pra Suíça, fui lá com a minha mãe, aquela porra toda. Uhum. A Suíça é muito cara. Não sei se você sabe disso. Não sei. Você não faz ideia. Não. Mas é caro pra, pra caralho, assim. É, é nível você falar, porra, quando eu chegar em Londres eu compro. São umas merdas assim que você uhum. fala, mas é muito caro, muito caro, muito caro mesmo. E muito bonita, de você entrar numa montanha e falar, porra, parabéns pro, pelo deputado federal gastar o dinheiro aqui, porque esse lugar é do caralho. E aí, eu tinha alugado um carro. E eu não sei mexer nesses carros de lá. Porque você pega o carro, é um carro normal. Só que neva na porra do lugar. Vai nevar e você não sabe sair. Você não, você não aprendeu a, a lidar com eu a neve. Não sei lidar com a neve. Aí tava eu e minha família. E a Suíça tem um negócio que é engraçado, que é o seguinte. Eles mandam, tipo, um esquema de pedágio, assim, no Waze. Ou você vai pelo pedágio e você paga 17... Não... Ou você põe um adesivo e você tem pedágio liberado. Não sei se eu tô falando certo, pessoal da Suíça, Brasil, tá puto. Mas assim, ou você vai direto e você já pagou. Ou você tem que pagar 17 euros. Toda vez que passar. Toda vez que passar. Aí eu falei, mano, 17 euros e você compra o Brasil aqui, muito caro. 17. Eu falei, não vou, foda-se ali, eu sou pobretão mesmo. Eu falei, mano, vou pelo esquema que eu vou sem pedágio. Só que aí, o GPS, ele me levou para as bibocas da Suíça que é conhecido como alfavilha aqui, a biboca, da... não tem bala perdida, ah. mas é, bobear o cara te dá dinheiro, mas eu falei, vou por aqui, e nesse caminho eu fui pra um lugar sem estrada, e que eu tô indo sem estrada, eu tô andando aqui de carro, caralho, aí eu parei num lugar que tava muita neve, e o meu carro fez fó <laughs> aí eu falei, caralho, não, não, não sei lidar com um fô da Suíça, eu olhei e falei, fudeu, o que, que eu faço? Assim, aí eu olhei pro lado, tá minha esposa lendo um livro, o meu filho dormindo e minha mãe. E aí eu olhei e falei: fudeu, não tem um Sérgio, sabe assim, o um teu amigo Sérgio, que você falei ei, irmão, fudeu, irmão. levanta o carro, tá minha mulher com uma cara, tudo bem, amor? Falei: fudeu, não vou falar que tá tudo mal. Minha mãe chorando, meu filho. falei: cara, e não. E o carro fez foda. O carro fez foda. Aí eu falei, eu falei: não, tá. Sabe quando você não sabe? Não, deu, deu freezing bubbles. não sei o que, que tava acontecendo. Falei, eu não posso mostrar fraqueza. Aí começou a anoitecer. E eu sozinho, numa estrada de neve. Eu sozinho, com o um carro aqui. O urso alongando para me comer já. O urso já chegando. Os caras da Netflix já com a câmera. Vou filmar essa merda que vai acontecer. Eu falei, fudeu, mano. O que, que eu faço? Aí eu, fudeu. Fiquei desesperado. Aí eu peguei, abri o porta-luvas para ver se tem um, sei lá, o que fazer. Tá em alemão a porra do, do bagulho, o caralho. Aí eu já começo a mexer aqui na cabecinha e minha mãe já tá O senhor vai ajudar, sabe aquelas coisas assim eu Falei, cagou, cagou Aí eu não sabia o que fazer, aí do nada mãe, É muito engraçado, que eu tô parado aqui No carro atolado Aí passa um carro, do nada Passa um, um Fusca da Suíça Passa todo mundo, menos eu O único carro que não passa é o meu Passa senhora de skate, todo mundo passando E o caralho, fudeu Eu falei, mano, eu vou meter um Brasil, o que que eu fiz? Eu falei, meu carro não vai para frente nem para trás Mas meu carro vai pro lado eu fui fazendo assim, meu carro foi pro lado, eu fudi o trânsito da Suíça. Eu fiquei parado. Aí todo mundo que queria passar por mim ficava atrás de mim. Aí eu fui fazendo uma fila. Uma fila. Eu queria o primeiro, primeiro trânsito da história da Suíça é, é meu. Tá? Você pode ler, tá no, no, no anais aí da história. Os caras ficaram buzinando. Eu só, Brasil, meti um Brasil, Neymar, sei lá o que, que eu falava. Aí, aí chegou um italiano para me ajudar, e não conseguia. Ninguém conseguia me tirar, mano. Aí chegou um alemão, irmão. O alemão, quando chega, mano. O urso saiu correndo. Aí, mano, ele mexeu no carro, não sei o que. Aí eu fui voltando. Aí, no que eu fui voltando, meu carro resvalou num dos carros que tava aqui. Mas foi aquele totó. Sabe aquele totó que é tipo almoço. Ah, pipi, você dá. Aí eu falei. Deu uma buzinada, o cara olhou assim pra mim e eu fui embora. Fui embora. Falei, não vou ficar parado de novo a lá, vou lá resolver. Falei, não vou, fui embora. Fui embora pra caralho, fui embora muito. Fui embora pra caralho, embora, embora, embora. Fui muito embora. Na hora que eu chego no hotel, eu falo, ufa, que sufoco, hein? No vidro. É óleo, mano, tá um suíço puto, que é o cara do carro. Ele foi me seguindo, mano. Aí você entende como a Suíça tá cara, mano. O cara saiu 40 minutos. Pra chegar e tirar uma satisfação do tipo e você bateu no meu carro? Fui lá, mano, desse tamanho a porra da batida Nessa porra Aí eu peguei o telefone do cara, ele pegou meu telefone E aí eu, eu Até falei para ele, falei, acho que eu não vou pagar, mano Porque se as pessoas hoje Elas ostentam um carro, ostentam o dinheiro O relógio, eu falei, eu vou ostentar um suíço Me pedindo dinheiro <laughs> Eu quero chegar em toda a mesa E falar, sabe se é rico? Dá uma olhada aqui Que tá me pedindo dinheiro Philip Dagen. <laughs> e eu não sei se eu quero dar. <laughs> ah, o teu carro. Quer dizer, o carro que você alugou ficou algum, algum fudido nele? Na, nunca o nosso carro tá fudido. É sempre o carro do outro que dá uma fudida. Quanto mais caro é o carro do cara, mais vai dar uma fudidinha. Era um carro caro do cara? Alfa Romeo. Puta merda, se fudeu ficou martelinho de ouro aqui 17 conto lá ficou 200 dólares, mano. 200 euros. Caralho. Caralho de pagar 200 euros pro cara. Tava... não, tava no seguro, mas tem que para é muita chatice. Eu entendo. Mas eu fiz um, eu fiz um colesterol de um suíço subir por dois dias assim. Por que que tu alugou um carro e não ficou andando de Uber? Porque eu fiquei viajando pelos países. Tá. É muito melhor. Mas agora eu podia ter andado de trem. Mas eu tava com a família, meu filho. Puta eu saca. entendo. É, porque assim, é, é, eu fui, bom, nessa que eu fui agora, eu aluguei um carro também. E em alguns momentos eu senti foi um erro, porque tinha lugares que era uma merda pra parar o carro, não sei o quê. E tal. Lá tu não deve ter passado Irmão, por isso. Eu não, vou tem falar. Lá, não, tem, não tem gente lá suficiente para dar problema, né? Eu odeio pegar trem. Nesses lugares, porque você tem um compromisso com o trem. Você tem que chegar às 9h42. É vai tomar isso. no cu. Eu é. não quero chegar às 9h42. Eu tô o ano inteiro acordando às 6h45 pro Zoom. Eu não quero chegar lá 9 h Não quero. Me dá porra de um carro, eu gasto mais e vou andando. Eu faço meu, meu horário. Sou mimado. <laughs> Deixa eu te falar da história da minha mãe, que eu falei aquela hora. O sonho da minha mãe era ir pra Paris. Uhum. Aí eu falei pra minha mãe... Ela falou pra Suíça e foda-se. Né? Ela levou ela pra Suíça e falei, é Paris. Como se fosse, né? Ela não sabe, ela é cega. Ela... Não. É... <laughs> Peraí, caralho, escroto. sonho da minha mãe era ir pra Paris. Uhum. Aí eu falei, vou levar minha mãe pra Paris. Mas não vou levar minha mãe do jeito, tipo... Mãe, fiz uma surpresa... Não sei fazer essas porras. Eu falei, mãe, a gente vai... No final de ano, a gente vai pra Gramado, no Rio Grande do Sul. Ela, é ah, adoro e tal... E aí minha ideia era que ela descobrisse no aeroporto. Ia ser uma puta surpresa tal, né? Só que minha mãe, ela não foi descobrindo e foi me deixando tenso. Como assim ela foi não descobrindo? Falei, mãe... que tá gente... escrito no portão quando você vai embarcar. Então, mas é minha mãe. Tá. Entendeu? Não é a sua mãe. A minha mãe, ela... É, minha mãe é nível olhar para minha mãe e falar, como ela conseguiu me educar? Sabe assim? Como ela conseguiu me criar e... Como eu cheguei agora com um braço? Essa é minha mãe. A minha mãe, eu falei, mãe, a gente vai pra gramado. Por que, que eu falei gramado? Porque eu, eu queria que a minha mãe. Como é que eu faço minha mãe botar roupa de frio numa mala? Eu falei, vamos pra gramado. Foda-se que era dezembro, 49 graus, minha mãe não tinha noção, botou roupa de frio. Pedi para ela botar um passaporte, porque vai que a gente vai pro Uruguai, ela botou o passaporte e fomos. Eu e minha mãe, até o dia 31 de dezembro, lá estava, beleza, gramado. Chegou no dia da viagem, minha mãe no carro, eu falei: vamos lá, chegamos, gramado, tá? Minha mãe toda feliz, chegamos no aeroporto. Falei agora no aeroporto ela vai descobrir e não mesmo fazendo check-in na Air France eu falei hum aqui ela não pegou se ela não pegou aqui que momento ela vai pegar aí a gente foi na imigração pra ir para Gramado e minha mãe continuou ah, dando passaporte pra um cara falando olha que era gostaria ele era Gramado e aí, eu tenho uma denúncia, é muito fácil sequestrar idoso hoje no Brasil, tá muito fácil. Se você tem um idoso, joga pra galera, porque tá Aí, beleza, eu tô ali e tal. Eu falei para ele, falei amor, vai ser no avião. Minha mãe vai ser vai descobrir isso no avião. A gente entrou no avião, aí sentou. Eu e minha família aqui, eu botei minha mãe sentadinha sozinha, porque eu sei que Cara, tá no meu Instagram isso daí, vocês vão ver, vocês vão entender. A minha mãe ficou sentadinha aqui. Aí eu falei, vai entrar uma outra pessoa, e eu queria muito essa cena. Da mulher perguntar pra minha mãe, por onde você tá indo? Minha mãe falando, gramado. Essa cena é foda. Eu falei, vai ser essa cena foda. Aí eu fiquei gravando aqui e não acontecia essa cena. Que a mulher, sei lá, a outra conversando com a minha mãe, falou, ah, você tá indo pra onde? A minha mãe falou, tô indo pra gramado. A outra entendeu, Granada, na Espanha. Continuou. Eu falei, puta, que horas ela vai descobrir, mano. E eu, porra, não sei o quê. E como é que vocês estão aí e tal? Aí minha mãe chegou pra outra mulher e falou assim, acho que eles estão fazendo uma surpresa para mim. Acho que eles estão indo me levar no Beto Carreiro. Eu falei, pum. A outra já achou que vai ter Beto Carreiro na Espanha. Aí já jogou fake news pra, pra outra. Caralho! Aí. E caralho. foi indo. Eu falei, é. minha mãe não vai descobrir nunca. Aí chegou um momento que é muito engraçado, que é o momento que tá minha mãe e a outra conversando e a mulher pergunta para minha mãe, para onde você tá indo? Minha mãe pergunta pra mulher, para onde você tá indo? A, a mulher fala, eu tô indo para Paris. Aí minha mãe olha para mim e fala, Maurício, erraram o voo. <laughs> e <Eu>, o caralho, impossível. <laughs> Eu acho que ela, até agora ela não sabe o que ela foi. É, eu gente... acho que ela foi pra Paulista, viu uma antena e. Aí essa galera. Eu vou criticar o jovem. Tá Tem aí? que é bom, mas. O jovem costuma ser pior. Não. Porque... Esse nível não. Cara. Eu acho que o, a galera boa. Irmão, tu viu o caso do cara que foi tirar férias remuneradas? <laughs> Tu viu essa porra? Não, mas já gostei. O maluco, ele foi tirar férias de remuneradas. E aí ele, porra, chamou uns amigos, não sei o que, fez uma viagem pra um lugar. Alugou o carro lá, curtiu os bagulhos, não sei o que, drink, pá, beleza. Mas ele tentou segurar a onda. Ele falou isso depois. Tentei segurar a onda. Chegou no, pro, pro chefe dele e falou, ó, tá aqui a conta da minha, da minha, das minhas férias remuneradas. Então tá aqui o hotel, tá aqui os drinks, tá aqui o carro que eu aluguei, tá aqui tudo. Mas ó, eu tentei segurar a onda aí pra não fuder muito a empresa. Essas é férias remuneradas que o jovem tá acreditando, cara. Não, isso é maravilhoso. Tá ligado? Isso ele achou que as férias remuneradas é o frigobar é da empresa. Isso? É. Não, mas peraí, peraí. Mas aí temos um problema cognitivo. Os caras não sabem lidar com o fato de existir trabalho. É isso eu tô ligado. Isso eu tô ligado. É bizarro, né? Mas aí eu sacanei essa galera, a galera fala... Eu, eu, eu tinha uma piada que eu falava assim, o jovem quer ter TDAH, mas não quer ter CLT. Eu, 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 a galera, quando eu fiz essa piada no Twitter, a galera ficou, é um absurdo, porque a gente odeia o CLT, porque o CLT aí vai pro papo do comunismo. Eu falo, maluco, mano, trabalho. O, tra... o trabalho, ele é legal, mano. Só que a galera quer levar o trabalho pra exploração. Não, mano, trabalho é bom, mano. Exploração é ruim, mas nem todo trabalho é exploração. Só que a galera quer colocar na caixa que todo trabalho é uma exploração todo eu, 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 eu tenho uma tese que todo conservador quer dizer todo progressista ele é um potencial conservador ele tem ele, ele ah, quanto mais ele vai para um lado mais perto ele está do outro ele é um meio que ó minha mãe acha que ela é feminista porque ela votou sabe assim mas pô, hoje em dia é, eu já falei isso acho que até aqui que é aquela coisa do tipo o grande problema que você tem hoje você sabe lidar. O problema é que seu filho vai ter, você não vai saber lidar e você vai ficar desesperado com esse problema. Que é quase como... Não. Se seu filho for gay, você fala, óbvio que vou lidar bem com isso. Eu nasci nos anos 80, eu já cresci com essa, essa possibilidade. Se seu filho for trans, você fala, tá, beleza. Vai cortar o pau com quantos anos? Com 14? Peraí, eu tenho que me... Calma. Eu ainda não tô nesse lugar. Eu tô tentando entender. Beleza. Seu filho vai ser um download. Eu tô falando, não dá, mano. Aí... Cadê o micro-ondas? 22. O cara faz isso, velho. Porra. O cara vai ficando... Não, daqui não dá pra mim, não. Sabe assim? Tô entendendo. Tem a ver. De verdade. Eu acho que existirão problemas, existirão, existirá um mundo... Com... Assim, cara. O lance da internet... Eu ouvi isso de um cara um especialista em inteligência artificial. É, o lance que a, que a internet fez, o avanço que a internet trouxe com, com, com o mundo que a gente vive hoje... O tanto que ele é diferente do mundo 20 anos atrás, tá ligado? Sim. Muito diferente. É... A inteligência artificial vai fazer um salto parecido em muito menos tempo. Os caras estão falando aí é cinco anos pra gente ter uma sensação parecida. Eu tenho um achismo ah. que. Eu acho um pouco exagerado, mas... Eu tenho um achismo que a internet hum. está no outro espaço-tempo do que a vida normal. Ah. A gente está em 2024. Aqui está passando por todos os períodos da história. Está ah, na idade média agora. Exatamente. Ele está na idade média agora, que é a criação de primeira que a é coisa da do feudo, né? O seu feudo, aí você tem a galera que defende o seu feudo contra o outro feudo, aí você destrói o do outro, para você, o, a, a minha ideia prevalece sobre a sua, eu destruo a sua ideia. Agora a criação da moeda começou a ter a criação da linguagem própria, daqui a pouco vai ter as grandes navegações, como sei o que vai ser, escravidão digital, vai começar a ter as paradas. Então, é quase como se você entender o passado, tu vai entender o que vai acontecer no futuro. Aqui é um campo de novidades baseado no que a gente já viu. Eu acredito muito nisso assim. Mas nesse momento é a Idade Média. Total é, total é, a gente tá, a gente executa pessoas que nem executavam na Idade Média mesmo, pois é, sumariamente. Mas é por isso que me irrita o jovem. O jovem não me irrita pelo fato de ser burro, me irrita pelo, pelo fato de ser autoritário. O que me irrita do jovem, o, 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 a minha brincadeira com a geração Z, tem muita ah. gente inteligente na geração Z, muita gente informada, muita gente legal. Mas essa, esse exagero algorítmico faz o jovem acreditar de fato... Que ele tá certo. Que ele tá certo. Porque a gente veio de uma geração que a gente entendeu que o divergente faz parte. A gente cresceu com um tio que a gente não gosta, a gente cresceu com uma opinião que a gente não sabe lidar. Então a gente vai aos poucos... Ah, isso daqui tá... Como é que eu lido com alguém que eu não gosto? Como é que eu lido com alguém que eu não concordo? Aí você vai aprendendo. Essa galera, há três anos atrás, tava comendo slime. É. Aí do nada ela tá na sociedade. Aí ela só tem o algoritmo, coisas que ela acredita, e ela acha, ela acha um absurdo você não acreditar nas coisas dela. Quase como assim. Como assim você não está falando sobre o meu assunto? Aí você fala, então, Enzo, não, eu tenho uma outra perspectiva de vida. Aí então ela se junta pra te cansar. Você fala, maluco, não faz sentido. Sabe? É, é, eu, meu show é muito sobre isso, a geração Z, né, que eu tô fazendo web bullying, que eu, que eu pego esse recorte e tem uma piada que eu falo. Porra, eu parei em LGBT, velho. Eu parei em LGBT. Tipo, vai ter outras letras, e o cara não dá para decorar todas, não dá. Eu parei em... eu parei lá. Eu posso, o meu pai parou em GLS. E o meu avô parou em B, para ele é tudo bicha. Entendeu o <laughs> que eu quero dizer? Aí ele vai morrer, o meu pai vai aparecer e vai não queira que eu entenda ou o outro entenda com 60 anos de idade o que é importante ele aprender, é importante, mas essa importância que você dá, outras pessoas estão dando importância para outras coisas. O importante é essa pessoa não destruir você. Também não sou a favor disso. Mas, caralho, nem todo mundo está informando da forma que você tá. Isso, para mim, passa a ser um incômodo. Eu acho que é um incômodo generalizado. Só que essa galera domina as redes. Essa galera domina a coisa mais importante que tem no mundo hoje, que é o digital. E aí tá dando muito poder para essa turma. Verdade, verdade. É, eu te entendo que, para mim, é... LGBT, a galera que eu consigo imaginar a galera que tá ali, tá ligado? Agora saber exatamente as paradinhas. Eu sei o LGBT. Mais. Uhum. Eu sei o LGBTQIA+. Mas do nada tem um LGBTKISA+. Esse você não sabe falar o S, às vezes tu é. Mas não destruído. já tem o mais. Hã? Não já tem o mais, não podia ser. Deveria ser. LGBT+ mais. já deu. É, mas aí o, ca... aí o cara do quê... Ele fica puto. Ele, ele vai falar, tá porra, mas não tem o meu. Aí o cara quer... Aí você vai falar de empatia. Aí o cara fala, ah, mas tem que ter o M. Que a gente descobriu agora um novo aqui. que o aqui. mais é, um... é algo específico? Será que é? Eu sou mais. É. Ah, é verdade. Às vezes o mais é só uma parada. Eu é que sei. o mais são grupos que ainda não viraram letra. E vão virar em breve. Eles só estão esperando virar, pô, aí vem pra letra. Entendeu? Tem várias letras dentro desse mais. Daqui a pouco vai ter um L, B, T e X. O X tá entre o mais. Se tiver mais um milhão de X, ele vira letra. Só que eu não sei quem é o cara que cuida desse órgão para olhar e falar: já pode ser letra. Tem alguém que comanda. Já pode ser uma letra. Tá, será que tem alguém que comanda? Será que não é um tipo um plebiscito não formal? É um achismo. Eu faria um achismo é. sobre isso. Quem decide as letras? Porque por algum motivo o I entrou. Desse I. QI... Entrou o I? Que eu não sei o que é... Foi, um, foi muito e-mail... Galera... Quero... Ter, ah... Vamos se juntar... E na verdade o N... A galera tá de boa... Fala... não quero ser letra... Tô tranquilo aqui... Não sei... Mas de alguma maneira o I entrou... E após o momento que o I entrou... O P fala... também então, quero entrar... Como assim o I entrou e o P não entrou? Puto, aí começa... O P também não sei o que é... Pansexual... Tá... Sei lá... Acho que é... É, é isso... Eu mas aí tem o F... Que quer entrar também... Fala... Mano... Eu vou entrar ou não vou entrar... Aí a galera fala, peraí, aí, aí tem F. todo um lobby F. da Cessão... galera do aí, F, vocês são 19. É. A UF fala, vou me juntar com o um J pra gente ser 600. Aí vamos criando. Aí quando junta, agora divide. Não sei. Tem uma parada aí. Tem uma mecânica. A gente não sabe. Mas no futuro vai ser muita letra. A inteligência artificial ajuda a escolher as letras. O que do mais que vira letra. Será que criaram inteligência artificial pra ser isso? Pra ser isso, não, né? Mas pra ela é? definir? Ela que vai definir. que seria definir? governado por uma inteligência artificial? A gente é. Imagina, o cara se descobriu É tudo um jogo, na é verdade. A gente já é há 26 anos. É. É. Eu seria governado. O Lula é um robô. Já estão falando é. isso. Tem, tem umas, tem umas é, conspirações. Aí morreu e é um sósia. Já vi várias paradas Não, mas vamos lá. A pergunta foi: eu seria governado? É, tipo, se, tu, se o Brasil o presidente fosse uma inteligência artificial. Puta, e eu poderia votar? É. Ai, ah, é do caralho, hein? Eu acho que eu votaria porque vai solucionar os problemas vamos pensar nisso Mas vamos aí, pirar nessa dessa brisa aqui solucionar os problemas é complicado porque você vê no mundo real mesmo sem inteligência artificial é, por exemplo tem uma, uma empresa familiar essa empresa familiar cresce e, e ela está virando uma empresa um pouco mais robusta é, que contrata uma pessoa mais experiente que só trabalhou em empresas robustas tá ligado tá. essa pessoa quando chega aqui ela não entende uma dinâmica da, que, que é a original dela, de uma empresa familiar. Que é, por exemplo, essa pessoa só está nessa posição porque a gente se conheceu no momento e aí ajuda mútua ali, meio que ele chegou primeiro e está naquela posição ali. Tá. Então, é, é. O lance de. A escolha que foi feita não tem a ver com uma escolha. Ah... É, é que não daria não certo. Não é uma escolha técnica, é uma escolha de relação humana. Sim, tá ligado? Sim. Então, uma inteligência artificial. Governando uma parada, tomaria várias decisões técnicas. Sim, não baseadas em emoções. É. Será que o Brasil não precisa de técnico e menos humano? <laughs> Será? Jogamos aí. Não sei. Eu acho que, não. É não, é que obviamente... política é humano. Sim. Isso que é foda. Porque assim, o jogo dos caras internacional. Mas quanto mais você humaniza. Do... Mas quanto mais você humaniza a política, mais dá merda. Sim, pô. Porque, Porque você... assim, quanto mais você, você começa a levar tudo pro ganho pessoal ou para ou lugares escrotos. Porque pra... se eu falo assim. Eu, eu, eu tô brisando, obviamente, eu não sou a favor da inteligência artificial, governar o. Faz alguns. o L, tá tudo bem, cara. Faz o T, faz o M, faz o S, faz eu... as letras, faz o mais. Eu não sou a favor, não sou a favor. Mas estamos num papo, eu e o Igor, como que seria isso? Uhum. Meu? Tá bom? Valeu. Sei lá, já tô no. Fala galera do Twitter. Então, tava ontem. tá bom, ontem. Não aguento mais é... quem, quem que isso. Te... Quem te cancelaria? Ah, Sociedade galera, brasileira da inteligência artificial? A turma. Você tu acha que o, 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 o Twitter é desempregado? A galera fica querendo cancelar. E se, se é, o... enquanto o BBB tá acontecendo, eu posso falar essas merdas. Porque eu não vou ser alvo. Eu só vim aqui porque eu tava. O BBB tá, BBB tá acontecendo. Porque ninguém quer falar de mim, enquanto tá o Davi e Yasmin, não sei o que tá acontecendo lá, mas eu sei uso nomes. Quando acaba o BBB, é muito perigoso o primeiro cara vir no podcast. O primeiro cara que vem num podcast, a, no podcast pós encerramento do BBB, esse cara é burro. Porque ele vai ser comentado. Porque as pessoas que são ávidas. Por, por depreciar alguém, eles vão ligar no Flow. Pra falar, vamos ver o que tá acontecendo. Que que aconteceu? Sair da caverna, vamos ver. Hã? É o professor Piroca? Ele é nazista e vai foder o cara. <laughs> porque, porque você tá três meses odiando personagens e você acorda sem odiar. Você vai dizer odiar quem? Aí você vai descobrir, ah, ali, tem um podcast pra gente odiar alguém. Entendi. Nesse momento eu tô seguro. Tá. Vamos falar sobre partido nazista? A gente tava falando. Mas, a gente tava falando de inteligência artificial que pode caminhar <laughs> é, para uns lugares que a gente não quer. Sim, vamos lá por escolhas não humanas. Né? Sim, <laughs> vamos lá. Tem uma parada, os caras estão rindo. Não, foi uma piada. Gente. Pelo amor de Deus, Pelo amor de Deus. A galera, tanto é verdade que eu estou falando que não vai dar nada, porque hoje o Davi cagou meia hora atrás. Tem uma parada que é o seguinte. A inteligência artificial ela consegue gerenciar coisas que são fundamentais para você... Não, digamos... Ela segue regras muito claras, de um jeito específico. Mas você fala assim... Oi, inteligência artificial. Douglas. Uhum. cria aqui uma. Oi, Douglas. A minha cidade tem isso, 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 isso. Como que eu poderia melhorar os índices de desenvolvimento humano dessa cidade... Uh, baseado nessa estatística... Tá, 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 tá. Ela vai te dar uma porrada de coisa que, às vezes, o nosso cérebro em conversa demora meses para chegar. Ela consegue, ela vai conseguir traçar. O que ela não vai conseguir fazer é acordos, ela não vai conseguir ser maliciosa, ela não... mas coisas técnicas ela vai conseguir fazer e está tudo bem. Então, um, então, governo ela ser um... híbrido. É, exatamente. Ela é uma auxiliadora de um governo. Mas ela tomar a decisão por si só... Ô, oh, inteligência, é, como que eu faço... Conquista os Estados Unidos ou não? Não, ela não vai falar, vai matar as pessoas Ela não vai ter isso Mas aí que o lado humano fode O lado humano vai levar pra guerra A inteligência artificial nunca vai levar pra guerra E se elas começarem a se comunicar E virar um governo unificado Mundial? Aí a gente tá fudido, concorda? Não sei o que me irrita da inteligência artificial que ela é inteligente, mas ela é meio pau no cu. Ah, Você já conversou ah. com a inteligência artificial? Você fala assim: Já. Inteligência artificial, quem foi melhor? Ronaldo ou Ribamar? Não, ele fala, ó, não vou me meter, nessa Não, ela palavra. fala: olha, veja bem, é, olha, o é. Ronaldo ele é muito bom, mas o Ribamar tem suas qualidades. Mas o Ronaldo fez mais gosto. Eu acho, na minha visão, desculpa, faz o L, abraço, tal. STJ, tamo junto. Ele faz, faz... em vez de falar, é o Ronaldo, caralho. Ela não, ela dá um jeitinho. Então ela já é política. É. Então ela já tá sendo. Ela já tá no PMDB. Nesse momento, a inteligência artificial, ela já tá no PMDB. Já tem Veja bem, olha, a esquerda, parabéns. A direita, também. Ó, estamos <laughs> juntos, mas veja bem. Entendi, mas é meio assim mesmo. Não é? Ela é, ela é meio. Hum. Então, isso vai substituir a gente aonde, pô? Não dá, pô ela não é ela é programada para seguir umas regras bem claras pô o chat GPT por exemplo ele é ele fica prevendo padrões ele combina uma você uma, faz uma pergunta para ele ele vai procurar na base de dados dele um padrão para aquela resposta ali e é, entregar. não vai su substituir é muito difícil mas vai dar para roubar bastante no jogo vai dar para você vê você a quantidade é uma de pessoas ferramenta não é ferramenta você é. vê a quantidade de pessoas que estão escrevendo livros pelo ChatGPT? já vi isso daí. Tem uma porrada de livro no Google mas sendo se... vendido, mas... escrito pro chat GPT. Mas é que não fica bom, né? Tem uns que ficaram. Então, ele fica, ele fica médio. Então, mas você ele já. Não, viu... Ele não é impossível ele ficar bom, porque ela, eles não criam nada, tá ligado? Então, é, mas ele eles pega... vão criar um monte de vezes a mesma coisa com com, sabe, com um tempero diferente. Mas aí entra o humano e só faz uma meme meme, meme e deixou bom. Tá, até que chega um humano e revoluciona essa porra fazendo o troço direito. Que nem acontece, vir e mexe. Música, por exemplo. Acontece, ele mexe. Porque a, a música de tempos em tempos a gente chega num ciclo que ela fica sempre a mesma música. Ela fica se, é Assim, eu já ouvi essa música antes, cara. Tipo, o cara lançou a música, putz, essa eu já ouvi antes. Então, mas é que tá. Mas, aí aparece o, mas por que que você... o Kanye West e faz um bagulho e fala: caralho, isso Tudo aqui bem, é mas o Kanye West não mata os outros. Os outros continuam. O Kanye West é só uma excentricidade nesse lugar. Esses outros continuam com esses outros movimentos do mercado. E eles só são iguais porque eles movimentam o mercado sendo iguais. Então, aí a inteligência artificial tá tudo bem, pô, de. de... Tá ela, não, ela vai tá estar a gente de, é, não ela é mais não vai te, não, do não. mesmo então você tá falando sobre excentricidade sobre espetacular aí é, é eu estou falando nunca que foi vai ser espetacular. espetacular não isso é. ela não vai ser isso ela não vai ser é. mas ela vai substituir um mediano vai e é isso caralho mano tão bem é isso é é, é isso pô é, então... é tipo é que nem ó se liga é, não mas pessoal eu não sou contra eu acho que é uma ferramenta do caralho é. eu só fico pensando se a gente está no primeiro estágio dela. Segundo estágio dela. Como é que vai ser o vigésimo estágio dela? Não faço ideia também. Eu não faço Sacou? ideia também. É... Você quer mas, falar já? Mas, mas sobre, o, sobre a, a, a ideia do, dela ser uma ferramenta foda... Ela é capaz ela é de fazer umas paradas impressionantes. Mas pra piada caralho. ela não sabe fazer. Uma piada ela não sabe fazer. Ela não sabe fazer. A piada não sabe fazer, primeiro. Ela vai contar uma piada que alguém já contou, pô. Nem é a parada. Não, ela consegue através de combinações. Ela vai entender o que, por exemplo, o que causa riso. já e... pediu pro chat GPT de escrever piada? Já. Eu, eu fiz um vídeo uma vez. E fica bom? Não, porque ela não tem malícia. E a piada ela é baseada de acordos humanos. Uhum. O que é engraçado. O que é engraçado pra gente é meio que combinado entre a gente para ser engraçado. Então o que é engraçado pra mim? Cara, tem, tem piada, que é engraçada pro nordeste, tem piada que é engraçada eu e você. Tem piada que é engraçada eu e minha família. Já de EPT, ele, ele vai conseguir? Vai, mas é um puta trabalho de merda que ela vai ficar fazendo para ela entender a capacidade de cada um para entender co uhum. qualquer contexto. Então, por exemplo, eu e você, eu, eu, eu tenho umas piadas eu e Zuckerman, que é só eu e ele. Que é tipo quando eu falo, ele já entendeu o um negócio. Isso daqui é uma piada para uhum. ele. Ele vai cagar de rico se eu falar isso. Entendeu? Eu falo aqui e ninguém riu. Então, essa piada é minha e dele. Uhum. O chat de GPT, ele vai ter essa leitura e vai utilizar toda essa tecnologia para fazer uma piada pessoal com o cara. Entendeu o que eu quero dizer? Então, você vai criar a piada e você vai criar o contexto. Beleza, mas a nossa função é quase como dar uma volta nisso. Eu e sim. até dar essa volta, o cara já riu, o outro já riu, o Chad EPT ainda não conseguiu entender o que, que essa volta tá querendo dizer. Por isso que é muito difícil, cara. É muito difícil. Por exemplo, a ditadura, em um certo período do tempo, era... Caralho, peraí. Vai lá, eu quero entender. Não, não. Da onde que tu... Não, a ditadura, em um certo período do tempo, censurava as coisas. Uhum. Acabou as músicas políticas por causa da censura, pronto. Porque os caras criaram maneiras inteligentes... De fugir desse problema e fazia, digamos, a crítica através de um trocadilho. E todo mundo entendia esse trocadilho. É quase isso que eu tô querendo dizer. O chat GPT vai. Beleza, determinar um padrão e a gente fala, tá bom, esse padrão não tem mais graça, porque ele já é um padrão, então a gente vai por aqui. Sim. É. Eu fico pensando quais seriam as, as escolhas mais. É... Vamos lá, escolhas sobre temas-chave que é a inteligência artificial, como um, um governante tomaria. Como, por exemplo, o que. Quais seriam a lista de prioridades para o Brasil, por exemplo, que uma inteligência artificial identificaria? Você pergunta agora. Porque tem, eu não hein? tenho acesso a essa porra aqui. Não tem? Mas se você. Per... Alguém está fazendo essa pergunta. Se você perguntar, chat de GPT, quais seriam as prioridades? Com certeza ele vai falar de, sal... de fome. Eu falava, precisamos resolver a fome. É só você pegar. É meio genérico e foda-se, né? Não é genérico. E na Suíça ele vai falar um outro problema: é genérico do lugar. Porque, pelo que eu entendo do Chat GPT, ele pega, na inteligência artificial, ele pega as informações de tudo que, que foi, digamos, documentado e cria o seu recorte. Significa que isso de fato é o que tá acontecendo? Não, significa o que foi documentado. Então, ele já. Uma vez o ChatGPT disse que foi o Igor Cavaleira que fundou o Flowpo. Mas foi. É que você não sabe. <risos> tá. <risos> não, mas por algum motivo isso caiu. Então o que a gente tem que fazer, na verdade, é fuder o chat de GPT como criando informações erradas. Porra. A gente Aí, tem que se juntar então, como tamo, sociedade. vamos virar só fake news. A sociedade devia fazer o seguinte. É. Todo mundo se reunir dia 13, tá. dia 15 de maio. Se mas reúne. Mas por que 13? Dia 15. Mas não, pra não ser nem ser. 13 nem 17. tá 15. 22 também não pode. Não pode. Dia tá. 19. É. Escrever uma porrada de informação falsa para bugar o sistema e a gente falar, não tem credibilidade. É isso que a gente tem que fazer para salvar o mundo. É, então, outro dia eu tava conversando com o Jean sobre a, a questão dos artistas. cara que, por exemplo, a inteligência artificial agora cria imagens, cria vídeo, não é só texto. Né? Então, é, tem uns artistas putos, porque a, a, o chat, é, o, sei lá, a ferramenta usa os traços ou o trabalho desse cara para gerar coisas novas, tá ligado? E isso é uma questão mesmo, eu fico pensando. Porque ele criou manualmente, através do cérebro dele... Porque ele tá, um usando, ele tá usando, sem uh, crédito, uma parada que é uma criação artística de alguém. Aí eu acho que. Isso meio é foda. um problema. É. Mas é um problema que como é que você resolve? Eu acho que... Não, eu não sei como resolve. Porque eu também posso falar... E eu acho que os caras vão ter que tancar essa, eu não sei. Então, porque vai cair no mesmo lugar do... A minha voz é desse jeito. O cara tá lá usando a minha voz. É. Agora, quem vai ser que fundir... Eu acho que é um lugar parecido com o do Uber, por exemplo. Tá ligado? Em relação ao táxi. Que ele substitui mesmo. Não, mas é diferente. Vem e engole. É diferente. Porque engole no sentido de... Entende o que você quer dizer? Tipo, vai engolir no sentido é. de não ter o que fazer. É. Mas tem como você regular. O Uber, não. O Uber é uma parada que, tipo, acaba sendo uma, uma opção, uhum. uma alternativa. Uhum. Não é uma substituição. Entendeu o que eu quero dizer? É uma alternativa. É. O Pre desenho de é... Forma... Você tá pegando o meu desenho. Você tá pegando o meu desenho. Tá pegando meu rosto e colocando num filme. Eu, artista, tenho esse rosto. Aí você pegou esse rosto e me pagou 4 reais pra poder usar. E eu não posso mais usar o meu rosto porque você tá usando o meu rosto pra caralho. Então você tá me substituindo. Literalmente. Tu faria isso por muita grana? Não, cara. Esse é o tipo de coisa que eu não faria. É? O quê? Vender você. Tipo, a tua, o direito da ah, tua imagem. quanto custa? Eu não sei, né? Dependendo, Igor, vamos ver. Não, não porque eu não quero chupar pau. I iam pegar essa imagem minha chupando pau. Só por isso. Eu não quero, eu não quero ver eu chupando pau. Porque assim, vamos lá. Igor, quanto vale você? 200 mil reais eu comprei, eu vou fazer você chupando pau. E você vai ver todo dia. Será que essa vai ser a guerra do futuro? Isso é uma puta guerra, hein? Eu compro o seu rosto. Eu ponho ele <laughs> em determinadas situações. E você fala, ah, foi por 200 mil. Eu não quero chupar pau. Não, mas no contrato tu coloca, não quero chupar pau. Mas esse contrato vai ser muito difícil. Então, aí esse contrato aí eu vou prevê, um... por exemplo, que é só pra é, filmes estilo Adam Sandler. Ok. para pra família. Okay. E, e é, é, stand-up digital. Tá. Tô pensando, tá. É. Eu tô quase fechando, calma. Tá. Pera aí, deixa eu pensar. E tu não precisa mais, meio que. Tu vai receber uma grana maneira só aqui em casa. isso Mas eu posso continuar fazendo o meu show? Então, se você continuar faz... E aí tem uma outra parada. Será que o público assistiria essa porra? Não, mas é problema de quem comprou. Foda-se. É um problema de quem comprou. Foda-se. Foda é. Eu acho que não, porque eu também não gostaria de ver eu falando. Eu adoro chupa-pau. Entendeu? Então, assim, essa coisa do chupa-pau vai me ferrar um pouco nessa decisão. Porque eu não quero isso. Eu não quero meu filho olhando e falando assim, esse é o papai que tá falando assim, eu odeio não sei o que, Aí eu tô sendo, sei lá, racista porque o cara me comprou para ser racista. Entendeu? Não, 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 porque esse, essas cláusulas desse contrato tem que ser muito bem definidas. E não vai conseguir ser bem definida. Porque vai ter uma brecha que esse cara pode me fuder a qualquer momento. Você concorda? Eu concordo, mas ele estaria fudendo o que ele comprou também. Eu, mas acho, aí, que ele, eu mas acho que eu... ele tomaria um cuidado para não fazer isso. Sim, mas, quem, mas o cara do Al Hilal fez isso com o Neymar. <laughs> ele comprou, vem para cá, Neymar. Vem se fuder aqui. Quanto você quer? Isso? Toma. Agora vem se fuder aqui. É meio que isso. O dinheiro, ele não pode ter esse lugar. Para mim, ele não vai ter esse lugar. Do tipo, posso fazer o que eu quiser com você por esse dinheiro? Não dá. Porque eu também não. Você tá comprando a minha paz. O que, que, que esse cara vai fazer com a minha imagem? A princípio eu falo, é do mesmo. caralho, do caralho. O quê? 100 milhões na minha conta? Faz o que você quiser com o meu rosto, foda-se. Mas eu mesmo tempo eu falo, mano, mas também eu vou me fuder, né? Vou chupar um pau é foda. É. Depende do. Não. Mas não é. Não, eu sei chupar pau. Eu só não, só não quero. Mas eu sei. Você também sabe. Será? Você sabe. Você não sabe o que você gosta? Só repetir. Hã? Você sabe como você gosta. Ah. Repete tá. um cara. Ah, tá. Agora você descobriu que você sabe chupar pau. Você é, sabe. É, sei, sei. Você sabe o que fazer? Sei. Você quer? Não. Entendeu a diferença? Mas você sabe. É. Numa emergência. Você sabe. <laughs> Dá o cu, você não sabe. Ou sabe? Não <laughs> Mas numa emergência você sabe chupar a pau. Saiba disso, é importante você saber que você sabe fazer isso. Numa emergência, Igor, arma na cabeça. Vem aqui você fala, já sei. Pega, bate na cara, lambe o saco, a costura, lambe a cabeça, vai gozar, se afasta. Você sabe. Você só não quer. Quer seu direito. Que momento? É. Mostra pra mim. Mostra pau. pra mim como é que você chuparia um pau, por favor. Acho que eu não quero também, não. <laughs> Entendeu porque não dá pra ter inteligência artificial fazendo o que ela quiser ter vontade, e as pessoas controlando a tua imagem. Porque você viria essa cena. É. Não dá. É. Não dá. É isso. Fala, galera, tudo bem? Então tá aí, eu acho que eles não. Tá aí mais um motivo que eu acho que a gente não vai ser substituído, pô. Só a gente sabe chupar um pau. <laughs> peraí. Peraí, aí, peraí que agora foi longe o que você pensou. <laughs> Calma, <laughs> calma, será que no futuro, porra agora minha cabeça, será que no futuro vai ter tipo um robô que chupa pau? Olha, se bobear já tem cara. Não tem? Como essa porra não tá vendida no Brasil pra é galera? Porque a gente tem medo de robô que parece gente né? Ah, isso é verdade, mas é que é igual aquelas bonecas de que, boneca de menina, que o olho fica meio assim, sabe assim, aquelas bonecas que você dorme o olho. Mas quanto mais o robô tenta parecer humano, mais assustador ele fica. Essa que é a verdade. Porque ele não, ele não consegue ter as, as expressõezinhas que a gente tem, e é sempre mas, meio mas o futuro vai ter, velho. Então, talvez sim, mas por enquanto não. E aí foi uma parte que a gente viu na, nessa feira aí, o Jean tava comentando, cara, os caras se ligaram, e agora, pelo menos os robôzinho que a gente viu lá, tudo parecia bichinho. E aí, não causa medo, porque ele parece um gatinho. Tá Mas ligado? é igual a qualquer animação, nenhuma animação fica boa. O rosto humano. Tem umas que fica hoje em dia. De hein? videogame é, também? De Me videogame. fala uma. Você põe um dente meio fodido, o nariz fica, o olho vai, o, a pupila é meio cagada. Não conseguiram, isso é verdade. Não conseguiram. Ó, o trailer do GTA 6, por exemplo, é um bagulho assustador. Assim, o nível de detalhe das coisas é brutal, sinistro. É, mas jogos que eu já joguei e eu achei que, sim estão bastante. Tá... Realmente você sabe que é um. Sabe que é uma animação é, Você velho. sabe que é uma mas animação. Mas a árvore tu fica na dúvida. Mas tem vídeo de, de inteligência artificial que não parece animação, pô. Essa que é a doideira. Mas a pessoa? Que... Então, o cara deu um prompt e o vídeo foi gerado a partir de uma pessoa que nem existe, não tá copiando ninguém. É um, é, esse é um trechinho que eu vi que é tipo um velho num trem, uma parada assim, me balançando assim, atrás meio embaçado, parece que tá chovendo. Tu viu? Alguém viu essa porra aí também? E assim, parece uma porra de um velho num trem mesmo. E não parece CGI. Doideira. É, então. Então já tem aí o, o boneco que vai chupar a pauta. <risos> <risos> Concluindo toda. <laughs> Você assistia? Você to... deixaria um boneco chupar o teu pau? Cara? Calma, peraí. Caralho, chegamos nisso? Caralho, Flow. Tipo um robozão. O Flow Flo caiu, né? né? O Flow caiu, o Flo né? virou isso, né? Que disputa com o pó de pau. O que aconteceu, Flow? <laughs> chegamos nesse nível. Vamos lá, vamos, vamos lá. Tô aqui com você, eu adoro você. Você deixaria um boneco chupar meu pau? Vamos pensar. Como é esse boneco. Eu tenho que fazer perguntas como é esse boneco é nesse nível não, como é? assim para mim para mim como é o boneco é só esquisito tô fora tem coisas que o que, que não dá para você Ô, Igor, tipo é diferente o um boneco dirigir para você porra Igor já teve gente pior que boneco qual é teve gente pior que... e eu paguei então assim dependendo do boneco vamos vamos boneco inclusive se você tiver um boneco que chupa a pau Tô lá na Vila Madalena. Lá, Dromedário. Vai lá, manda. Eu, eu faço. Ainda faço. Abro o presente. Como é que faz? O negócio lá que é o, o unboxing. unboxing. Faço o unboxing do boneco. Esse é o boneco que chupa pau. Arrasta. Faço essa ponta. <laughs> Mas é caralho, como é que a gente chegou nisso? Porque tem uma sinapse, né? Do cérebro vai levando. Foi por causa da tatuagem que você me perguntou. E eu não falei até agora da tatuagem. O que, né? que tem nessa tatuagem aí? <laughs> Você é um idiota, cara. Não, que essa tatuagem. É, é, é do TDAH. Eu tenho o é. TDAH. Tu... Peguei. Todo mundo pegou, né? Tá, Você pegou também. Pegou. Vocês pegaram, né? Eu show do Alok. Todo mundo é. pegou o TDAH. <laughs> todo mundo foi no show da Alok e pegou o TDAH. Agora todo mundo se esquece das coisas. Eu tenho o TDAH. E aí eu tinha uma. Essa tatuagem. Aqui, ó. Eu anoto as paradas. Ela é uma folha, né? É onde é. dá pra ver? Dá pra mostrar? Ah, se tu já perto do rosto assim, dá pra ver. Aqui. Isso. É. Eu não tô malhando, vai tomar. É, no cu. tá abraçudo. Aqui, tá aqui mostrando? Ali, ali. Aí, a tatuagem é só isso. Aqui são as coisas. Por exemplo, farmácia. Eu tinha que ir na farmácia hoje, eu anotei. Aí ovo de Páscoa, eu tinha que comprar ovo de Páscoa pro Gabriel. Aí, eu Caralho, anotei. isso é uma puta ideia. Aí, quando eu tomo banho, eu apago, aí outro dia eu escrevo as outras coisas, entendeu? E aí. Ou seja, às vezes você vai perceber quando eu não tomo banho. Entendi. É. Farmácia 2. Dois... março em novembro, você fala, maluco, tá foda aí. Então eu tenho que tomar cuidado. Só que às vezes eu esqueço de olhar pra cá. Então eu tenho que fazer uma tatuagem aqui falando, olhe pro braço, pra eu olhar pra cá. Aí eu tenho umas, umas paradas do dia a dia. Vai ser aí eu escrevo se tu fizer. Hã? Vai ser maneiro, se tu fizer. Vou escrever aqui, é. olhar pro braço, é. né? E aqui eu anoto as paradas do show. Então, quando eu tenho. Fazer texto novo hoje. O que, que eu tenho que fazer hoje? Eu vou anotando, eu vou lendo e vou fazendo. Tem um negócio chamado celular do que poderia ter então, substituído. Eu, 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 eu acho que eu prefiro essa solução aí, cara. É porque o celular sempre tá sem bateria. Aqui não Vão cortar meu braço? Não. É, não tem isso, né? O celular eu tenho. Eu, sou... eu Não posso ir pro Irã. Eu sou meio velho para lidar com isso. Só. Que a forma de eu perder as informações do dia eu ir no Irã. Tirando isso, todo dia eu anoto as paradas, falo o que, que eu tenho que fazer e tal. Vamos descobrir um câncer novo? Em breve. Tanto escrever no braço pode dar uma merda? Não sei. Então tu usa de verdade isso aí? Uso, cara. Uso real mesmo. A ah, tatuagem tem que. Eu fico puto. O que você tem na tatuagem? Eu tenho um ideograma. Vai se fuder. Tá escrito sabor. Foda-se. Aqui é, tem. Utilidade. Eu olho, falo, o que eu tenho que fazer? Tem uma utilidade. Quero criar tatuagens com utilidade. É a minha nova empresa. Gostei dessa. Tô disposto a experimentar. Um meu é só coisa. uns bagulhinhos de videogame. Tem um amigo meu, cara, Felipe. Ele fez um QR Code. Achei genial essa tatuagem. É um QR Code. Aí você quer saber a tatuagem? Você entra no site. Caralho. Aí tem o. Uh, as melhores tatuagens o que O Gileira eu eu... tem uma que é o laudo dele De, de Síndrome de Tourette. Ah. Ele tá aí ele não precisa andar com laudo. Ele anda com laudo digital e o cara escaneia o QR Mano, code. tem um amigo meu, mano. Nem sei se ele. Porque ele mandou O Frango. Frango é meu frango. amigo. Frango. Ele mora lá na Austrália. Ele tinha uma tatuagem que era genial Que era um dragão. Hum. Ele fez um dragão imenso nas costas. Porque ele não tinha grana. Então ele fez o dragão e não teve grana para pintar. Aí ele escreveu assim em cima: Vamos pintar. E aí ele levava a canetinha. Aí a galera ficava pintando a tatuagem dele. Caralho, Nossa, coisa de maluco, cara. É não, coisa de pobre. Não tinha dinheiro para fazer. Ele resolveu a situação. E foda que toda vez que toma banho, alguém tem que pintar de novo. É, se quiser que pinte. Ou ele pode ser uma coisa meio. O filtro hoje é preto e branco. <laughs> entendi. Aí ele escolhe já Ele criou o um Instagram. Foi assim que ele ficou bilionário. Hoje ele tem uma startup na Austrália. O um dragão das costas. É. Entendi. Não, mas eu, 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 eu nunca quis fazer tatuagem, assim. Não tenho muita pira de tatuagem. Mas realmente, de fato, eu sempre escrevo coisa aqui. Eu falei, ah, cara, vou resolver isso de uma tu maneira. Tu tem outra? Não. Só essa. Tenho de um robô que chupa pau. O <laughs> eu... que, que, que você tem de tatuagem? Meu é o Mr. Karatê. O Akuma, a Chun-Li e a Mai. Caralho, e... mano, você é meio punheteiro de coisa de, de que, japonês, cara? essas porra. Por que você tem duas minas se beijando? Elas não estão se beijando, cara. Ah, para aí. Elas estão se encarando. Mano, posso falar? Desculpa fazer uma pergunta. Você ah. é destro ou canhoto? Eu sou destro. Que é a mão que você bate e punheta. Não dá, tá, você... pô. Não dá. E elas estão se encarando, pô. Deixa eu ver, mostra aí de novo. Não, vai tomar, não, vai se fuder, estão se encarando. Quem se encara assim? A galera do Tinder se encara. Isso daí não é pegação, tá? estão se pegando. Não estão se encarando. Ah, estão se encarando. Cara. Mostra pra mim de novo, desculpa. <laughs> Deixa eu ver essa porra. Aí, irmão, vai se fuder. Como é que se encara as pessoas? Eu não quero brigar ah, com você tá. no trânsito. Ah, tá? Não quero eu brigar não... com você no trânsito. Oi, vamos brigar no trânsito. beijo, cara. <laughs> tá então, daí não é encarado. Encarado é bambam e popó. Não teve isso. Tá. tá. Que tu sabe. O quê? Que não teve isso. Talvez tenha tido isso. Não ah, lembra? não, não, mas eu não vi. Não participei. Não, não E aqui é um personagem do Dota, mas tá faltando. Eu quero fechar pelo menos a. Falta uma coisa mais adulta. Tu acha, né? O que, que tu acha desse microfone aqui? Falta uma coisa mais adulta. <laughs> não, mas é bom esse microfone. O que, que é uma coisa mais adulta? É uma lista? É exatamente, Mano. pô. Mano. Isso daqui é muito adulto. Com farmácia! Porra! É é, bem adulto, é, bem é o cara que não lembra de ir pra farmácia. Ele tem que anotar. Ovo de páscoa a Gabriel, isso é muito adulto. Não, mas o microfone ele tem a ver com, a, com o teu momento atual, de uhum. podcast e tal. Aquilo ali era teu momento da época do, do que você jogava joguinho. É, porras. eu gosto de joguinho de luta, né? Sim, e essa daqui é o que que você falou do isso Dota. Essa daqui é do Dota, é. é. tudo isso. essa época foi a época que você tava curtindo. Tá, agora eu tô, agora eu tô pai, daí eu tenho que fazer uma parada diferente. É ruim essa tatuagem de pai, né? É porque assim, quando é um eu fiz pé essa aqui da eu já criança, era pai é também. Foda. Né? É o pé da criança. A minha esposa, ela pediu pra Carol escrever Carol e a Lulu escrever Lulu e ela tatuou aqui. Puta, isso. tá aquelas letras de criança é. feia pra caralho, é legal. Mas é, é uma letra feia. Parece que o tatuador teve um AVC. <laughs> Parece que uma criança que escreveu. Parece que eu tatuador... Você fala: beleza, tatuador com deficiência que me ajudou. Relaxa, fiz velho. Puta, eu não posso falar nada. Tá tendo BBB ainda, né? Tá, então não vai vazar. <laughs> tá tranquilo, tá em paz. Tá. É, mas assim, eu, eu, sinto fa... eu queria fazer mais, mas é que pô, tem, tem um lance da dor, né? Aí isso aqui é foda. Sim, chama-se tatuagem. Então, é tipo... aí não. Mas aí fico... dói, pra mim não deu nada. A galera fica nessa coisa, vai doer a tatuagem. Não, aqui, ó, por exemplo, doeu pra caralho aqui, ó. Vai ficando pertinho do ossinho e vai doendo pra caralho. Ah, só Aqui um doeu não... pra caralho também. Aqui, para mim, foi de boa, cara. Aqui no. Essa do pescoço eu não senti nada. Eu dormi, inclusive. Fiquei é, Você tem outros lugares assim? Não, não não tenho não. Cox. Não, não tem. Você tem um golfinho, é é maravilhoso. Você tem um golfinho. Escrito Monarque. Esse é do caralho, descobri. O <laughs> que, que tu acha das minas que botam uma pimentinha? Na virilha. Ah, quer trepar. É, todo mundo quer. Mas quer pra caralho. Todo mundo meio que quer. É verdade, então elas são sinceras. É. Do caralho. A, aprecio elas, elas só tô falando, eu quero trepar e tá de boa. É verdade. Foda. O, Bem... o cara, o crente, põe a Bíblia. É não. é, não. É, não, é verdade. Então não é verdade. Mas pimentinha é uma coisa meio. Hum. Sou sexy. Não, é Agora, o que, que tu acha de tatuar o coelhinho da Playboy? Aí eu acho que passou. Coelhinho da Playboy? É. Na bunda, é. por exemplo. cara é meio punheteiro que faz isso. Mulher? Mulher, pô. Alguém quer muito ir pra Playboy. Alguém que tem um sonho de ir pra Playboy. Pô, tu marcar no teu corpo um, um, uma marca de uma empresa, acho meio. Será que essa pessoa foi o primeiro naming rights da história? Ah, na bunda? Tipo, ganhou dinheiro para Santander. Tatuar. Porra, é do cara. Como as empresas ainda não entraram nesse sistema de. Cara, cabelo Fulano tatuou aí, ping-pong, sei lá, o cara tatuou. Insider. Inside. Maurício 15. Cupom da Insider. Vou tatuar. Qual é a sua tatuagem? Maurício 15. É um QR Code que leva um, que é o, pro o, teu o, cupom o... direto. Será que no futuro vai ter quanto, isso? Quanto que quanto que você aceitaria da Insider para fazer uma porra dessa aí? O quê? Uma tatuagem. Eu ainda tô no boneco. Não, calma. Tá. Uma tatuagem que leva pro, pro site da, da Insider com o Maurício. Caralho, aí, agora abrimos a porta do capitalismo. É, abrimos. Caralho, eu vou falar pra você. Essa não dá. Não dá. Porque a Insider já tá tatuada no meu coração. Ah! Caralho, gênio, né? Sair bem? Sem perder o patrocínio? Jogou muito. Não, mas assim. Pra mim, o auge do capitalismo, para é, mim, o auge. O, é. o auge do tipo assim, galera, eu sou a favor, sim, da parada, mas deu. É quando você vai num hotel. Eu fui num hotel esses dias, um é. puto hotel foda, e tinha um cardápio de travesseiro. Eu olhei e falei, acho que passou do tom um pouquinho. Caralho. Porque é quase assim, você quer deitar em qual pássaro? Um cara, em algum momento, ele olhou pra um ganso e falou: Eu quero deitar naquela porra. O cara flá, flá, matou e falou: Você quer deitar nesta porra desse ganso? Ali eu olhei e falei assim: que não precisa decidir. A gente não precisa decidir, decidir qual tipo de travesseiro a gente quer deitar. Eu falei, hum, passou. Qual pena, qual bicho que qual eu vou Qual bicho que eu quero deitar em cima? Acho que ali passou um pouquinho, assim. O que, que eu acho que faz passar, cara? Preciso pensar um. Não, não pô, tempo. cardápio de travesseiro é muito foda. Isso daí é que eu nunca vi isso daí. Você nunca viu? Não. Às vezes tem uns cardápios de travesseiro que o cara mostra, assim, tipo, as penas do. do, do... Eu falei, puta merda. Qual... Qual que tu escolheu? Eu escolhi a do Ganso, pau no cu do Ganso. <laughs> Eu escolhi. Eu dormi sem travesseiro. E cantei a música do comunismo. <laughs> Com e acordou, deu bom um dia pro sol. Não, eu. Claramente árvore. eu fui hipócrita, escolhi um puta de um ganso fudido. Mas, mas a, a, a parada pra mim não é o que eu escolhi. Eu olhei e falei, caralho, já tá rolando um mercado do tipo, eu quero deitar em. O pombo não foi bom. Eu preciso deitar no ganso, sabe assim? Isso pra mim me deixou um pouco incomodado. Eu falei, caralho, tamo assim já? O fato de estar esco... sendo apresentada a escolha para você de qual travesseiro você vai deitar. Não é meio. Caralho, o que eu tô fazendo aqui? Pra tu, não? Porque pra mim, às vezes, é. Não, é. porque Mas assim, não foi, uma, não foi um hotel que eu fechei com o meu dinheiro. Foi uma coisa do tipo, a Sony pagou pra eu fazer uma parada. Entendi. Ele vai te dar o melhor hotel. E nisso eu tô lá dentro de uma parada que eu falo, cara, não faz o menor sentido eu estar tá aqui. Mas, do caralho também. Mas ao mesmo tempo, caralho, eu vou deitar num ganso escrotão assim. Aí <laughs> eu fiquei meio questionando. Já morreu. Ou mataram para eu deitar. Ah, alguém comeu ele também. É, se, se ele já morreu, eu fico mais tranquilo. Mas não tá escrito, ele já morreu. Será se pai o Ganso tá vivo, com frio pra caralho, pra eu deitar. Ele tá, caralho, coçando. <laughs> Tudo fudido. Porque o Álvaro quer dormir com as penas dele. Saca? Perigoso isso daí. Porra, e o jacaré que morre porque o vagabundo quer andar com a bolsa com o couro dele? É. É mais mas, ainda. Mas, mas eu sei que ele morreu. É. O que eu fico incomodado é quando não morre e estão fudendo. Tá. Por tipo... exemplo, coração de galinha. Ah. Mataram. Aham. Picanha? Não necessariamente. Podem ter tirado um pedaço. Daqui a pouco volta. Sabe assim? Corta a picanha, dá pro cara. O boi caiu do skate. Sabe assim? <laughs> Júlio que a gente tá nisso. Isso. <laughs> é tu que vai levando pros lugares muito filha da puta, cara. Vai tomar no cu com essa carinha de merda. É que o Big Brother tá acontecendo. Você tem que, me... Você tem que chamar comediante nos três primeiros meses mas do Big Brother. Mas isso nem é... Tu nem falou uma puta merda. Vai. Falei, Eu só... falei. Mas tá tudo bem. Você acha? Eu não acho, não. Não, tá... tá, tá... Falei, mas tá tudo bem. É pra falar. Chato também. Estava... Começou o filósofo. Começou? É começou o, o podcast hoje... Quando, come... é que, quando é que parou de ser filósofo? Foi na hora do Robô que o Eu acho que ali foi, foi... Na hora do Chamuel. Ah... Joguei uma inteligência Não, artificial. Não, mas aí que tá. Aí tu jogou uma inteligência artificial que tornou o papo tecnológico. Caralho, a gente tá uma hora preso nessa porra. É. Então a gente começou a falar de tecnologia por causa do Chamuel. É, o Sacani tá, tá quebrando o computador ouvindo a gente. Há uma hora. <laughs> Isso graças ao Chamuel. É verdade, ele gerou todo esse assunto. Que louco, é verdade. Desde aquele momento a gente tava, tá foda, a inteligência difícil, a gente foi pro outro caminho. A gente tava filosofando. Eu ia falar um negócio. Você, eu preciso falar um negócio pra você, velho. Né? Agora eu preciso falar. Você tá bem? Como é que você tá? Tô, tô legal. Tá? Tô. Mesmo? Tô. Você tem certeza? Tenho. Tá. Quem tá mal? Jogando assim, a real, assim. Tá meio mal aí, vocês. O, o Veiga, o Veiga tá meio mal. Lá. Veiga, Ela Marina. Tá. tá. Vocês vão entender meu nível de estar tá mal. Vocês é. estão mal. Eu tô fazendo yoga. <laughs> meu velho. Por que por Quando o cara dos anos 80, que passou por todas as piadas homofóbicas, machistas, ele pega um colchonetinho, ele põe uma calça meio de lycra. Ele faz a pose de lotus. Esse cara tem mais de 40 anos. Esse cara tá muito cagado da cabeça. <laughs> Ele não tá bem. Se eu sou o Pablo Massa, eu fico lá, só no estúdio, esperando alguém sair. <laughs> falar, ah, vem. Vem. Eu sei que você não tá bem, não. Vem pra cá. Vamos conversar? Vamos falar de Deus? Mano, esse cara não tá bem, mano. Eu... Comecei no Yoga, mano. Como é que foi essa decisão? Porque Vou eu tava dormindo yoga. mal, mano. Eu falei, foda-se, é pra chupar pau? Vamos chupar pau, mas vamos dormir melhor. Eu tava. Nesse... Não, brincadeira. Yoga é uma parada muito legal. Eu, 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 Qual realmente que é a posição mais legal? Não, a de quatro. Não, não, a posição. Não, a posição. É, é, é legal as posições. É, é um bagulho de respiração muito legal. Só que quando você falar que você faz yoga, automaticamente você perde a credibilidade em uma roda. É. o cara fala do chegar lá no jaca e falar, pô, tô fazendo yoga vagabundo qual é? Fudeu, mano. os cara fala tudo, falou, o Palmeiras Salmão, cala a boca, você faz yoga é. você não tem credibilidade mais, é uma merda isso, mas enfim é, eu comecei a fazer, eu falei eu, quero, eu, quero, eu queria entender essa parada, eu achei bem legal eu adorei realmente, eu achei muito <laughs> maneiro porque é uma parada de você trabalhar a sua respiração de você trabalhar, você vai fazer uma pose quando você tá fazendo essa pose, se você tipo, começar a pensar em outra coisa, essa pose ela vai embora, então você limpa a tua cabeça mas o nome é fudeu, porque eu, eu tenho uma tese que coisas que homens e mulheres fazem, elas têm que ter nomes diferentes, senão você caga tudo. Tá. Tipo. tipo homens malham, homens treinam e mulheres malham. Percebeu isso? Tá. Entendeu? Tipo. Por exemplo, você acha que. Tipo, isso a mulher vai pra terapia, o homem vai pro coach. É a mesma coisa. Tá, tá. No final ele tá no coach falando, não, porque minha mulher e é meu filho. Ele tá no mesmo lugar. Mas é o coach. O homem fala, terapia eu não vou? Ele vou no coach. É isso. Então, yoga tem que ter um termo aí que seja mais masculinizado. Mas está acabando, tá acabando, pô. Tá acabando. Mas vai pro interior lá pra você ver que tá acabando. Ah, tá acabando. Está vai acabando. acabar? Não, tem que acabar. Não tem que acabar, eu tô fazendo yoga. Eu só acho que tem que mudar o nome. Oh, tem o que o ter Jean, um yoga masculino, sabe assim? O Jean, assim? por exemplo, quer usar a luvinha pra treinar, pô. Mas tudo bem. Mas, eu, mas o Gian já desde o começo, a gente... <laughs> Né? A gente não... a gente foda precisa... é você usar luvinha. É, eu também acho. Do nada você aparece só você com luvinha, eu vou falar, hum, aconteceu algo? O cara, Ele dos tá anos bem? 80. É. Hum. Não, mas eu vou falar, eu tô em desconstrução. Hum. Eu não, eu, eu, eu... Eu, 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 eu gosto realmente. Eu gosto dessas paradas. Tudo que a gente sentia um preconceito daquela nossa geração. Isso não é interessante. Tem uns bagulho que os caras que, que apresentam, por exemplo, É comer um pastel de queijo brie com damasco, por exemplo. Sim. Porra, meu é irmão, bom. O pastel que eu como é pastel de carne. Mas é bom de, de queijo. queijo brilho, mas ligado? é bom também. Então é, mas assim o, o lance é que eu nem sabia que esse bagulho era maneiro, porque não faz parte da mas minha é... realidade. Tipo yoga. Talvez eu, ah, eu seja maneiro, mas eu como eu não. Mas conheço... tem mais preconceito de várias outras questões do que do fato de ser maneiro ou não ser maneiro. Sim, tem vai é tipo o lance. E que... é maneiro. É, é porque entra na, para mim pelo menos entra na esfera do que é frescura. Tipo não preciso disso de verdade ou Tipo, cara, eu não preciso, caralho, perder... Quebrar a cabeça procurando um pastel de queijo brico da dá mais. Não, não precisa, mas... Eu tem... não preciso... Não, mas tem gente que é assim. Tem um pastel de queijo brico andar... não Não, tem, caralho, tem, come tem. a porra do pastel, maluco. É queijo, pastel, é o uhum. um bagulho. Igual assim, cara, você precisa consertar a tua cabeça, que você tá com muita, muita ansiedade. Busca uma terapia. Não, eu terapia, acho. o cara vai saber, mano. Não, mano, vai fazer terapia, cara. Terapia é muito bom autoconhecimento é do caralho. Ah, o yoga, mano, o cara vai pegando na minha. Não, mano, faz, caralho, é uma você vai respirar, você vai entender a respiração. É que tudo que é que o yoga, ele acabou sendo muito feminino. Porque eu acho que a mulher é muito mais consciente do que o homem. Acho que começa por aí, ela não ah. tem esse preconceitos que a gente tem, tabu ah, ah. e o caralho. E aí, porque na minha galera, se assim, meu círculo, nunca ninguém fez yoga. Exatamente. Tá ligado? No meu círculo também no não. Homem, mulher, Não, no meu círculo também não. É. Mas aí que aconteceu, um cara, que é um terapeuta, que eu tava trocando ideia, ele falou: Mano, já, eu sou muito acelerado. eu falou: Já fez yoga? Aí eu falei: E aí, mano? Como você é tá que querendo? era esse cara? Ele tinha um rabinho de cavalo. Ele, ele falava enquanto a gente se beijava. Você ah. já fez yoga? Não. Você já fez yoga? Eu falei: Não, não fiz. Ele falou: Faz, mano, vai ser da hora. Eu falei: Mas eu, eu vou fazer e depois eu vou eu vou ligar pra um amigo e falei: Eu te amo, vai ser nesse nível? Eu vou comprar um Lulu da Pomerânia? Aí ele falou: Não, não. Não, brincadeira, não aconteceu nada disso. Ele falou, vai e faz, mano, você vai entender respiração, bagulho legal. Aí eu comecei a fazer e eu gostei, cara. Eu comecei a respirar melhor, comecei a entender que você consegue controlar os teus pensamentos. Eu acho que yoga não funciona em Goiânia, por exemplo, por mas funciona muito em São Paulo. Porque em Goiânia, tu acorda, tu tem um... Não, é o estresse do caralho que é aqui, é isso que você tá dizendo? É, você tem tá. uma, uma lagoa foda, tem uhum. um animal, você tá tranquilo, você consegue. Aqui é uma maluquice. De Nova York, é ah. muita atenção, muita coisa. Você precisa de algum momento puf, desligar teu cérebro. O yoga contribui para isso. Mas ao mesmo tempo você é tá taxado de um cara meio e Caralho, esse cara é isso, esse cara é viado. E foda-se. Tô cagando pra isso. Por isso que eu faço yoga e falo publicamente: vamos pro yoga. <laughs> mas tem que mudar o nome. Tem que mudar pra. Qual o nome que tu botaria? Fungada. Porra, bota Dalsim pô. É, sim Vou lá no Dalsin. É. Mas eu vou dar uma fungada, acho que é Porra, da hora. Porra, o acho cospe fogo. Vou no sim, vou no sim. Ele teleporta, porque a respiração é Tem que mudar o nome, é vou lá no... Vou fazer um Dalsin hoje. É. Ah, foda, tamo junto. Aí começa. Galera, cara, eu juro, eu falei... Eu, todos os grupos eu fiz uma foto, eu fazendo yoga, os caras, vai tomar no cu, filho da... Os caras ficam com ódio de mim. Fala... E aí, mulherada, tudo bem? Eu faço yoga. Deixa a mulher ouvir isso. É. É foda. Ela não faz. Ela não faz? Não faz. Ela não é tão desconstruída quanto eu. Caralho, eu falei tanta merda hoje, né? Tá. Eu tô meio arrependidão, assim, de que, ter Mas assim, ela, ela faz outras coisas? Tipo, ela vai. Pra faz, academia. ela anda. Ela. A mulher não é uma pedra. Ela faz... Tá, mas ela, tipo, ela faz, tu faz outras coisas. Tipo, pergunta é essa, cara. Vai pra academia, ela come. Vai pra. se alimenta. Pra hidroma hidroginástica? Hidromassagem. <laughs> vai pra hidroginástica? Vai, vai. Porque você quer saber? É que hidroginástico de velho. <laughs> Mas é muito bom essas perguntas. Mas ela vai que horas? Como é a, a roupinha que ela vai? Você tá meio assim, mano. Você tá meio. Tu que é um babaca, tu não deixa eu construir que? a porra do, do pensamento, seu viado. Então vai. Não, é... agora eu também não quero mais, vai se fuder. Minha mulher, ela faz. Minha mulher não, faz essas Pilates. Por exemplo, um cara falando que faz pilates, não dá, velho. Minha mulher faz pilates. Então, você faz? Não. Entendeu? Não, mas eu entendi mas é do bom Você tá me tratando de idiota aí, pô. Não, mas o Pilates é bom. Só que se você é fala. É bom pra quem? Pro teu corpo. Tu já fez essa porra? Não, Como porque eu tô que faz... tu sabe que é bom? Porque porque tem estudos que dizem que aquilo faz bem pro teu corpo. Tu leu esses estudos? Não. Então foda-se Então faz mal. Então eu vou tirar amanhã minha mulher do Pilates, que eu não quero ela amar. É, não quero tu ela que se fuder. Tira fudendo. ela do Pilates? Eu que tiro. Eu sou machista em desconstrução. Eu estou evoluindo. Estou melhorando. Mas ainda machista. <laughs> Entendi. Mas estou. Então, então, pra ninguém me culpar, eu estou em desconstrução. Não, estou acho de que o único jeito de tu consertar isso aí é tu começar amanhã no Pilates. Caralho, mano. Tá. Por que eu vou fazer isso? <laughs> não, mas, mas assim, é sério. Pilates é uma parada que, obviamente, é boa é. pro corpo. É. Ah, não tem dados. Mas é. é. Tem muita gente fazendo. Uhum. E muita gente não morrendo fazendo. É. Então, deduzo que é bom. Mas. Se o cara faz, fodeu. Então tem que, ter uma, tem que ter uma Pilates masculino, que tem que ser um outro nome. Vai nessa, que você vai entender. Algumas coisas tem que ser a mesma coisa, só que com outro nome para você falar, beleza. E o dá. primeiro que fizer vai ficar rico. Vai. É tipo Pilates masculino, você tem que falar O que, que é isso? É o. Sei lá, não sei qual nome. E é só Pilates, só que tem outro nome. E aí, e aí, a gente ganha dinheiro pra caralho dos malucos. É. Tudo barbudo, chegando lá, boladão, pá. Não, eu sou macho, tô fazendo. É, o que, que você tá fazendo? Eu tô fazendo aula de boladão. É, Pronto, é. é o Pilates masculino, é o Boladão. Já, já criou o um nome, é o Boladão. A maioria dos caras nem sabe o que é Pilates. Se ele falar que vai pra aula de boladão e fica pegando o um negócio, ele fala: é boladão, vou ficar boladão, vou ficar boladão. Ele faz. É um nome, mano. Entendeu? Aí a mulher Pô, fala: isso daí é Pilates. Isso. Não, é boladão. Porque tem uma parada diferente. É, a gente tem que combinar com as mulheres delas de não falar que aquilo ali é Pilates. É, elas não podem falar que isso é Pilates. <laughs> e elas têm que falar, sim, amor, é o boladão. Porque pelo menos o cara melhora a postura dele. E elas têm que deixar. É isso, essa é a estratégia da vida. Porque as mulheres são mais sábias, porque elas gente... sabem disso. Será, será que elas são mais sábias ou a gente que é mais otário mesmo? Os dois. A gente é bem otário. Muito, pra caralho. Muito. Você tinha os preconceitos burro no, no, no passado? Sim, sim porra. Ô, viado. Você cresceu com sim, isso. Sim, porra. Muito. Muito. Caipirinha de morango, não pode. É. saque tá louco? Passou também, né? Passou. Passou. Um pouco. Passou. Tem alguns caras que, que eles vão. Tem umas funções, às vezes kaipi eu acho. Caipivódica. É que chama? É, mas saquê é mais foda Caipirótica, caipirótica. Eu já fico assim, putz. Petit gato. Quem gosta é minhas filhas. Tudo bem, filha, criança, mulher. Eu chamava petigatu de petiga. Dava um ar mais. Queria um petiga. Entendeu? Porra, é um petiga atua. Petiga né? É. Pega mal. Queria o um bolo com sorvete, é melhor. Isso. Viu a porra do bolo com sorvete aí? Petiga tudo tu fica. Hum, vou ser zoado. E banana split. Um bato, chupa, uma rolaça. Queria uma banana split. Você não imagina Moacir, pedreiro, ter uma banana split? Então, cara, é, é. E é foda, o tem que cara, mudar os nomes. O cara tá lá no. Porque tem que mudar os nomes porque a gente tá perdendo muitas oportunidades. Porque é gostoso é. a banana split. Foda é o que vem junto. E a gente ter a masculinidade frágil foge a cabeça dos caras, velho. Mas a banana split é muito boa. Falta um branding, inclusive mudaram esse nome também, pra mudar banana. o banana split. O que é? O bananeira. Sei lá, alguma merda. O que, que é isso? Bananada, vai. Banana split já não. É a mesma banana, só que com sorvete. Entendeu o ponto. É muita merda que a gente tá falando. Não, faz todo sentido. Cara. Porra, vamos te mudar pô, os nomes. For, por exemplo, isso aqui é um Trudel. Isso é um nome. Trudel é alemão. O alemão ele pode ser. Pode, né? O é um inglês. O inglês ele enviado as coisas. Donuts, por exemplo. Donuts. Não é tanto, né? Acho que eu falei uma merda. Um barbecue. Já. Aí chupa meu pau, né? Barbecue, vou num barbecue. Para. Barbecue. Não dá. Beach tennis. Beach Soccer Beach Tênis é foda Beach, né? Puta, Beach, outro dia eu fui num, eu fui num... Beach Tênis é muito foda Eu não sei se era um bar, não sei que porra de lugar que era Era tipo um bar, tipo um café, tipo um restaurante, sei lá Que tinha uma parte ao ar livre E no meio do bagulho, mesas e tal E no meio uma quadra de Beach Volley Sim. E assim, no meio de São Paulo Sim. Aí, aí os caras jogando E eu, caralho, os caras tão jogando mesmo Beach vôlei. É isso aí é a praia nossa agora. No meio da tarde de uma terça-feira. Tava os malucos lá jogando. Eu fiquei, caralho. Daí você criticou eles? Não, eu fiquei olhando e falei, assim, nossa, a vida é muito tranquila desses caras. Irmão, você tá num podcast. Não, minha vida é muito tranquila também. Ah, tá. Que bom. Achei que você tava meio tipo, vou não, pegar não, meu não. caminhão e entregar a obra. Não, Achei que você não, tava não. nesse nível, assim, <laughs> não, não. saindo daqui, vou até saquarema, borra três. <laughs> não, eu tô bem tranquilo também. <laughs> Pô, pra caralho. Mas eu não sei se eu usaria meu tempo jogando beat. Volei. Você usaria seu tarde. tempo como? Cara, Você tem noção que esse me... tempo desse cara é o seguinte: ah. não é que ele saiu de Moema e foi até o Itaim. Ele só desceu e botou uma bermuda. Ele falou: caralho, eu tenho 25 minutos de. Sei lá. De natureza. Fudida da natureza, mas ela tá aqui no meu pé. Descendo um elevador. Eu entendo esse cara. Você entendeu? Tipo, é a forma do cara ter uma praia. É triste. Pra tá, caralho. Mas é a forma dele ter. Eu entendo esse cara que faz isso. Eu também entendo. Só que eu acho que para chegar nesse nível eu falo: caralho. Então, tu já se imaginou lá? Tu é esse cara? Aonde? Tu, tu é o cara que desce Não, é... nem funé. Odeio areia, chato. Você <laughs> tem que subir, fazer um relatório com o pé tudo cagado de areia. Não dá, chato. A tomar, tem que tomar um banho no escritório. É que eu já conversei com uns cara desse aí. É uns papos que não tem muito a ver comigo também, tá ligado? Então não é, é um mundo que eu não quero muito. Que tipo de papo que é? Ah, os caras ficam falando de porra, como ele é foda, como a vida, como tem dinheiro pra caralho. Ou você é, é assim... Será que todos os caras que faz beat eles não, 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 falam não, não, disso? Não, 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 É que os caras, tipo, tipo, eu já conversei com uns cara desse mundo aí. E, e tem uns que são maneiro. Eu não sou maneiro. Então nós então são todos. Não são você todos. pegou o um elevador errado. Mas é que aí. É, então, é, é um, eu, não sei, eu não quero participar. Tipo, eu não, eu não moraria em Alphaville, por exemplo. Eu também não. Tá ligado? É um lugar que eu não moraria em é Alphaville. É. Mas se bem, se bem que a gente cresceu meio na barra da Tijuca ali, né? A Alphaville é uma barra da Tijuca gigante, é. né? É. Só você que tem de... é praia. Você deve ter parentes, assim, meio da Barra da Tijuca não tem não teve não, não eu tive muito isso a barra da tijuca é o um lugar porque eu cresci no rio então a barra da tijuca era um lugar meio o um novo rico não eu conheço eu conheço os caras que foram a barra da tijuca foi isso O cara ficou ganhou dinheiro e ele achou que tava rico e foi para lá a barra da tijuca é, a é um pouco é que eu acho que é o é o rio dois inteiro né é é eu, eu, eu assim não é que eu não gosto de alfaville e também não é que eu não gosto das pessoas. Eu acho que tem uma coisa de Alfaville que me atrapalha, que é que a coisa da lo... é muito longe, é muito trânsito para chegar. Isso me lembra um pouco da Barra, do tipo, de Panema pra Barra, do centro pra Barra. Tudo é muito longe, isso me incomoda. Tudo que é muito longe do centro me... Não é isso que me, que me incomoda, não. puta que trânsito me... pra voltar, pra chegar, três horas pra puta. ter o trânsito de São Paulo, tem que passar por São Roque. Falar, Toma, me... Eu posso comer. estar enganado, inclusive. Mas, assim, a sensação que eu tenho... É que eu vou ter que ficar mantendo uma aparência de. Porque sim, hum. só tem uma razão pra ele morar lá. Era sinalizar que eu sou rico. Será? Isso é a única razão. Mas você acha que o cara não vai pra lá porque ele tá de saco cheio do trânsito daqui? Pô, mas ele vai encarar o trânsito pra ir pra lá. Não, mas por exemplo, o cara mora num condomínio lá. Então ele quer, por exemplo, ele quer acordar e. Se o cara trabalha em casa, eu entendo. Agora, se o cara trabalha no centro de São Paulo. Aí sim. Tá ligado? Mas o fim de semana ele tá lá, entendeu? Uai, caralho. Ele tem uma piscina e quer ficar é com a família. Ele não precisa morar lá. Agora você mexeu com a minha cabeça. É porque ele vai morar lá porque ele quer parecer rico às vezes, vai. Mas vai parecer pra quem? para sei lá, pros caras que estão ali. E por que, que você ganha com isso porque tem você, gente você... que gosta disso, cara. Pô, eu, tu não deu os caras no Instagram, falar. pô. Mas essa é a minha teoria de vida. Hum. É muito melhor você ser o cara mais rico da pista do que você ser o mais pobre do camarote. Pensa assim, você tá numa balada, você tem. Você tem um dinheiro. O Brasil é o mais pobre, ele é o mais rico da pista. Essa pista chama-se América do Sul. O Brasil é o mais rico dessa pista. Portugal é o mais pobre desse camarote. Portugal é um camarote. O mundo é um camarote. E Portugal tá assim, porra, não posso beber dois drinks. A Europa é um camarote, quer dizer. A Europa é um camarote e Portugal tá lá. Não tenho grana. E o Brasil tá aqui, tu Tem dinheiro para cara Aqui. Brasil lá no camarote, ele nem olha pro camarote, mas ele come todo mundo aqui. Portugal lá tá, porra, velho. A Alemanha é foda. Prefiro ser o pica da pista. É, mas não é todo mundo pensa assim, né? Tem os você que entendeu gosta... minha, a minha analogia? Porque você vai pra um camarote, irmão. Se você não tiver muita grana, tu é nada lá. Porque os caras do camarote é um outro nível. E aí você é o primeiro desse nível. Vai ter que passar por vários níveis. Esse cara aqui é foda, você é o um merda ali. Pista, tu é o um fodão. Tu vai, porra, e aí, galera? Mas um eu foda. acho isso também, pô. Eu também eu gosto mais dessa ideia aí. É, a ideia de tentar parecer uma parada é pior, eu acho. Simplesmente porque você não é aquilo, pô. Então, é, é, parece um erro, desde o começo. Eu, eu tava falando uma... Eu tava escrevendo um texto sobre isso, que é... Todo mundo fala do novo rico, né? Ah. O novo rico é uma parada. O Brasil tem um problema com o novo rico. Mas ninguém fala do novo pobre. O novo pobre é foda. Como é que é o Novo Pobre? Novo Pobre é o cara que comprou uma BMW em 2004 e tá com ela até hoje. Sabe assim? E aí você compra, sei lá, um Nissan Kicks e ele dá ranha. <laughs> Porque ele, sabe? E o Novo Pobre e o Novo Rico, eles moram no mesmo, mesmo condomínio. Só que o, o Novo Rico, ele fala gírias. O Novo Pobre odeia gírias. É, é, é isso. Vou, vou te falar exatamente o que é o Novo Pobre e o Novo Rico. O Novo Pobre... O novo rico é o cara que compra um apartamento para fazer um Airbnb. Tá. O novo pobre, ele usa o próprio apartamento. Porque deu merda em algum momento na vida dele. Tá. E ele usa o apartamento. Isso já aconteceu de você ir num apartamento? Às e vezes é cara. O cara meio que morava ali puta, até ontem. Puta, eu fico mal nesse apartamento, é. mano. Eu fico mal. Eu, eu acho eu... que não. Às vezes muito... eu entro num apartamento e falo assim, puta, apartamento foda. Mas você olha pra decoração e fala, porra, falido em 2004. Você não tem isso? Você olha aqui um filtro de barro, aí você olha um hack de CD, tu fala, porra, abriu uma blockbuster. Se fudeu. Hum, caralho, eu tô aqui. Aí às vezes eu tô, sei lá, você tá comendo a sua esposa. Ah. Você tá trepando. Aí você olha para trás, você é a fotografia da família, te olhando, assim, quase como... Não goza no sofá. Sabe assim? Por favor, eu volto terça. Não goza aí, não, mano. Minha, fa... Minha vida continua Você nunca pegou os Airbnb assim? Eu acho que não, cara o senhor Felizmente Você olha e fala Caralho, tá a família inteira aqui Eles só deixaram a casa com a gente E eles estão putos Porque não era o sonho deles Não era Aquela privada Que tá ali há 40 anos Ela nunca viu tanto cu novo Ela falando Do nada O que que tá acontecendo É uma privada que só recebia três cu Do nada tem uma galera a Galera Êê! Gritando, puta, não era pra aquilo. Aquela configuração. Esse cara é o novo pobre. Eu entendi, faz todo sentido. Você entendeu esse ponto? Entendi, entendi. É entendi. isso. Então, sei lá. Não sei que qual é a conclusão disso. Sigam o meu canal, sei. Tem mensagem pra nós, gente Bom, mas antes disso, cara, deixa eu dar. Deixa eu dar mais um presentinho aqui, ó. Tu já Caralho, é, é, a gente tá há quanto tempo aqui? Duas horas, quase três horas, não é isso? Fui chamar. Mano, fala, eu cheguei para minha prima e falei: "Prima, vamos lá no flow e depois a gente vai jantar". Ela claro, mal. Rolou isso? Rolou. Puta São 11 horas chupar. e eu comi dois bagulho desse e ela tá e ela aqui. Ela não comeu nenhum porque Nada. ela achou que ia jantar. Nada. É. Nada. Eu vou sair daqui, é uma hora para voltar e ela me odeia. E eu falei de chupa pau de <laughs> robô. Bom, você pode acalmá-la com um hidromel. Pronto, aí seu jantar, amor. Vai, é. pega aí. É. Philip Med. Fala, galera. <laughs> Obrigado. Obrigado pelo, pelo, pelo... Então, tu sabe o que é isso aí? Sei, é hidromel. É. E o hidromel... É isso? É hidromel, é hidromel. Vocês riram tipo assim, que ignorância do Meirelles. Não, não. É um pouco, porque... <laughs> o hidromel é como se fosse um vinho, só que em vez de usar... A uva no processo de fermentação uso mel. E aí dá origem ao é hidromel. por e esses aí eles fizeram uma boa escolha para você. Tem dois aí sensacionais. E você, que tá, e você que tá assistindo, você pode experimentar também entrando em filipmid.com.br. E meu irmão, tá rolando o mês do consumidor, o que quer dizer que você tem umas benesses aí lá no site do Felipe Mid. Que é, por exemplo, ó, tem um desconto progressivo significa que quanto mais você compra, você, pode, você vai acumulando desconto e pode chegar até 30% de desconto, sem contar os pontos em dobro no programa de fidelidade deles lá, que é o é, Mid Fidelidade, é, que tem, bom, tá rolando pontos em dobro e te ajuda a, a comprar mais coisa também. E os kits exclusivos com descontos que nunca foram vistos antes, tá? São os kits que é a primeira vez que eles surgem lá no site e com desconto aí para homenagear o consumidor no meio do consumidor. Demorou? Então, vai lá conhecer philipemid.com.br. O QR Code está aqui, o link está na descrição. Desconto para caralho se eu fosse tu lá. E é muito importante, para você beber e para comprar bebida alcoólica, você precisa ser maior, ser maior de 18 anos, tá bom? É isso. Agora deixa eu abrir aqui as mensagens. Eu preciso falar uma, uma agenda. Vai, fala aí tua agenda. Não, vou falar depois da pergunta. Se fazer uma pergunta polêmica, eu jogo a agenda. Porque ah, vai virar corte. Tá bom, tá bom. Não sou burro. Vamos ver se vem alguma polêmica. O João João Sabino mandou. Salve, salve, família. Pergunta pro Bolos aí qual o plano dele para acabar com a Cracolândia se ele ganhar. Ah, você acha que é uma merda? <laughs> para mim é uma merda eu parecer com o Bolos. Pensa que, que toda vez que eu escovo o dente, eu falo... Ele invadiu. <laughs> Todo dia eu escovo dente e falo, caralho, é ele. Não. Eu pareço muito, cara. E, e, e eu queria mandar um abraço pra ele. Você já conversou com ele, né? Já, mas ele tirou os episódios. Jura? Uhum. Pô, ele parecia ser tão gente boa. É. Não foi? Ah. Ah, não, bolão. <laughs> Posso falar? Eu vou colocar de volta. Tá bom. <laughs> Esse é o meu processo para resolver aquela colândia. Ó, oh, o Sapiens Cast. Calma, tipo. só falar um negócio ah. sobre essa Caracolândia. Ah. Tem um episódio que eu fiz no meu canal que é maravilhoso. Que eu fui na passeata do Boulos, me passando por ele. Ah. Você chegou a ver isso? Não. Pô, isso é maravilhoso. Vai no meu canal, você vai encontrar. Não sei como é que tá o nome do vídeo. Maurício Merelles Boulos, sei lá. Deve achar. E eu fui, antes dele chegar, eu fui antes, sei lá. A, a passeata dele era 8h30 da manhã, eu cheguei às 7 h e eu respondi todas as perguntas das pessoas. E eles faziam perguntas assim: Como é que você vai resolver a Caracolândia? Eu falava, caralho, eu vou fazer um sambódromo, vou falar umas merdas. galera... parabéns! Eu falei, é isso aí. Tem várias essas daí. E uma hora ele entra o Boulos, ele me vê, e aí ele finge que ele é o Maurício Meirelles e faz pergunta para mim. Ele foi ligeiro pra caralho. Mas é muito bom, cara. A galera acreditou pra caralho, assim, Mas foi me bem, gostei mesmo. Foi bem legal Valeu. esse vídeo. O Sapien's Cast mandou: Qual a sua visão da cena dos Comedy Clubs no Brasil? E a opinião de que hoje os comediantes novos que ainda não lotam show só viajam com o produtor. Nossa, ele deve falando de alguma coisa específica aqui que eu não sei do que é. Bom, antes disso, com a visão que eu tenho da cena da comédia brasileira... Deixa eu falar logo, minha gente, não vai ficar maluquice. Vai que isso aqui vira corte. Eu vou estar... Então, tem o Achismo TV que eu falei, o Webbullying viajando pelo Brasil até dezembro. ok Até o final do ano tem o Webbullying. São Paulo no Shopping Eldorado todo sábado, 10h30. Campinas às 5 né, todo sábado. E minha Eurotour, você que é de fora, final de maio, Portugal, Luxemburgo, Estocolmo, Dublin, Londres e Bruxelas. E tem ingresso já esgotando. Então, garante aí você. eu tenho, Tem muita gente que assiste, escuta a gente lá minha de mãe fora. e o pai do Jean, por exemplo, que vão te pedir ingresso. Da onde que eles estão? Estão no Algarve, em Portugal. Algarve, ah, então ganho o ingresso. Pronto, ganhei ingresso, <laughs> para estar no Algarve. Mas o ingresso de Dublin. tá não, Fazer não. eles irem até Dublin. É tudo perto, vai um trem, pega um carro, bate. Isso. Enfim, o que, que eu acho da cena da comédia brasileira? Eu acho uma os comedy clubs, né? Eu acho muito foda. Uh... Aprecio muito porque o comedy club ele acaba sendo uma reserva nossa, uma galera. É, é, é... O comedy club ele depende da comédia, né? O teatro não. O Teatro uhum. depende de arte em geral. Uhum. E o comedy club ele quanto mais abre um comedy club é mais um espaço para os meus colegas estarem executando a sua arte. Então, para mim, o Comedy Club é maravilhoso. Eu sempre tô em conversa assim, com o Comedy Club. Já fiz muito Comedy Club sem precisar fazer no sentido de... Porra, eu vou lá para divulgar... Eu vou numa cidade, por exemplo. Aí a cidade, eu poderia fazer um teatro. Eu faço, às vezes, um Comedy Club para dar uma moral. Tem muito que eu quero fazer ainda. Muitos eu ainda não fiz, mas... Eu sou super a favor de cada vez mais comedy clubs e cada vez mais comedy clubs com liberdade de poder executar o trabalho que eles quiserem executar. Sobre a cena da comédia... Qual, não, a, ele fala aqui, ó. É, qual a tua opinião de que hoje os comediantes novos que ainda não lotam o show só viajam com o produtor? Eu não sei o que isso quer dizer. Eu não entendi essa ah, pergunta. Tá bom, bom. Só viajam com o produtor? Tipo, não aceita ir sozinho. Ah, tem, tem outra pessoa. Ah, é ah, um cara tá. que... Cara, assim... É difícil essa resposta porque eu não sei qual é o caso ou o que, que tá acontecendo, mas puta se faz parte do rider do cara o cara precisa de alguém você não sabe qual que é o motivo do cara precisar de alguém você não sabe às vezes o cara ele é mongolão ele precisa de alguém para ajudar ele ou o cara o comediante ele precisa de alguém porque ele é muito passado a perna ou esse uhum. cara precisa de alguém porque sei lá ele tá triste com depressão ele precisa viajar com alguém Aí vai do combinado, cara. Vai ter shows aqui, de tal, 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 tal. Cara, só posso ir se levar meu produtor. Tá bom, então não quero. Acabou. Essa é a liberdade do cara e do outro. Não sou contra. Eu não sei quais são os motivos do cara. Bom. É isso? Acabou? Você fez um olhar pra mim. Ah, ele tá engolindo. Coisas que a inteligência artificial também não faz. Engolir. Ela cospe. <laughs> Maia Matheus mandou aqui, ó. Iguin, assisti hoje você no Jogo dos Pontinhos. Parece que você tava bem desconfortável. O que rolou? Rolou que você tava de bermuda e chinelo. Ah, e a Patrícia te roubou na última pergunta. KKKKK. Tava desconfortável. Não é desconfortável a palavra. Responde essa que eu vou mijar. Tá, ah, boa. É que, na real, eu. eu já tô... Eu já pensei bastante sobre isso, tá ligado? E já, já cheguei a uma conclusão uh, positiva, eu acho. Mas a verdade é que eu, quando eu tô num lugar assim, eu fico, eu fico um pouco desconfortável mesmo, porque eu entro numa pira. Caralho, o que eu tô fazendo aqui? Essa, só isso, na verdade. Não tem muita é, bolação com estar em algum lugar. É só minha cabeça enchendo meu saco. Nada demais. O que, que que foi? O que foi? Ah, pra isso aí eu caguei. Os caras riquem que eu tô de chinelo, eu caguei máximo. Especialmente porque eu pergunto antes toda vez. Eu posso ir de chinelo? Eu, eu, Os caras falam pode. Tipo, ah, é, pé, já falou chinelo, acertou na hora o bagulho. Eu... Puta, vou falar uma parada então. Não, não vou não. Deixa quieto. É. O Afik mandou aqui. Não, eu, eu vou ter que esperar o Maurício. Pô. Enquanto isso, eu vou falando aqui de bonecos pão pau. Vai comprar um? Eu compraria um aqui? Né? De chupar o pau do boneco? Não. Caralho! <laughs> Deve ter o inverso? Uma a tabaca eletrônica. Deve ter mesmo. No Japão, no Japão tem. Ó, ah. o Afik mandou aqui, ó. Boa noite, Igor e Maurício. Boa Rec noite. Recentemente, um dos meus passatempos favoritos tem sido ouvir o bullying com a geração Z. Pô, que legal. Simplesmente sensacional. Simplesmente sensacional. Uma pergunta sincera para ambos. Existe alguma esperança no Brasil com essa nova geração TikToker? Existe algum projeto do Flow para isso? Caralho, projeto do Flow para quê? Para alterar a cultura, alterar o DNA de da, jovens das redes que nascem, sociais? né? Existe um projeto do Flow para isso? Não. Não, então não. Basicamente a gente tá, a gente, bom, o nosso ponto é a gente vê o TikTok, entende que ele é uma ferramenta que viraliza coisa para caralho, não sei o quê. E Bom, se dá para dizer que a gente faz alguma coisa nesse sentido, é o conteúdo que a gente põe lá. É de verdade. É, tem... Puta, tem conteúdo, é foda, né? Que eu tô falando que os outros é tudo uma merda. Não é isso que eu tô dizendo. É isso que você tá dizendo. Não é. é esse eu é um o corte. Fala, galera do TikTok. É, bom, você não vai me encontrar dançando no TikTok. Tá bom. Só se você for num vídeo muito específico. <laughs> eu, go eu gosto... O TikTok era uma das paradas que eu tinha preconceito e depois eu olhei e falei, mano, é legal pra caralho o TikTok. Se é porque... Você sabe utilizar isso daqui Exato, ele é muito legal. No, quando descobri Exato, quando descobri TikTok, ele, eu achava que era uma parada e, e, e é outra. Aí tu fica caralho. Eu achava que só tinha dancinha. Não. até uma porrada, tem, tem, tem gente experimentando cravo também. Sim. Né? Mas eu, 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 eu falo isso numa piada, né? Que eu falo assim: o grande problema do TikTok é, é o velho. Porque o velho não entende que o TikTok é uma rede social que. Vai de acordo com aquilo que você gosta. O que você gosta, o TikTok entende. Aí uns velhos falam, pô, rodeio o TikTok, só tem viado dançando. Você fala, <laughs> hum... Seu Ulisses, se expôs. 70 anos andando numa linha, agora eu entendi. Sabe assim? Porque é sobre o que você gosta, velho. Se você acha o conteúdo uma merda, é porque você talvez é uma merda. É isso. Ele te dá aquilo que você gosta. É isso. Ele é a lupinha do Instagram também. Vai na do no Instagram que você vai entender se seu marido tá te traindo, se a sua mulher tá fazendo merda. Enfim, dê a minha é só maromba. No meu só tem maromba. E no fake que você criou para ver gostosa? Porra, dá mó trabalho ter um fake. Tá? É verdade. Dá mó trabalho ter um fake. aqui, ó. ó, por exemplo, aí. Se ban. tá ligado? Caralho, você começou a malhar só para poder ver cara de sunga. Você parou para pensar nisso? Pior você inventou é toda essa história do Cariani para poder você hum. tá malhando direto? Esse assim? é o MC Daniel no bagulho, ó. Cara. Você é. tá malhando direto? Hoje eu fui, por exemplo. Você perdeu quantos quilos já? A pergunta não é essa. A pergunta é quanto você perdeu de medida? Quanto você perdeu de medida? Bastante. Tipo, no barriga, acho que foi uns 10 centímetros. E pau. O pau, pau parece que aumenta. Eu, eu, pera... a, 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 a sensação visual é essa. Mas eu tô, faz... eu tô fazendo pesado mesmo, assim. não tipo, é Pra assim... aumentar o pau? Não. Chega um momento da nossa vida que não adianta, cara, não adianta. Você não vai emagrecer tanto quanto você mereceria. <risos> emagrecer. <risos> e aí você tem que saber lidar com isso. Eu não vou ter o corpo do Caio Castro, não vai ter. Não esquece, não é, você não tá malhando mais por isso, tá malhando meio que para se desafiar em alguma outra coisa. eu tô malhando porque eu não quero, eu quero morrer com mais qualidade, com mais seis meizinhos ali, né? Tipo, eu queria conseguir andar Sim. Até morrer. Aí você faz com o personal? Cara, a gente tá. Bom, a gente. Ultimamente a gente tem ido sozinho, eu e o Jean. Aí um ajuda o outro, tá ligado? Porque a gente já. A gente A gente tava treinando num CT. Sim. Com, com o Cariano e com o Júlio. E, e agora eles estão meio longe de nós. Ah, entendi. Aí, aí um ajuda o outro, tá? É. Aí a gente se ajuda aqui. Boa. Mas. Bom, e tu? Treina com. com... Eu, tenho, eu faço questão de ter o um personal porque. E o meu personal ele, ele mora longe. para eu me sentir. É uma estratégia. Tipo, tu não consegue cancelar, é mó bronca cancelar. Sacou? Uhum. Eu, eu faço questão que o meu pessoal venha de longe, sete da manhã, toca o interfone e eu falo, caralho, mano, ele veio da puta que pariu, uhum. eu vou ter que ir. E aí eu também não pago ele muito bem pra ele não vir para perto. <laughs> Ficar longe. Se ele começar a ganhar muito, ele começa a morar perto, eu não vou querer mais você. Caralho. Eu não vou me sentir culpado. Você tá Entendi. aqui perto. É, Você, se tu não você vai se perder tem... mais dinheiro. O Eduardo mandou aqui, ó. Salve Igor e Maurício, Para incorporar a discussão da inteligência artificial. Por um <laughs> milhão, vocês cederiam sua imagem para IA fazer um pornô gay? Aí, um eu já falei, mas eu, eu falei atrás. É, não, Você né? vê, essa pergunta foi feita na pré-discussão. Um milhão de dólares? Não? Não, cara, não dá. Não dá. Porque se depois acaba e. Eu não sei o que vai acontecer no mundo. Vamos brincar de ansiedade. Tá. Inteligência artificial tá bombando, todo mundo tá usando. Vendi por um milhão. Chega agora, o mundo agora não pode mais usar inteligência artificial. Vai chegar uma nova geração que vai achar que de fato eu fiz. Aí é perigoso. Melhor não. Melhor não. Um milhão de dólares? Não sei, cara. Quero não. Tá certo. Se for eu euros. É. Euros, aí pensa. Não sei. Dólares. Não sei. Você faria? Se for euro. Mas sabe não. alguma parada? A galera começando a fazer umas perguntas. Porque um milhão de dólares para esse cara é muito dinheiro ainda é muito dinheiro uhum. mas não o suficiente para eu fazer isso uhum. você concorda para mim por 10 milhões eu faço cadê se fosse e se fosse você mesmo lá um milhão pago né 6 mil tá beleza Com seis mil eu faço <laughs> Com sentido obrigado por vir aí cara Imagina, obrigado velho. pelo eu teu tempo ter... eu não sei se rendeu hoje eu não tinha nada para falar Todo dia tu entra nessa de rendeu ou não rendeu, cara. Não é. é sobre isso, pô. Não é sobre, não é sobre isso. Eu tô, tá tô cancendo, então pô. tira esse vídeo do ar. Se pô, você é vai isso, mandar o bolo. Vamos lá, tira esse vídeo do ar! <laughs> Vou mandar o um bolo. Se não é sobre isso, tira esse vídeo. É só pra quem curtiu o momento. Não, não, não. É pra gente trocar uma ideia. Não, é verdade, isso é verdade. Igor, eu gosto pra pô, caralho tu é de moço, você. Caralho, de ficar me esculachando, mano. Não, não. Chamei na maior boa vontade, porque eu gosto de tudo. Tá eu vendo? gosto pra caralho. Eu tava caralho falando de você. com os moleque, caralho, eu gosto do Maurício de graça. Mas agora chega aqui tu faz isso comigo, pô. Pô irmão, fiz você ganhar dinheiro com inteligência artificial e boquete. <laughs> Te trouxe uma visão maravilhosa. Cara, acho que essa parte é a pior parte para divulgar. Eu devia ter divulgado antes, né? Caguei toda a estratégia, né? Mandei mal? Não, mas tudo bem, ó. Galera, pega só esse corte. Eu Roto, Eu quero que esse corte bombe. Fala fa... um absurdo. Eu preciso falar. Caralho, calma, me ajuda. Eu preciso pensar num absurdo para viralizar esse corte. Tem a ver com Lula ou com Bolsonaro? Era bom. Eu vou vir de deputado federal ano que vem com o Bolsonaro e. e... Não, às vezes não vai ser bom. Peraí, deixa eu me dar. Não. Não, não corte bom. Pense em cortes bom para virar. Você vai ser o ministro da cultura do Bolsonaro. Calma. Luísa Sonza. Ah, aí, ah Luísa Sonza. Xamuel. Atrapalha, Luiza Sonza atrapalha. Essa, pala essa palavra atrapalha. Chico Quando você fala Chico Moed igual o Chico Mendes? Sou fã. Davi do Beb... Ah, Davi do BBB. Tá rendendo? É bom? O que, que eu posso falar do Davi do BBB? Ah, o Davi do BBB vacilou. Aí a gente vai pegar os caras que não gosta dele e dos caras que gosta dele. Tá. Então, é. Pô, essa... esse papo do Davi do BBB é foda, né? O negócio que eu falei da. Tudo que ele tem é de um ensinamento meu. Tá. Eu encontrei ele há cinco anos atrás. É... Eu preciso só falar da minha Eurotour. Tá. Eu vou estar no final de maio. Portugal, Luxemburgo, Estocolmo, Dublin, Londres e Bruxelas. O Abi ele viaja até o final do ano, né? E Campinas todo sábado às 5 da tarde. Como eu tava falando, negócio do Davi, né? Cara, eu, é peguei, foda um, isso aí, cara. eu peguei um Uber com ele. Hum. Isso, eu lembro dele motorista, foi em Salvador. Tá. Ele fazia toda essa parte ali de, de show de comediante e tal. Ele, ele então ele trabalhava só no transporte de comediante? Não só, tá. mas também. Tá. E é tudo fake o que esse cara é hoje. Porque ele é um cara que já estava desde aquele período falando assim: eu vou entrar no BBB porque eu tenho contratos milionários para conseguir isso. Então tudo que ele fez, ele já estava planejado de fazer. Então todo mundo olha para esse cara e fala: ah, ele é humilde, esse cara é simples. Ele já estava, porque tudo é um jogo de mentiras. A televisão engana as pessoas. O Davi já estava preparado para esse jogo. Ele momento. é o um enviado da BlackRock. Aí eu não posso falar mais nada. E eu prefiro me manter assim em silêncio. Tá bom. Mas o Davi é um infiltrado de sistemas obtusos para conseguir coisas que ninguém imagina. Entendi. Isso eu posso falar. Luiz Assonza. Valeu, família. Segue o Maurício, tá tudo aqui embaixo. E entra no Discord, está na descrição. A gente se vê semana que vem. Beijo, tchau.